Muito boa noite a todos os nossos amigos que acompanham o Supersônico Podcast. Estamos aqui ao vivo, nessa noite de segunda-feira, chuvosa em São Paulo. Hoje, com um convidado muito bacana, muito interessante. O pessoal ficou super curioso para ver a entrevista dele, o um dia inteiro recebi mensagens. Ele é jornalista natural de Belém do Pará e já passou pelas revistas Veja Época, jornais Correio Brasilense, Folha de São Paulo e atualmente está no Jornal Globo. Ele, pela, pela editora abriu, passou por revistas super interessantes e veja Já acumula 25 anos de profissão E sempre exerceu função de repórter durante esses 25 anos ao longo da carreira já ganhou três prêmios ESSO de reportagem E um prêmio Embratel de jornalismo Estamos aqui com Ulisses Campbell Assim é a pronúncia? Campbell? Isso, vai, na verdade varia de acordo com a língua, né? Aqui no Brasil é Campbell Campbell, é bonito, é bonito nos Estados Unidos é Campbell já engole o já vou, é, vou engolindo as letras mudas Os Estados Unidos é mais bonito né é. tipo, Não, Hamilton que... é Hamilton né <laughs> Hamilton, Hamilton Richard fica é. chique é. eu prefiro a, a pronúncia brasileira que aliás é que a gente que eu me acostumei né e hoje a gente tá aqui para falar né uhum. da, dos livros que ele lançou que estão fazendo bastante barulho bastante sucesso Quero agradecer a sua presença, viu Ulisses? Nossa, obrigado por ter aceitado o convite. convite. Muito obrigado. Imagina, é, um... é uma honra estar aqui com vocês. E aí, como é que você começou como jornalista? Sempre foi o sonho de criança? Cara, eu nunca pensei em ser... Mentira, eu pensei em ser médico veterinário. Eu cursei um ano, mas eu abandonei. O que eu fazia simultaneamente com o jornalismo. Então, é... quando eu estava no segundo grau, eu já era envolvido com jornaizinho, sabe? Jornal de escola. Isso aí. Então, ali eu, eu desenvolvi um desejo de ser jornalista. E eu comecei como repórter bem novinho, tipo, 20 anos. Já estava contratado no, no jornal A Província do Pará, lá em Belém, e na função de repórter. E sabe uma coisa curiosa que eu lembrei agora? Eu consegui meu primeiro emprego Base em muita insistência, porque eu estagiava no jornal O Liberal, que é o maior jornal da região norte, e está até completando agora 75 anos. Um jornal bem consolidado. em Belém. Em Belém. Só que eu não gostava do trabalho de estágio que eu fazia lá, que era basicamente um trabalho de fazer recorte de jornal. Eu ficava vendo as. É, por exemplo, saía no jornal assim. Ah, no dia 30 o governo vacinar tal convênio, então tinha que recortar isso para pôr na agenda. Olha, dia 30 tem isso aqui para cobrir. E eu, não, eu não, não gostava desse tipo de trabalho. Só que, como a província do Pará era perto da redação do jornal, ali no centro de Belém, aí eu saía no final do estágio, tipo duas da tarde, e ia lá na redação da província do Pará perguntar se tinha vaga. Para tipo, repórter, Não, não tem vaga. A perguntava: tá, que curso? Que ano? Do...? Qual semestre? Tá? Então no segundo, não, não tem vaga, dizer que não tinha vaga. Só que todo dia eu ia lá, tanto que o chefe de reportagem já me conhecia, né? era, era o era o Melo na época, que era um jornalista bem conhecido. Daí, de tanto eu ir lá, de tanto eu ir lá, ia todo dia praticamente, teve um dia que eu cheguei lá, tem vaga, não, não tem vaga, eu já estava indo embora e falou: não, não, vem aqui. Que tinha faltado um repórter que tinha, e ele tinha que fazer uma matéria naquele momento que era um navio que tinha atracado lá no porto de Belém, trazendo uns equipamentos médicos para Santa Casa de Misericórdia. Era um, uns equipamentos que era uma doação internacional e o navio não podia desembarcar os equipamentos por conta de problemas fiscais. Não veio documentos atestando que era uma doação e tipo, era um era um equipamento assim muito necessário para o hospital assim a salvar vidas. Então a matéria era essa tipo a burocracia é, impedindo que a Santa Casa recebesse Acho que eram quatro equipamentos E tipo assim, o navio tava O, o porto era praticamente do lado Da redação do jornal porque Era só atravessar dois quadras Assim Daí o cara foi muito Na sorte Assim Tanto que aí eu fui lá, fiz a matéria Eles gostaram da matéria E eles nem demitiram esse repórter Eu acho que eles transferiram para outro turno E eu peguei a vaga dele Deu sorte de, de ele Sim. ter faltado e você ter Sim. pego essa matéria para fazer. É, e o mais curioso é que aí eu fiquei fazendo matérias que repercutiam. Aliás, foi na província que eu ganhei os prêmios ESO. Três, assim, um seguido do outro, praticamente. Eu ganhei o primeiro ESO com uma matéria sobre prostituição, que, por coincidência, o livro sobre Elise Matsunaga fala de prostituição. Era o submundo da prostituição, era uma série de reportagens. Depois. Eu ganhei um prêmio Esso sobre mostrando quem eram os falsos sem terra que atuavam no MST, que era no calor do massacre de Olorado dos Carajás. E depois eu ganhei um outro prêmio Esso com uma matéria sobre crianças que que eram mutiladas em carvoarias no sul do Pará. Aí o Liberal, que era o jornal concorrente, acabou me convidando para trabalhar lá, que eu acabei depois, depois de uns 4, 5 anos. Voltando para o jornal onde eu estagiava recortando papel, mas aí eu já voltei praticamente como repórter especial. Voltou melhor, né? Voltei melhor. É. <laughs> Precisei dar. Tem uma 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 jornalista do Estadão que ela tá até na TV Globo agora, que eu lembro direitinho que ela ela foi dar uma palestra lá na universidade. E ela contava a, a carreira dela Tal como tinha sido E ela falava isso Que quando ela tava no jornal Porque jornal paga Sempre pagou melhor para o repórter Do que pra TV, por incrível que pareça Mas Achei que era o contrário Não, isso recebe mais Tipo, o repórter que fala o repórter local Sim. né? Não tô falando das estrelas da TV Globo ah, tá. Dos repórteres local, que cobre a praça Sim. Então, por exemplo é, Lá em Belém, a filiada da Globo É a TV Liberal na minha época, que eu também não sei como está hoje, estou falando coisas de 20 anos atrás. Nessa época, nós do jornal Impresso ganhávamos mais de quem aparecia no vídeo. Que legal. E essa, essa, essa jornalista, ela contou que ela trabalhava no Estadão, que ela ganhava muito bem, mas ela recebeu um convite para ir para a TV Globo. Nem era para ela ela já era estava num, num patamar da carreira que não era para ser repórter era uma posição de comando na, na redação só que o salário era inferior então ela diz isso eu precisei dar dois passos para trás que eu, depois ela virou uma puta executiva ganhando muito mais do que ela ganhava no jornal mas foi o que aconteceu comigo eu tive que o, o meu salário de repórter inicial na província era menor do que o meu estágio no jornal liberal porque ah, o né? jornal Liberal era uma empresa grande, era uma empresa consolidada. Ela era de uma, ela tinha um jornal, uma TV, tem ainda, né, um jornal, o Grupo Liberal tem um jornal, um rádio, uma TV e a TV Liberal que é filiada da TV Globo. E a Província do Pará era um jornal do Diários Associados que até faliu, para ter uma ideia. Você chama Belém do Pará de província, é ainda é chamado assim, ou é... Não era o nome do jornal, a Província, a província do Pará, do Pará é, era o jornal, era não, a Província não, do Pará. Está, que é, um, é considerado um dos jornais mais antigos do Brasil por isso que tinha esse nome era da época que Belém era uma província sim que é gigante Belém né estive lá algumas vezes é incrível não como... é incrível Belém é só o nome do jornal mas o nome do uhum. jornal não fazia não tinha nada a ver com a característica da cidade A cidade sim. já era uma metrópole uma já referência era à... sim lá atrás. antiga né? é. e aí daí só cresceu. aí você veio para São Paulo depois de um tempo né? não aí eu fui para Brasília que quando eu escrevia no, na província do Pará a província do Paraná do Diários Associados, e o Diários Associados tinha jornal no Brasil todo. Tinha, tinha jornal no Nordeste, no Rio. Em Brasília era o Correio Brasiliense, que é o maior jornal da região centro-oeste. É, Correio é gigante. Então, quando eu trabalhava na província, que era do mesmo grupo do Correio, tinha uma agência que se chamava Agência Meridional, em que todos os jornais compartilhavam matérias. Por exemplo, uma matéria importante que o Jornal do Comércio publicou. A província do Pará podia publicar porque estava nessa agência. Como as matérias que eu fazia na província eram matérias importantes e repercutiam, eles colocavam na agência meridional e o Correio começou a publicar. De tanto eles publicarem matéria minha, um editor do Correio me ligou. Falou: olha, a gente. Não, na verdade, assim, aí as minhas matérias saíam na meridional. Quando eu fui saí da província, que eu fui para o liberal, aí as minhas matérias desapareceram dessa meridional. Porque o, o Liberal, eu já estava escrevendo no Liberal, hum. e o Liberal não, não tinha agência. Aí eles sentiram falta das minhas matérias, que eram muito publicadas no Correio Brasiliense, e o editor me procurou, ai, quantas matérias sumiram daqui? Eu falei, é que eu não trabalho mais na província. Eu trabalho agora no Jornal o Liberal. Aí ele falou, sério e tal, olha, é, quando tiver uma vaga aqui, eu posso te ligar? Eu falei, pode. Deu seis meses e me ligou. Primeiro de me ligar, olha, tem uma vaga assim, assim assado, te interessa? Era uma vaga para trabalhar numa editoria que chamava Últimas, que entrava às seis da tarde e ficava até o jornal fechar. As últimas notícias do dia. É, aí, cara, eu falei: não, tipo, isso aí não me interessa, porque isso é menos, apesar de ser um puta jornal, mas eu achava que era menos do que eu fazia no Liberal, que eu fazia no Liberal matérias importantes. Aí eu falei: olha, essa não me interessa. Ele era um editor executivo, Renato Ferraz. Ele nem tá mais lá no jornal. Aí o Renato depois me ligou, passou mais três meses, ele me ligou. Olha, agora tem uma vaga boa, assim, assim, para trabalhar numa editoria que chamava SEC, que é Saúde, Educação e Ciência, que era, trabalhava de dia, pelo menos. Eu falei, cara, aí me interessa, salário bom, e fui. Aí eu fiquei no Correio Brasiliense de 2000 até 2008. Um bom tempo. É, aí 2008 eu fui para. passei um tempo na Super Interessante. Aí, como eu estava no grupo Abril, eles montaram a Veja Brasília. Aí eu voltei para Brasília. Na verdade, eu fiquei no Correio Brasilense de 2000 a 2010, porque de 2008 eu vim para trabalhar na sucursal do Correio em São Paulo. Então eu fiquei dois anos aqui pela sucursal. Quando a sucursal fechou, eu fiquei para Super Interessante. Na Super Interessante, aí a, o grupo Abril ia montar a Veja Brasília, que equivale a Virginia aqui em São Paulo, e eles procuraram dentro do grupo Abril jornalistas que tiver, tivessem morado em Brasília e que estavam ligados ainda a, a editoria aqui em São Paulo. Aí, eles, nesse canal, eu fui para lá na Veja Brasília, passei dois anos lá, até 2012. Bacana. Voltei daqui para lá e depois voltei para a Vejona aqui para Veja. Enfim, eu sou bem rodado, né? <laughs> que bom, te deu bagagem para escrever os livros que a gente. Sim, aí da, tá veja, vendo aqui. São, da Vejona, eu fui para revista Época. Na revista Época, eu, agora eu escrevo é, para o Jornal Globo. Muito bacana. Ulisses, tira uma dúvida para mim. Qual foi o primeiro livro que você escreveu? Por quê? E uma curiosidade que eu tenho: dá dinheiro escrever livro? Cara, o primeiro livro que eu escrevi, eu só tenho dois livros publicados. Certo. Tipo, eu não sou. É, um não, Paulo Coelho. o Paulo Coelho <laughs> tem um catálogo muito grande. Agatha já tá é, eu, eu escrevi dois livros, tô escrevendo o terceiro, que é uma trilogia, Mulheres Assassinas. Certo. Que, inclusive, quem quiser saber desses livros tem o Instagram Mulheres Assassinas, que tem um negócio bomba lá. Tem bastante informação no seu Instagram? Tem, tem muita. Nesse Mulheres Assassinas. No meu Instagram. Eu digo do Mulheres. Sim. Eu tenho muitos seguidores no, no, no meu Instagram, mas eu não sei nem por que eu tenho esse monte de seguidor, porque. seu nome tá em alto. É, mas meu Instagram nem é interessante. Eu, tipo. <laughs> é sério, não é interessante. E ficam umas pessoas que é, trabalham. Best, é, sinceridade. É, não, é, tu sabe que, inclusive, se tu for ver, eu demoro a publicar as coisas. E aí fica um. Teve uma. Eu não sei se é uma agenciadora, essas empresas aí que admite o Instagram. Aí eles me mandaram uma mensagem: Olha, seu Instagram é muito bom. É... Tipo, mas você tem que publicar mais. Eu falei, cara, tipo, mano, uhum. nem tem interesse em publicar, não. Ela queria, na verdade, assumir a minha conta para publicar em ah, coisa sim. de jornalismo e tal, não sei o quê. É, aí eles me mandaram até uma caixa de vinho lá para casa. Vai, eu falei que é, fiz uma live tomando vinho. Mandaram uma caixa de vinho, falei. Influencer. Tipo, é, é mas, mas eu até devolvi, tipo, eu como jornalista, imagina, não pega nem bem isso, né? A gente Agora... é de uma geração também que não tá tão acostumada assim, eu também ouço direto, isso tem que postar mais, tem que postar todo dia. Tem que fazer Reels, Cara, Stories, a gente não tem, né? Às vezes você consegue escrever não todo tenho. dia pro jornal, mas para postar todo dia. Não tem. Eu, eu vou te dizer o que eu posto lá: eu posto às vezes uma foto quando tá umas amigas minhas, a gente fica bêbado e começa a fazer as fotos e <laughs> sai postando. <laughs> Sempre Sempre assim, No dia eu me arrependo, até apago alguns. Isso mesmo. E, <laughs> e eu, eu coleciono vinil, eu tenho uma coleção muito grande de vinil, de disco, não é vinho, gente, é vinil. <laughs> LP. Que eu coleciono desde adolescente. Então, às vezes, eu tô ouvindo um, um disco e as pessoas ficam muito sur surpresas que os cantores atuais têm vinil, têm um bolachão. Tipo, agora eu comprei o vinil novo da Adele, por exemplo, que tá ela voltando, acabou de lançar. Né? Essa cultura do vinil tá voltando. Pô. Tá voltando. Sim. então eu compro, aí eu, quando chega, eu boto para tocar, faço um videozinho, coloco. Eu me espanto até com quantidade de visualização. Outro dia eu postei lá um negócio no Stories. Quando eu olhei lá tinha 15 mil visualizações, ah, esse tipo... viralizou. É, <laughs> <Esse> deu. <laughs> Só que assim, eu não... O que, que era Agora... história, você lembra? Era um vinil. Era um Uau. disco do YouTube que eu coloquei lá. Uma música na Day, que é até do Cole Porter que ele canta. Lá começou um monte de fã do YouTube. Nossa, onde tem essa música? Essa música... Depois eu fui até na pesquisada. Na verdade, é um projeto solo do Bono Vox, né? Não Olha. é nem do YouTube. <laughs> que saiu um single, pra um tributo ao Cole Porter. E ele gravou. E é uma música muito bonita. Eu botei lá... E aí começou os colecionadores de vinil, os de fãs do YouTube que não conheciam a música, não sabia que tinha em vinil. Depois eu fui olhar, o vinil tá até numerado, ou seja, foi uma tiragem limitada, E eu fui publicando esse negócio, o negócio viralizou. Mas o, onde tudo acontece é no Mulheres Assassinas, que aí lá sim tem foto da Suzane, tem foto da reconstrução do crime, tem uns vídeos lá que mandam, que me mandam, eu vou tudo publicando lá. Então aí... <coughs> O primeiro livro que eu fiz foi o da Suzane. Certo. Foi lançado em... É, janeiro de 2020. Bem... Aí depois estourou a pandemia. Aí no, em agosto desse ano... Eu lancei o... Elis Matsunaga, Mulher que Esquartejou o Marido. E para completar a trilogia Mulheres Assassinas... Eu já tô pesquisando... O livro sobre a Flor de Lis. Que é a terceira... A deputada do Rio de Janeiro. A é? deputada, é. Só que essa pesquisa ela tá ainda muito no início. Primeiro que ela não foi nem condenada, né? Então é. ela. A gente tem a expectativa de que ela seja condenada. Principalmente agora que os dois filhos dela foram condenados. E ela perdeu o foro também, né? Ela perdeu o foro, ela foi presa depois que ela perdeu o foro, não. privilegiado. Então tá muito no início, mas a expectativa é que a gente lance ali um pouquinho depois do julgamento dela, que tá previsto para o ano que vem. Ali vai ser uma boa também, né? É, cara, é eu... um. São universos completamente distintos. A Suzane, ela tem como. O livro conta a história dela, mas ele é recheado com histórias de pessoas que cruzaram com a vida dela na cadeia. Ou com a vida do, dos irmãos cravinhos, que são os executores do crime. Que é sempre bom deixar claro que a Suzane não matou ninguém, ela mandou matar. Eu já tinha uma imagem que era. É. Que era... Ela não meteu a mão na massa, né? Tipo, ela não é executora, ela é mandante. A... Tem esse filme: a menina, que, a menina que matou os pais, mas. É uma licença poética, porque na verdade é uma menina que mandou matar os pais Entendi. Mas ali na figura de linguagem os pais só morreram porque ela é, deu a ordem Então o livro ele é recheado com história de presos Que cruzaram com a, o caminho da Suzane Ou o caminho dos irmãos Cravinhos E aí o leitor ele pode se surpreender Porque assim, o que a Suzane fez é horroroso ela matou, mandou matar os pais da Paulada para ficar com a herança e pra namorar em paz, porque tipo, era uma história ali de Romeu e Julieta, né, eles se amavam, mas os pais eram contra o namoro e o, o, o Manfred, o pai, ia deserdá-la e mandar para Alemanha para separar do Daniel, então ela resolveu matar segundo ela para viver esse amor. É horroroso, mas a história dos outros presos que tem no livro sobre a Suzane são muito piores. Histórias de quando ela estava vivendo na cadeia? assim? Como Não vem? é assim, porque o livro ele é muito feito de flashbacks. Por exemplo, a Suzane, quando ela entrou na cadeia, ela teve. Ela se identificou com uma presidiária. É... Que ela, ela também dizia que tinha matado por amor, que também estava tentando um perdão de um filho que ela tinha. Ela entrou com quantos anos na cadeia? 19 anos. 19... Então ela fez amizade com essa mulher. Daí eu identifiquei essa mulher, eu achei a mulher. Mas aí quando ela divide cela com a mulher, que eu estou contando a história no livro, aí eu... para tudo agora que eu vou te contar a história dessa colega de cela dela. Aí eu volto lá pro tempo que ela namorava com cara, como ela conheceu o cara, como ocorreram os conflitos que culminaram para ela matar o, o marido, por exemplo. Então, isso. A gente dá. Um, o livro dá uma para a história da Suzane para contar outras histórias. Que são essas histórias paralelas que eu te digo que elas são assim muito mais impactantes, impactantes do que da Suzane. Tem mãe que matou a filha. Porque a filha estava transando com o namorado da mãe, ou seja, com o padrasto, né? Tem mulher que tocou fogo no marido porque o marido estava trocando ela por outra. Tocou tá fogo. Tocou fogo. O apelido dela é tia do fogo. Ela tocou fogo. <laughs> tia do fogo. Mas olha, quando tu vai ler a história dela, inclusive não é isso que eu tô te dizendo. Muitas mulheres. Eu fui dar uma palestra na semana retrasada, num fórum de mulheres. É, vítimas de violência doméstica, elas elas leram os dois livros e tal, aí elas fizeram lá um, um encontro, elas me chamaram, fui lá. Quando uma foi contar a história da tia do fogo, que ela tava, é a tia do fogo, a é apelido dela, que ela tocou fogo no marido. O nome dela é Celeste. Cara, quando as, muitas mulheres, não foi pouca, não tinha ali umas 40 mulheres, elas disseram, cara, até eu tocaria fogo nesse homem. Por quê? Porque olha a história da tia do fogo. Ela era uma mulher muito bonita que se casou com um professor de educação física. E ela, ela era bonita, de, ela, ela era bonita de corpo e de rosto. Só que aí eles se casaram, tiveram dois filhos e ela teve um distúrbio alimentar em que ela se tornou uma mulher obesa. Então, à medida que ela ia engordando, o marido ia humilhando ela. E era humilhação assim na frente dos filhos. Eles chegavam. Eles, só para ter uma ideia, isso tudo o livro conta com mais detalhes do que eu estou contando aqui. Mas, por exemplo, tinha situações em que eles se reuniam para jantar, ela já estava num processo bem adiantado de, de ganho de peso. Aí ela comia, só que tem um distúrbio alimentar, ela tem uma doença, né? Ela não come muito porque ela quer, ela come porque ela tem um distúrbio. Aí quando ela ia repetir o prato, aí ele dizia: Tá vendo porque tu, tu é gorda? Tu é gorda porque tu vai comer de novo. Aí ela conta que ele fazia, chamava ela de, de hipopótamo. Aí fazia assim: Ah, eu é igual hipopótamo, eu ficava tirando sarro da cara dela. E na frente dos filhos. Aí era humilhação atrás de humilhação. Ele diz, ele dizia assim: ah vai lá pegar. Ela era chefe de cozinha de um restaurante de comida brasileira lá em Ribeirão Preto. E ela era uma ótima cozinheira. Aí ele dizia assim: ah, vai ali pegar, fazer ela meio de empregada, vai ali pegar um copo de água para mim. Mas olha, vai pisando devagarinho, porque o assoalho de madeira, tu tá tão gorda que, com a medida que tu anda, a madeira vai rangendo. E esse barulho me incomoda. Ou seja, vai humilhando, vai humilhando. Aí daqui a pouco ele troca ela por uma mulher bem mais nova, de 16 anos e magrinha. E fala isso. E era inclusive sobrinha dela. E diz isso, olha, tipo. Tipo o Hulk, ó. Né? É. é, tipo, eu te troquei porque tu não é a mulher que eu me casei. Tu agora tem tu é outra mulher. Aí sabe o que ele fez? Quando ela descobriu que era uma sobrinha, ela despachou a sobrinha que estava na casa dela. Aí ele foi tipo, ficou encontrou os amigos lá para curador de cotovelo que a namoradinha dele tinha mandado e sido, tinha sido mandado para o interior de Minas. Aí ele chegou bêbado em casa. Aí ele começou tipo um festival de humilhação tipo tem uma gorda tem um elefante tem uma, uma história que, que, que por incrível que pareça consegue até ser engraçado nesse mar de tragédia que aí ele contou para ela que quando ela dormia na cama de casal que à noite ela se mexia na cama e a cama fazia barulho para ele ele se incomodava com esse barulho da madeira dela se mexendo aí ele mandou fazer uma chapa de aço e colocou entre o estrado e o colchão, que aí não fazia mais aquele barulho. E nesse dia ele jogou na cara dela: olha, tu tá tão gorda que tu nem percebeu, mas eu botei essa chapa de aço na cama, com medo que a cama quebrasse, para de tanto barulho que ela fazia. E ela nem acreditou nisso. Ela disse: imagina botar uma chapa de aço, não tô assim tão gorda, ela também não se reconhecia tão obesa. Daí o que aconteceu? Nesse dia que ela começou um festival de humilhação ele caiu bêbado na ele tirou a roupa e caiu nu bêbado na, na cama ocupando assim a cama inteira de forma que não cabia ela na cama para dormir como ele estava com os braços e as pernas abertos ela pegou a foi lá na na na, na dispensa, lá numa casinha que tinha lá numa oficina Pegou cordas, amarrou o braço numa ponta da cama, o braço na outra, perna na outra. Ele estava bêbado, nem sentiu. Nem sentiu, ele, tava, ele caiu em coma alcoólico. Aí ela pegou 5 litros de, de gasolina que tinha lá no, nessa oficina e começou a encharcar o colchão em volta dele. Começou a encharcar o colchão. E ele acordou com o um cheiro forte do, da gasolina, porque a gasolina ela solta um. Super forte. Ela é forte, né? Ela solta de uma substância. Ele acordou. E ela tava com fósforo francesa quando ele acordou. ela tava fumando um cigarro. Na verdade, era uma bagana de cigarro que ela tava. E aí falou: Não, amorzinho, não era nada disso. Olha, tudo com aquilo que eu falei era da boca para fora. Não, imagina, não sei o quê. Só que ela pegou e jogou a bagana de cigarro lá. Acho que ela conta que foi um fogarel, Mas um fogarel Que ela achava que ia tocar fogo só ali na, na no colchão, mas foi um fogaréu que foi no teto, já começou a queimar o teto, começou a queimar as coisas, começou a queimar a casa. Começou a queimar a casa. A gasolina é super inflamável. Sim, e era tudo ali, era, os armários eram os móveis eram de madeira, madeira inflamável para caramba, ainda mais madeira envernizada. Aí o que é, o que chega a ser engraçado é que aí depois, ela primeiro ela tentou ela se arrependeu com o fogaréu. Ela pegou um edredom, daqueles bem grandes, assim, jogou, achando que o fogo ia, ia cessar. Só que o edredom, ele é feito de plástico. Tem fibras de plástico ali, né? O negócio mais inflamado e o fogo ainda aumentou mais ainda. Ela ficou desesperada. Ela saiu de casa. Quando o fogo acabou, que já estava a polícia, já estava todo mundo lá, que ela foi olhar. O cadáver dele estava em queimadura de quarto grau, que é aquela queimadura que tu praticamente ela cremou, cara, o cara virou cinzas assim, já ela tá pronto para para guardar no potezinho. E ela conta que no meio da, do carvão, lá da de tudo que queimou, sobrou só a chapa de aço, que ela não acreditou que ele tinha comprado. <laughs> Aí ela provoca. Provou, provou ficou, ela diz olha, ficou a chapa de aço e o montoeiro de cinza lá. Caramba. Mano. Essa história é muito louca, que aí, na, na época que ela foi presa, né, ela confessou tudo, só que aí ela ficou catando no meio da cinza pra achar a aliança dele. De você de ouro, né? Não, hein, sabe que tem uma coisa muito louca? É, a pessoa, ela tá, ela tá desequilibrada para fazer isso, né? tipo Fora de si. tá fora de si, ela tá... Os, os, psico... os, os psicólogos que me ajudam muito nesse tipo de livro... Eles falam que é que esse tipo de humilhação tem, algum, tem alguns tipos de humilhação que você faz, às vezes, sem querer, sabe, ali, brincando. Às vezes a pessoa brinca com a outra, a outra ri, mas aqui, no, no meio daquela piadinha tem algo muito ofensivo que ela guarda para ela sabe ah eu brinco com fulano o fulano não se incomoda que eu tire sarro da cara dele ele não se incomoda mas ele não ele não se incomoda aparentemente mas a, ele vai guardando ali uma um, um, os psicólogos dizem que existe uma gaveta um arquivo em que eles vão guardando aquilo ali no arquivo por exemplo quando tiram muito sarro de algo que a pessoa não algo na aparência dela que ela não está satisfeita, por exemplo, a pessoa ter um nariz proeminente. Aí tu começa a apelidar essa pessoa de nariz de tucano o tempo todo. Pinóquio, Pinóquio, sei lá o quê. Aí ela todo mundo ri, ela ri junto, porque inclusive às vezes o riso é contagiante Mas se ela já não. se, já, se, ela, se aquilo já é um problema para ela, quando todo mundo parar de rir, que ela vai lá deitar no travesseiro, ela vai remoer aquela ofensa. É esse tipo de ofensa. Que vai pro arquivo, que a mulher chamou. Ele passou cinco anos chamado, chamando a mulher de gorda. Cinco anos, cinco anos, cinco anos. Chegou uma hora que esse arquivo ele enche. Ele chega. Que, que eles falam que é a. É o pote até aqui de mágoa, que tem aquela gotinha lá que, que transborda, e aquilo que desencadeia para isso. É impressionante isso. Ela, ela, ela chega num ponto de desequilíbrio. Que assim. Ela não tem. Eu percebo que elas não têm noção do que elas estão fazendo. Por quê? Porque tu fica tão cego quando tu toma uma decisão dessa que tu não consegue pensar em mais nada. Tu não consegue pensar nem no amanhã. Tu não consegue pensar no daqui a pouco daquele crime. Por Sim. exemplo, uhum. ela tocou fogo na casa com os dois filhos lá dentro. Podia ter incendiado todo mundo junto. E ela tinha trancado a as crianças, casa, no né? qua... ela não sabia que ia tocar fogo na casa toda, né? Ela não ah, sabia. Sim. Então, como ela estava decidida a tocar fogo no marido, ela não queria que os filhos acordassem e atrapalhassem o plano dela. Então, ela passou a chave, na... ela diz a sorte é que a chave ficou lá. Eu tranquei por fora. O quarto deles era um quarto com dois criança... dois adolescentes, e eu tranquei porque se eu ainda tivesse que procurar uma chave e nervosa do jeito que eu tava com aquela casa tocando fogo eu não ia conseguir nem enfiar a chave no buraco e a casa pegou fogo inteira pegou fogo quase toda eu vi a foto os meninos ela conseguiu salvar, ela conseguiu né? salvar ufa menos mal e a maior também a outra consequência que as pessoas não pensam quando elas fazem isso é o acerto de conta com os filhos né porque ela matou o marido tóxico abusador abusador ele, ela conta, ele nunca me deu um tapa, nunca me bateu, e por incrível que possa parecer, mesmo no momento em que ele dizia que eu era uma mulher, que eu não era uma mulher atraente, a gente ainda transava e o sexo era bom. Então era, era, era uma relação conflituosa. E ela diz que ela chegou à conclusão de como o sexo era bom, aquela relação tinha conserto, mas na verdade não tinha conserto, mas o cara já estava com outra. Então, quando, tanto que a mulher não pensa na hora que ela vai fazer isso, que ela toma uma decisão como essa, que é muito parecida com a decisão da Elise Matsunaga, quando ela decide matar o marido, elas não põem na balança que elas não estão matando o marido delas, elas estão matando, na verdade, o pai dos filhos dela. Porque, por exemplo, a Celeste, quando eu entrevistei ela. Celeste é a tia do fogo. É a tia do fogo, que é uma senhora simpaticíssima. De quantos anos, mais ou menos? Ai, ela tá agora com 40. Ela tá presa há quanto oh. tempo? Mas Ai, Isso é antigo, viu? É antigo. Ela pegou 40 e poucos anos de cadeia. Isso foi na década de final da década de 90. Caramba. O... Acho que ela, eu... Que eu também paro depois que eu... E essa entrevista eu fiz com ela em 2017, ou seja, tá bem lá para trás. A... A... Tanto que ela fala, ela se emociona muito, mas não é sentindo saudade do marido é por conta da relação com os filhos que a tu a relação acaba tu matou o pai e era um, ele era professor de educação física então ele praticava esporte junto com os garotos passava o fim de semana brincando de jogando futebol com os garotos eles, eles eram muito apegados e e ela quando ela matou o marido um dos garotos tinha 14 anos era adolescente Dez anos depois, que ela ficou sem ver os meninos, que eles não visitavam ela na cadeia, dez anos depois, ela quase desmaiou de emoção quando ela viu no. no disseram para ela no. que quando você tá preso, você que autoriza as visitas. Tem um hall de, de pessoas. De que pessoas. Você Se eu não me engano, são. São cinco pessoas. Eu posso estar errado. Na verdade, varia. Na hora que tu vai preso, se tu tem dez filhos, eu, eu coloco os dez. Se tu tem uma mulher, coloca a mulher. Então, eles vão fazendo um cálculo. Só que depois que fecha essa, essa lista, tu só consegue colocar mais uma pessoa se tu tirar outra. A Celeste, que ela só recebia visita de uma irmã porque também ainda tem um detalhe né ribeirão preto tremembé puta que pariu do é muito longe tu cruza o estado praticamente de ponta a ponta e é, é... aí ela tinha essa irmã aí quando ela chegou lá o agente penitenciário falou para ela olha tem esse homem aqui que quer te visitar tu autoriza a visita dele quando ela viu que era o filho dela a mulher quase desmaiou claro Imagina, 20 anos. Que já viu um homem, né? Era já um homem, Ela não sabia nem como era mais a, o, a fisionomia do garoto, do rapaz, né? Quando ele chegou lá, que ela ficou quase desmaiou de emoção. Ele, na verdade, não chamou ela de mãe, não cumprimentou ela. Disse assim: Olha, eu quero que você assine essa procuração aqui, porque a gente precisa vender um terreno que tá no teu nome. Foi nem para ver a mãe, matar Nada. saudade. foi para foi... simplesmente vender. Você já ficou a né? É. Com certeza. É como, aí assim, a senhora tá arrependida do que a senhora fez, ela disse, olha, eu tô arrependida, mas não é porque eu tirei a vida dele, é das consequências, ou seja, se eu só, ela conta isso assim, que teve um momento em que ela, pude, na hora que ele começou lá a agonizar na cama, que isso inclusive foi um agravante para pena dela, foi um meio cruel, sem chance de defesa, o cara tava amarrado e o cara implorou pela vida. E ela não resgatou, não socorreu. No, ela não, ela, cara, ela, como ela fala, é uma bagana de cigarro na minha mão. Se essa bagana, se, se eu fizer assim, a bagana de cigarro cai, este homem tá morto. É uma decisão de fração de segundos, né? É, e é uma, tipo assim, não é um, é um, tu tá segurando o negócio. Sabe, não é nem um, um disparo que tu vai dar, que é, que é, uma, é um ímpeto, né, eu, mas não, ela. E ela não estava assim, enlouquecida, sabe? Não foi um flagrante. Por exemplo, a mulher, se chegar em casa, Flaga o marido com uma amante na cama dela e ela tem uma arma, é um ímpeto, assim. Ela pega e dá um tiro pelo impacto daquela informação que ela teve. Isso acho que tem até ameniza, né? A pena quando é crime passional. Depende muito do crime. Tem também premeditado também. É, né? premeditado. Se premeditado, é, agrava, o meio, mais. Né? É, vai, vai, vai. É muito da interpretação, assim. Vira. Uhum. Aí no caso dela, ela fala, eu tava segurando uma bagana, tipo, eu poderia não ter jogado lá. Inclusive, ela diz, eu acho que ele já tinha até aprendido a lição, porque o cara lá tá todo amarrado lá e viu do que eu sou capaz. Olha o é Só que aí ela larga a bagana lá. E aí, ela joga e, de prisão Virou um. Acendi a ela, ela conta que ela não tinha a menor ideia de que. E ela ia. Colo... O colchão ficou todo embebedado, sabe? Foi ficando ensopado de, de gasolina. E ela não jogou nele, ela jogou em volta dele a gasolina. Caramba. E ela isso foi uma coisa de doido, porque o, o, o fogo fez assim um círculo em volta da cama e. Juntou assim. E ele se debateu todo. Ela conta que foi uma, uma cena assim horrenda. Aí jogou o edredom lá por cima dele. O edredom virou um outro fogarel lá. E ela diz: Olha, eu me arrependo disso. Porque agora a mulher, tipo. Numa, tá, a família fica desmantelada, né? E perdeu os filhos, praticamente. Ah, né? é, é, é o drama da. É o dilema da Elis Matsunaga. Elis Matsunaga matou o marido. Porque, segundo ela era um abusador, ameaçava era internar ela no hospício, ameaçava tirar a filha dela, dizia que ia pagar um juiz para tirar a guarda da menina. Aí ela resolve matar o pai da menina para acabar com o problema. É, tipo e agora? Agora o cara tá morto, tá enterrado, daqui a pouco ela sai da cadeia porque ela já cumpriu uma boa parte da pena, ela vai pro regime aberto. Ela vai? Cumpriu um terço vai. já. É um terço que vai. Ir, bom comportamento, tá não, aí, essas coisas. É, tem vários quesitos. Eles vão lendo o livro lá dentro e vai abatendo. Trabalha, abate. Tem. Essa coisa de bom comportamento eu não entendo até hoje. Porque, tipo, preso, o cara tá pagando uma penitência lá ainda. da risco dele ser mal. ter mau comportamento. Ser. Supervigiado, né? Ali é, não, e ganhar um benefício. Porque tem. Tá bom comportamento para quem tá cumprindo uma pena. É o, mínimo, é o né? mínimo que se espera dele, né? Agora, o cara é, é, se comporta bem, ganha um benefício. A lei de execução penal ela é meio equivocada nesse sentido. É muito falha, né? Ela é muito ultrapassada. Ela não... E ela é muito... Tipo, esse bom comportamento... Na verdade, eles querem dizer que não aprontou nada. Uhum. Mas o cara que não aprontou nada, ele não tem que ter um benefício por isso. Ao é contrário, tem que ter uma punição se ele aprontar algo mas se não aprontar algo vai cumprindo a tua pena normalmente não vem ganhar abatimento porque tu tá bem comportado é como se você ganhasse um bônus porque você financeiro porque você não roubou olha passei o mês inteiro e sem roubar nada ah, então toma esse bônus aqui porque tu, tu te comportou bem eu assisti o filme da Elise, Ulisses, e ela, ela fala bastante dessa questão que você está tocando no assunto, que é a questão do, da filha, né? Sim. Que tudo que ela quer agora na vida, o sonho dela, o objetivo de vida dela é poder reencontrar a filha depois que ela sair e conseguir o perdão, que é justamente esse ponto que você tocou, que, que a pessoa, quando faz o, o crime, ela não, não para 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 pensar nesse problema, né? Sim. A Elise, cara, ela não tem noção. Do que ela vai enfrentar. Porque, primeiro, que a menina não chama de mãe a avó. Porque quando ela matou o marido, a menina era bebê. Então a menina não, não, nunca viu a cara. Sabe? Não tem noção da cara da Elise. Convive... Conviveu com a Elise, mas ela não tem essa memória de convivência. Já tinha... tem quanto tempo já? A menina ela tinha nove meses, ela tá agora com dez anos. Vai fazer onze. Então, assim, não é, não é uma. Minha filha não é uma adolescente que conviveu comigo ali, tu tem uma relação de mãe que a menina lembra. Não, a menina não lembra. Toda referência de vida que essa garota tem é da família dos pais do Marcos Matsunaga. Ah, porque ela cresceu com os avós paternos. Dos avós paternos os japoneses ali. Sim, eles têm, a, eles têm a guarda provisória e eles estão lutando pela guarda definitiva e ainda estão movendo uma ação de dist, destituição do poder familiar que na prática significa que eles querem tirar o nome da Elisa da certidão de nascimento da garota, ou seja, além dela não ter o um vínculo familiar, ela não teria mais vínculo legal com a menina. Nem na certidão de nascimento. Nem na... ela vai ter uma identidade que vai ter só o nome do pai, o nome da mãe fica em branco. E ela chama a avó de mãe e ela chama o avô de pai. Então aí agora vai aparecer na na, na, na vida da criança uma figura de mãe que ela nunca viu. Tipo, te... fora isso ela deve saber da história toda ou não já sabe Ele deve ter contado com cuidado acredito já mas sabe. Ah, imagina na não ela soube na escola, na escola é, então né? ela soube na escola Esse sobrenome. teve é uma festa um, um negócio lá e ela levou o pai dela aí ela chama o avô de pai o pai e avô é ela chama pai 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 e ela faz eles fazem reunião com os coleguinhas dela meu pai meu pai meu pai é o pai do Marcos me contou que de uns tempos para cá ela já que, que ela faz muito acompanhamento com o psicólogo. Então depois dessas terapias aí ela passa agora ela chama de pai e mãe para os avós, mas quando ela apresenta para um coleguinha ela diz olha meu ele meu ele é meu avô mas eu chamo de pai. Que ele criou de mim, me... cuidou de mim, é, criou, criou é, exatamente. Tá. Uhum. Aí tinha um negócio lá na escolinha que ele levou o avô como pai. Aí um coleguinha falou: Ah, é teu pai? É. Não é teu pai, não. É meu pai, não, não é teu pai. O teu pai, na verdade, foi é, esquartejado pela tua mãe. Nossa, criança Aí, não tem não não, freio. Criança né? não tem, cara. Criança cruel, não tem filtro nenhum. Nem é sem filtro. Tem filtro. Aí a menina começou: não, isso não é verdade. Não, tirou isso, apareceu aparecer um outro, e disse: não, ele é verdade, sim. E hoje em dia. É os pais também que comentavam, né? Só pelo sobrenome da menina, Enquanto os pais ele né, molequeada... Eles trocaram, sabia? Como assim? Eles trocaram o nome dela. Os, os avós. O problema Por... é o sobrenome, né? Para pra matricular na escola, eles puseram outro sobrenome Pusou, Não, também. outro um nome de fantasia. Pra ah, não ser identificado. Entendi. Caramba. Mas agora, tipo, estou falando do de lá de trás. Agora Mas a menina, assim... agora, cara, é livro, é documentário, dá um Google. Ficou muito tipo, exposto, é. né? É. Calma, meu. O Christian Cravinho tava se preparando para contar pra filha. Quando foi lá, a filha já sabia tudo, porque a menina deu um Google e tava lá, tudo, história completa. Cristian Cravinho é o irmão da é o irmão do Daniel que matou a mãe da Suzane. Isso é. É. vamos para ficar mais fácil, vamos, vamos fazer igual a Lizzie. Vamos Não, aí eu, peraí eu que eu quero responder a pergunta que tu fez. Verdade, né? Do livro. É, é, se, essa coisa de, de se dar dinheiro, escrever livro no Brasil. Se o teu livro for um livro, os dois estão best seller O livro da Suzane foi, ficou nove semanas na lista dos mais vendidos da Veja. Ah, legal. Foi impulsionado pelos filmes também. O Da Elis Matsunaga foi impulsionado pelo documentário e ele é um livro que ele se mantém bem vendido até hoje tal. Mas, cara, eu ganhei grana, ganhei, não vou mentir, mas eu tô até enfrentando um problema agora. Que eu tinha uma conta, eu tenho uma conta no Bradesco, e quase, tipo, tudo que eu fui ganhando extra minha vida profissional de jornalista no, nas empresas que eu trabalho. Eu fui depositando lá no Bradesco e simplesmente um hack entrou lá na conta, sacou assim, uma quantia super expressiva da minha conta, sacou quase 50 mil reais, na verdade, sacou 49.998 mil Fez cinco saques de aproximadamente 10 mil reais. E, tipo, agora é um banco que está investigando quem roubou, por como esse dinheiro saiu. Isso faz tempo, não, se... não, isso foi. Tem mais ou menos uma semana. Pior que saque de 10 mil reais. É... Não, e não é saque. Eu achava saque. Na verdade, acaba sendo saque porque o dinheiro saiu da tua conta. Mas aí não foi saque. Transferência. Sacado. Ele foi feito. Diz a minha gerente que foi. É, via um código de barras, assim, como se tivessem pagos os boletos. Ah. Agora, sabe o que é interessante? Por exemplo, outro dia eu fui fazer uma transferência para minha mãe de 4 mil reais. Aí a gerente me ligou. Tipo, deu uma segurada lá, olha, tem aqui. Confirma, ah, confirma. Agora os 50 Aí, mil que tiraram das é, bolhas, ninguém te ligou, 10 né? 10 mil. Em, um, de um sacou 10 mil, deu um minuto, sacou outro, sacou outro, sacou usando uhum. um código de barra, sei lá o quê. Tipo, ninguém ligou. Conta. Tanto que a gerente fala, nossa, é muito fora do padrão. É, tipo, quem paga cinco boletos de. 10 mil reais. 10 né? mil. A sorte minha é que não é o dinheiro que eu uso pra. pra no meu dia a dia era uma reserva que eu tava fazendo. Diz o banco que vai devolver, que tá lá fazendo uma só um trâmite burocrático de investigação, não sei o que que vai devolver. Bom, como o Bradesco é um banco sério, eu tô acreditando que vai devolver, né? Eu acho que acaba eu acho que né? vai, é. Porque tu sabe uma coisa que eu fico, eu fico, falei até pra minha gerente hoje, uma coisa que eu tô já que aí, porra, se tu tem uma conta, eu tenho conta lá há mais de 20 anos no Bradesco. Aí eles vão fazer um saque desse Aí, tu já. Tipo, é um saque que. Ela fala que foi feita pelo telefone celular, mas telefone celular é reconhecimento facial. Ninguém pega e faz. Só que aí, tu fica tão inseguro que fica olhando o extrato lá, o saldo de uma e uma hora, para saber se entraram lá e. Aconteceu e, de novo, é, né? É, aconteceu de novo. É ruim isso. Ulisses, o chat aqui da live tá bombando. O pessoal tá curtindo muito a entrevista Eu queria mandar um abraço inclusive para o meu amigo Gaba que acabamos de entrar e tem uma pergunta muito legal da Carolina Bernorde que é uma coisa que eu também estava pensando o que, que te motivou a começar a escrever esses tipos de livros assim a minha profissão tipo tudo começou com a minha vida de repórter então eu como repórter eu acabei me especializando quando eu estava na Veja que foi onde assim é onde a minha a minha carreira ela ela já era consolidada, mas foi... Quando eu trilhei caminhos diferentes, eu comecei a escrever muito sobre crimes. E na revista Veja, como é uma revista nacional, eu comecei a escrever crimes de repercussão. Então eu fazia muitas matérias sobre a Suzane a revista. Então, nessa... De tanto fazer matérias sobre crimes de repercussão na revista Veja, eu comecei a me interessar por esse tipo de... de, de trabalho, assim. De tema. De tema, exatamente. E... É, eu fazia a matéria, eu concluía a reportagem para a revista, entregava a reportagem, a revista publicava. Mas aí eu continuava acompanhando, continuava acompanhando, pegava processo para ler, fui fazendo amizade com os advogados, com os promotores que executam a pena e o negócio foi crescendo. Eu fiz muita matéria em Tremembé. Eu fiz matéria sobre Tremembé, desculpa, é onde tem o presídio feminino. Tem um feminino e masculino. É Já lá no tá, Vale do presídio Paraíba. Presídio das Estrelas. Presídio ideia. das Estrelas. Eles chamam o Presídio de Caras. É. Porque onde estão os presos Famos, famosos. O Sander ficou lá também. O Sander também ficou. Ah, ele conheceu os Cravinhos lá. Sim, hum... sim. O vocalista lá do da. Twister. É. Ele esteve ah. aqui com a gente também. É. Então, eles. Ele teve lá. Teve o Roger, Roger Delmaci. O casal Nardônia. Suzânia. Elise. Nossa, tudo matou, o Lindenberg, que matou a Eloá. O. O Gil Rugai, tem muitos presos famosos lá. Lá, o perfil de Tremembé é o um seguinte: é presos. que, claro, que eles não chamam de preso celebridade, eles chamam de preso vulnerável. É o tempo que hum. eles usam, mas são presos de mídia. São que não, não tem também tanto perigo assim, eles, né? Não são criminosos profissionais. É. As pessoas ficam muito chocadas com o que a Elise fez, com o que a, a Suzane fez. O casal Nardoni jogou uma criança pela janela lá do sexto andar. Mas eles não são criminosos profissionais. Como o do PCC. Eles tá não vendo? iriam organizar um, ah, uma eu, rebelião. Para né? ficar mais perto da gente como latrocida. Ah. Aquela pessoa que está lá no sinal e vai roubar teu celular, vai botar uma arma na tua cabeça, vai pedir o teu celular. E se você não entregar, ele te dá um tiro. Esse é o preso profissional, é o assaltante de banco. Esse é o preso o sequestrador que ele tem a profissão como tem um crime com profissão agora a Suzane matou é, é, é cruel algumas pessoas nem entendem né mas enfim dentro desse contexto a gente tem que ter em mente que a Suzane matou os pais dela ela não matou os pais de ninguém matou os pais dela então ela é um perigo para a família dela o Nardone jogou a filha dele pela janela. Não jogou a filha do vizinho. Não jogou a filha de terceiros. Então eles não representam. Ele não é um, um, um serial killer que joga crianças pela janela. Eles não tinham uma ficha criminal anterior a isso, né? Foi... O Nardone foi comprovado que foi ele ou foi a, foi ela. Cara, essa. É assim, Ana Paula já Bem na lá, verdade né? não provaram que foi nenhum dos dois. Assim, eles são case na justiça porque eles foram condenados. Sem uma prova irrefutável de que ele de fato jogara a criança pela janela. Eles foram. É, parece o PowerPoint lá do. do Lula, lá, do... Da República de Curitiba. Tem o... é, não tenho prova, mas tem os indícios aqui. Eles foram condenados sem prova, só com indícios. E com perícias, né? Perícia. Aqui. Mas, assim. É... é o tribunal do júri que condena. Uhum. Tipo. A perícia, ela é, a perícia ela é só um dos elementos que vão ali para a baila para ser julgado por eles. Mas a perícia, na verdade, é uma marca de tela que tem na camisa dele, que a, que a polícia Sim. conseguiu, que a perícia conseguiu identificar. Eu tinha uns vestígios. Mas ainda tela. assim, perícia, a não ser que ela seja assim, olha, um, um sangue, um DNA, um negócio muito contundente, mas não. A, a, eles nunca confessaram o crime. Na verdade, eles começaram a confessar o crime. Porque ainda tem o um seguinte: quando você. Eles foram condenados negando que eles fizeram aquilo. Mas o júri, ele entende que eles tinham que ser condenados. Porque o tribunal do júri é uma coisa louca, assim, sabe? É o entendimento deles. Porque no tribunal do júri, o juiz ele só calcula a sentença. Quem decide se aquela pessoa. É, merece ser condenada é o tribunal do júri. que se é, formado... é culpado ou inocente? É o júri. Não, e não é culpado ou inocente, é só no tribunal nos Estados Unidos. Só que, como a gente assiste muito filme de tribunal americano, Verdade. a gente acha que se vê um veredito culpado ou inocente, não uhum. é? No tribunal do júri são sete pessoas e eles recebem questionários. Então, eles vão respondendo perguntas. Vou te dar um exemplo. O tinha essa tem essa perícia que ela é frágil que isso não é uma não é uma prova é, irrefutável eu ter a marca de uma tela de que eu joguei a criança lá mas tem essa marca de tela aí vai uma pergunta assim, você acha que a marca de tela na camisa do Nardoni é suficiente é indício suficiente de que ele jogou a criança pela janela? Aí eles escrevem sim ou eles escrevem não só que aí sete pessoas vão responder isso. Se Mar disser sim, Mar disser não e vai computando. Só que aí não é só essa pergunta. São várias perguntas. São várias perguntas. E para tu ter uma ideia, é um negócio tão complexo que no tribunal tem um departamento só para fazer esse cálculo, que é pura matemática, assim. Tipo, quanto disseram sim para essa pergunta, quanto disseram não, faz um cálculo. Olha, a maioria acha de tanto sim que disseram aqui, ou às vezes a pergunta é não também, depende, né? Vai, vai variando. Aí, a, e, e às vezes a pergunta é não, mas está dizendo que está tem... ajudando a condenar a pessoa. Uhum. Aí um departamento calcula e manda para o juiz, olha, o resultado é esse? Aí o juiz, com base nisso, faz a sentença. Calcula Entendi. a sentença, porque o júri, ele não faz cálculo, não é ele que dita a sentença, aí é o juiz. Entendi. Chegou uma pergunta interessante da nossa amiga aqui, a Isabel, perguntando se você conseguiu entrevistar ah, alguma delas ou as duas e o Carlos Santos perguntou uma coisa parecida se você entrevistou qual que foi mais gentil e simpática com você é só para concluir esse negócio dos Nardoni, Aí a gente já começa nas perguntas é. desse caso dos Nardones, assim você é jornalista tem que ser imparcial na maioria das coisas e se você tem alguma opinião formada do que aconteceu naquele dia olha como jornalista eu não gosto de ficar dando muito a minha opinião. Primeiro porque eu acho que a minha opinião não serve para nada. Principalmente quando é um pré-julgamento em cima de um negócio muito grave. O que eu vou te dizer como jornalista é o que o promotor me conta. Porque no é, caso Nardoni eu cobri desde o início. Eu vou te dizer, contar um fato que ajuda a responder a tua pergunta. Quando eu cheguei lá no, no local do crime. Eu lembro direitinho que foi em um domingo. Cheguei lá no, no iníciozinho da noite. Era tipo seis e meia. A criança tinha acabado de ser levada de lá pela, pelo SAMU. Inclusive ainda tinha assim a grama estava assim ainda, sabe? Tu via a marca ali de onde a criança estava. O que me chamou a atenção, o que me deixou muito intrigado. É que tinha o, o próprio pai, que já tinha ali um aglomerado de curiosos, de alguns jornalistas já estavam por lá também, e o pai ficava explicando de uma maneira muito calma o que tinha acontecido. Ele dizia pra gente assim: olha, entrou um homem por ali, subiu ali, deu a volta lá pelo playground pregra entrou no apartamento, no prédio, entrou lá em casa e jogou a minha filha na janela. e a minha cortou a tela, jogou a minha filha e a minha filha caiu aqui. Contava desse jeito. O que me chamava a atenção era a forma com que ele me contava. Parecia, no meu entendimento, que ele não estava falando da filha dele. Só que aí ficou. essa diferença ficou brutal quando chegou a avó da menina. Que eu lembro que ela parou no carro preto. Aí ela desceu desse carro preto. Essa senhora chorava de uma maneira tão desesperadora que ela abria uma bocarra assim, sabe? E ela ficava com os braços assim. Aí ela era amparada pelas pessoas, aí ela não conseguia falar nada, ela só ficava com a boca assim aberta, não conseguia nem chorar, mas ela tava assim. era a, a imagem do desespero. E o pai mais frio. Aí eu fiz não, não é frio, não é frio. Ele tava como a gente tá aqui sabe isso, ele não contava Mas para quem perdeu uma filha ali tá? exatamente eu consideraria é. um pouco mais frio né? é mas aí tu sabe também que a frieza não é sinônimo de culpa ah tá tudo bem. tipo olha tem se morrer se mais, um parente né? seu e você não chorar não se desesperar não quer dizer que tu seja que tipo, você não gostava tem... dele é, as pessoas demonstram o sentimento de formas diferentes verdade tem gente que chora para dentro tem gente que chora para fora tem gente que não chora tem gente que morre a mãe e nos corre uma lágrima, não quer dizer que aquela pessoa seja uma assassina ou uma insensível. São formas. O indivíduo, ele. É diferente um do outro. Mas ele mostrava alguma forma de tristeza. Nada. Pelo menos? Aí quando chegou essa senhora. Hum. Que aí eu fiz o contraponto. Isso é o comportamento de uma pessoa que perdeu um parente de forma trágica. Esse comportamento, ele não é de quem tá contando, porque até se fosse um bicho que tivesse caído a pessoa ficava abalada eu tenho uma amiga que o gato dela caiu do, do sexto andar lá em Brasília nossa e o gato não morreu ela gastou hum. lá uma fortuna para reconstruir a coluna sete vidas, né? a ah, coluna. É, sete vidas mas ela gastou umas seis vidas gastou 30 <laughs> mil na cirurgia para reconstruir a coluna ah, do gato pedido, quando essa mulher me contou o gato já tinha já, já tinha uma semana que o gato tinha caído ela foi me contar é, como o gato caiu, entrou um beija-flor, o gato ficou louco, o beija-flor saiu, o gato foi atrás do beija-flor, <laughs> caiu. <risos> e ela contou de um jeito para Nossa, a mulher tinha hora que ela falou, eu não tô entendendo o que tu tá falando, porque tu tá Chorar, só chorando. Solução, é. tava, né? Então, assim, isso me chamou a atenção. De que o cara era muito, sabe? Então, como é que o cara... Primeiro, se ele jogou a criança pela janela, <laughs> ele podia até estar tá ali, é meio que num plano se esforçando para se fazer de que foi uma vítima né de alguma de... mas aí se o cara esse como ele conta que alguém entrou aí eu já não consigo acreditar muito esse plano se ele porque... falasse que ela caiu sozinha tava brincando era mais fácil né? não meu amigo se a tua filha de morreu dela, ou tá morta eu não... até então eu não sabia nem que tava morta ah, porque sim. ela já tava respirando ela de vida, lá. Né? ela morre no caminho na da ambulância cara na boa se você me contar que a tua filha acabou de morrer com o jeito que a gente está conversando aqui, eu não vou te julgar, mas eu vou guardar essa informação para mim. Vou dizer: tem então, alguma coisa. Essa pessoa é. Diferente. Ela, ela é especial, né? <laughs> Porque, meu amigo, conta, mas a tua filha. Tipo, a pessoa se emociona, né? Enfim. Os nardoni já tem uns 10 é. anos já? Foi 2008. Putz, tem mais, tem 14 anos. 2008 aí voltando à tua pergunta lá é, fora isso não tem nada que prove tem o promotor me contou uma coisa que é incrível a, o que seria a prova que tanto a defesa do Nardoni queria era uma testemunha ocular como era um crime cometido por dois ali, dois eram acusados eles não iam se acusar mas aí dentro do apartamento tinham dois filhos do casal a Ana Carolina e o e o Alexandre Nardoni tinham dois filhos mais velhos pequenos Sim. mais, menor, novos, mais que novos que a Isabela hum. que a Isabela Nardoni então o promotor me contou que essas crianças viram o pai jogando a criança pela janela só que aí o que aconteceu é o promotor cogitou o depoimento dessas crianças, depoimento, essas crianças não vão a tribunal, o que eles fazem é uma banca de psicólogos, assistente social, monta uma brinquedoteca, coloca as crianças lá para brincar no meio, pergunta. Ah, aliás fizeram isso. Ah, e cadê a, a, a tua irmãzinha no meio da brincadeira, ela disse: "Olha, é, o papai jogou pela janela, ela virou um anjinho". Só que aí, por que, que o promotor resolveu não usar isso no tribunal? Porque existe no mundo jurídico o que eles falam de síndrome da Maite Proença. O que é a síndrome da Maite Proença? Para quem já leu o livro dela, que não tô contando nenhuma novidade, a Maite Proença ela tem tem tragédia sim muito forte na vida dela. O pai dela matou a mãe. Ah, você não sabia disso? É, o pai matou a mãe porque hum. a mãe estava supostamente traindo o pai com outros caras e tal a mãe de Proença ela foi no, no tribunal e depois contra o pai isso como quando criança ela era adolescente ela tinha ela menor menor de idade ela não era menor ela não era menor porque ela no, menor não pode ir para tribunal ah, então é. hum. eu e... não vou lembrar agora a, mas ela depois Certo o depoimento dela foi fundamental para a condenação do pai. Aí o pai foi preso. Aí depois o pai chegou lá, ela foi visitar o pai, o pai pegou e se matou na cadeia. Não suportou ter sido condenado pelo depoimento da filha. Por que o promotor falou: olha, se eu usar esse depoimento dessas crianças para condenar o pai, eu vou estar tá gerando uma fatura, um boleto, que mais tarde vai quando os meninos forem adultos, que agora eles são adultos eles meninos vão carregar a responsabilidade de ter condenado o pai olha e criança que nem vai lembrar direito né imagina fazer isso com um, um parece que tinha cinco seis anos sete sei lá então assim ele o promotor optou por não fazer isso e que é o que é o drama da mãe Proença foi apelidado de Maitê Proença por causa eles escola... chamam quando o pessoal fala quando estão ali numa num dilema a gente vai chamar essas crianças para esses adolescentes para Depor contra o pai, eles falam: Não, a gente não vai fazer uma outra mais ter proença, né? Tipo. Porque tu tem consequências disso. Aí o promotor resolve o problema dele, que é condenar, porque eles são muito ferozes, né? Eles são pra condenar, eles fazem acusação. E a acusação, ela vai assim para cima. Sem dó. Sem dó. E eles exageram na acusação para Depois amenizar. Não, não é pra amenizar, porque eles exageram muito Consegui conseguir provar, né? Não, eles exageram pra. O... Eles nunca ganham tudo. Eles pedem, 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 pedem um monte de coisa, Joga acusa de tudo, mas aí eles ganham metade. E aí eles ficam satisfeitos. É quase uma barganha ali, né? É. É um negócio meio, bem maluco assim. Eles saem, eles são. Eles fazem acusação mesmo. Então, tu olha o, tribo, o júri da Suzane, o promotor gritava com. Vocês são assassinos, vocês estão assassinos, você matou e foi pro motel. Eles gritam assim. Mentiroso, mentiroso. É um negócio bem, ele é bem teatral mesmo, tanto que o, o Daniel ele fica o tempo todo com a cabeça baixa de tanto que o cara acusa. Daniel é o Daniel Cravinho, Cravinho é o ex-namorado. Ex é é Daniel, ex Daniel e Christian. Então é isso, é. Eles nunca confessaram só para concluir o caso Nardoni, uhum. eles nunca confessaram. Eles foram condenados com esses indícios, porque o júri entendeu que eles mereciam ser condenados. Eu conversei com um cara lá do júri que ele fala, olha, eu não sei, tipo, eu não estou convencido que foi que foram eles, mas se não foram eles, eu entendo que eles foram negligentes, tipo, então eu condenei por isso, eu botei sim, sim lá, muito, acho que foi negligente, essa criança morreu por negligência dos pais, agora eu vou fazer uma pergunta bem provocativa para responder essa tua pergunta aí se eu acho que eles são é, jogar a criança da janela. Que ele diz que um ladrão entrou lá e jogou uma criança pela janela. Agora me eu te pergunto que ladrão entraria numa casa para roubar? Que ladrão entra para roubar? Uhum. Né? E ladrão entra para roubar? Que ladrão pegaria uma criança de seis anos cortaria jogaria pela janela? E o pior é que, que ele não tipo... foi pego nem pela câmera da portaria não o, entrou ninguém o, de... o tal ah, do, não mas eles mostram, mas eles mostraram e se eu vi eles mostraram o suposto caminho que o Luci ladrão teria feito que do lado do prédio tinha uma obra hum. e essa obra o, o prédio ficava aqui a portaria do prédio era para cá do lado tinha uma obra bem grande que ela tinha a entrada pela rua de trás do prédio então ele entra por lá e sobe na obra, da obra e pula para dentro do prédio. Ele, eles conseguiram mostrar todo o possível trajeto que essa pessoa teria feito sem passar, sempre passando por pontos cegos assim, sem ser filmado. Sem ser filmado. Um ninja. Ninja praticamente. Mas aí que criança me que que ladrão faria ah. isso? Realmente... Ah, o ladrão tá roubando e ele se depara com uma criança lá, eu vou pegar e vou jogar essa criança pela janela. Você chegou a conseguir entrevistar o pai dele, que na época era advogado dele, né? O pai do Alexandre? Não, ele é advogado, mas não era. O advogado dele é o Podval. Ah, era o outro, é. Que é um advogado bem conhecido, que aliás é um advogado brilhante, o Podval. Que já era minha fonte durante muito tempo, que ele também advogava na Lava Jato e tal. Hum mas assim aí o que acontece o que aí vem a parte curiosa quando você está preso por um crime como esse usando como exemplo o casal Nardoni o casal Nardoni foi condenado sem assumir negando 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 negam, negava até um tempo atrás quando você está no na cadeia muito tempo cumprindo a tua pena e tu quer migrar para regimes mais brandos tipo regime semi-aberto onde eles estão e agora eles querem ir pro aberto que é onde cumpre o, pen, o resto da pena de liberdade eles a justiça é, é, contrata psicólogos para querer saber o que se passa na cabeça deles uma das coisas que a justiça quer saber é como você lida com o crime que você cometeu no caso se eles continuassem negando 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 isso ia ser um empecilho para eles ganharem o regime aberto os, o regime o semiaberto e o aberto, os regimes brandos, para sair da cadeia, é, para pôr o pé para fora da cadeia. Só que aí lá nesse criminológico, eles começaram a confessar, a dizer como eles lidam com o crime. Só que aí eu já conversei com advogados que eles dizem o seguinte, olha, se você não cometeu crime nenhum, mas você foi condenado mesmo assim, tá lá cumprindo a pena, negando, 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 mas aí você já tá lá 20 anos preso. Aí a justiça te chama, olha. Não não diretamente, mas indiretamente. Tu tem que confessar para poder sair da cadeia. Porque se tu não disser como a porque quero, quando a justiça bota um preso desse cometer um crime violento contra alguém da própria família e ele está voltando para a própria família, a justiça quer saber se ele não vai jogar um outro filho pela janela. A gente já foi capaz de jogar um. Filho, subiu. E aí, tu vai? Um então, a gente, a gente precisa saber como tá a tua cabeça diante do que tu fez. Ah, mas eu não fiz nada, meu amigo. Então, aí o, o, o próprio Ministério Público já dá um parecer negativo. Olha... Se ele não assume o que ele fez, ele não é parecer negativo. Então você está é. querendo dizer que talvez a pessoa até assuma o que fez para conseguir ir para o cinema aberto, mesmo não tendo Sim. realizado Sim. um crime. Por conta dessa Sim. possibilidade. É. E também ainda tem um outro detalhe, cara. A, a pessoa que ela é condenada, eu já vi presos condenados de forma injusta. A pessoa ela é muito. É, é, ela, ela é muito revoltada. Ela é muito revoltada, sabe? Tu, privar de liberdade. Tu não tem a menor noção do que é isso do, provar, do privar a liberdade. Tipo, imagina se tirar o teu celular, tu já vai ficar louco, porque o teu, teu contato com o mundo praticamente agora é pelo celular. Imagina tirar a tua decisão de ir no mercado, de pôr, ir ali num, num clube pegar um sol e ir à praia, de correr no parque. Sai assim? com o cachorro. Sai com o cachorro. Todos esses direitos são. Tu vai ficar agora convivendo com pessoas que tu nunca viu na vida, com um monte de criminoso, ou seja, a tua, a tua revolta só aumenta. Pode nem escolher a comida. As a pessoas têm preso, revoltado confesso, preso que cometeu o crime, confessou entra lá, fica, eles nunca, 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 nem ela, nem ele nunca se comportaram como quem tivesse cumprindo uma pena injustamente. Eles, pelo contrário, eles estão muito resignados, eles se adaptaram muito na cadeia. Também não é uma uma um elemento irrefutável que eles fizeram aquilo, né? Mas enfim, no... Tem, um livro, tem um livro, O Pior dos Crimes, hum. que é um livro do Rogério Pagnan, que é sobre o casal Nardoni, que é um livro que ele tende muito aí na li... Ele vai, aliás, na linha de que eles são inocentes. Ele não crava, oh, eles são inocentes. Mas a maior parte do livro ele te mostra elementos de que eles não cometeram esse crime. Inclusive, ele reúne outros casos de pessoas que são presas, acusadas de assassinato e que no final acabou provando, né, que, que não foi eles. Só uma observação, Ulisses. você está fazendo a série Mulheres Assassinas, né? Já lançou dois, vai lançar o terceiro. Só que agora você, ouvindo você narrar o, os, né, como você acompanhou o caso dos Nardone, você é, não pensa, de repente, fazer também um livro sobre esse caso? Porque não, por enquanto não. Sabe bastante. Não, tem o um livro da Ilana casói Caso de Família, que é sobre o caso da hum, tem o do tem, Rogério né? Pagnan, então isso já. Tem dois livros, eu vou botar mais um livro na praça. Sim, sim. E segundo, que apesar de eu ter coberto muito o, o... o crime. É. Esses crimes que envolvem criança, assim, eu fico, sabe? Porque, cara, escrever um livro, muita gente, ah, não sei o que, escreve um livro sobre o caso tal. Parece que é assim, né? Em uma semana sai um livro, não, <laughs> tipo, é uma imersão muito grande, sabe? E eu escrevo, eu faço os livros de forma muito obcecada. É lendo o processo, aí tu tem que ver foto de perícia, ver o corpo lá todo destroçado. Você se envolve. É o um envolvimento, assim, sabe? Eu vou dormir, tenho pesadelos. Na Suzane eu dormi. Acordava pensando nela, no crime, no, no cravinho, na presa tal, não sei o quê. É uma imersão tão grande que quando o livro é publicado assim, parece que é um peso que sai das costas, sabe? E é um. Demora um, dois anos para fazer. Então, eu não tenho interesse em fazer uma imersão. O que eu conheço do caso é insuficiente para escrever um livro. Eu teria que fazer uma pesquisa muito grande, teria que ir atrás da da mãe da da garotinha que morreu. Eu não não tô disponível para é, dar essa energia, gastar essa energia conversando com uma mãe que já é toda machucada pela morte dos filhos, sabe? Então Então você vê uma diferença então pelo que você falou de casos de crianças, por exemplo, do caso de adultos, porque a Elise e a Suzane foram, foram casos de assassinatos de adultos. Sim sim mas também Olha, tem no, essa no livro também. sobre Suzane hum. tem um caso de uma pedófila que ela estuprou com o marido e o amante Duas irmãos de seis anos de idade sem brincadeira essa história está lá pro final do livro e ela passa se muito em passando ela eu entro na história conto com começo meio e fim como essas crianças foram violentadas que é mas foi a parte que eu mais fiquei. Mexido. Mexido, assim, emocionalmente, assim, sabe, de ver como. Porque, olha. Eu não sei nem como eu vou dizer isso, mas. Mas, assim, é. Eu entendo. Eu, eu não tô dizendo que foi certo. Não tô te dizendo que. Concorda. Que concorda. Não tô te justificando. Eu acho que ninguém merece tirar a vida de ninguém. Tá? Dito isso. Quando eu estudo um caso, eu começo a entender por que, que aquela pessoa morreu. Quais for... A jornada daquela pessoa culminou nisso. Eu entendo. Eu entendo por que, que a Suzane matou os pais. Eu entendo por que, que a Elise, muito mais ainda, eu entendo por que, que ela matou o marido. O marido era um escroto com ela. E não só com ela, como com outras mulheres, como o livro mostra. Merecia morrer? Não, não merecia, mas morreu. Eu consegui entender porque que ela é, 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 puxou o gatilho e deu um tiro no marido e matou. Eu só não entendo esse cortejamento que eu já acho que é... Bota ela no outro patamar de loucura ali, que isso para mim é uma coisa que extrapola qualquer qualquer entendimento. Mas eu entendo. A Suzane e outros casos que estão aí eu entendo. Mas aí eu não consigo entender porque que um pai... Joga uma criança pela janela. Não, por que alguém joga uma criança pela janela? Isso eu não entendo. Eu não entendo como uma mãe pega uma faca e crava nas costas de uma filha adolescente, porque a filha adolescente tá traindo o namorado. Inclusive, ela diz, que ah, eu fiquei em dúvida se eu, que estava na cama, se eu afincava a faca nela ou nele. Escolheu nela. Escolheu, então. Isso eu não entendo, assim, sabe? Os psicólogos passa um dia inteiro me explicando, mas cara, quando envolve criança, eu sou contra a pena de morte. Mas se a pena de morte existisse, eu botava esse na primeira fila, na primeira, primeiro da fila seria esses que matam criança, que estupram criança, tipo tu, tu, tu é, o teu, deixar o teu marido e o teu amante estuprar as tuas irmãs e filmar ainda. O negócio foi tão assim. Violento e inacreditável Surreal Que é a, a, a menina filma O nome dela é Luciana Alberg que é, lá, que é essa pedófila Estupradora Ela filma Ela manda o filme Porque eles faziam parte de um grupo de pedofilia Mandam um o grupo O vídeo Do, do marido e o amante estuprando essa, Essas duas crianças Que ela embebedou com tequila Que ela é, colocava a chupeta das crianças até elas entrarem lá em coma era criança de chu... que usava Sim, chupeta, né? com chupeta pequenininha de tudo nossa, é. chocante e aí ela manda o, o, grupo, o, o, fio, o vídeo para um grupo de pedofilia até os pedófilos ficaram tão chocados que eles denunciaram ela tipo assim, olha vocês extrapolaram, tem um áudio que eu ouvi que era quando eles contratam, a família contrata um advogado para defender ela. para defender ele, na verdade, o advogado do marido. O cara diz assim, olha, você é indefensável. <laughs> não tem como, né? Não tem como. Você tá no vídeo, assim, sabe? Tá aqui, olha, tem um vídeo. A prova é muito irrefutável. Exatamente. Eu tenho... E tu é indefensável. Eu não tenho a cara de entrar num tribunal e te defender. Do que você fez, o negócio é monstruoso e, assim, não pai, a menor dúvida que você fez isso. O que eu posso fazer é o seguinte: tu confessa, vai lá, confessa o crime, e eu vou lá, como advogado, é, defender que você tem uma punição justa. Que aí, se eu vou agora te defender lá, defender o que você fez, ou e, entrar com uma tese de que você nega, aí eu tô fora essa mulher ela estava presa junto com a Elise na cadeia é, não ela estava presa junto com a Suzane, com a Suzane essa é só... mulher é o seguinte a Luciana Oberg para a Luciana Oberg ela entra no livro assim como a Suzane matou o pai e a mãe aliás quem mata pai e mãe que faz uma poda na neológica assim no caule. Por quê? porque se tu matar teu pai e tua mãe todos os teus primos não vão querer te ver nem pintado de verde porque tu matou os tios dele as tuas tias e teus tios não vão querer te ver Porque tu matou o irmão deles A tua avó não vai querer te ver Porque tu matou os filhos dela Teus irmãos não vão querer te ver Porque tu matou os pais deles Ou seja, sobra ninguém Quando ela começou a pleitear o regime é, é, Semi-aberto Que ela foi chamada pra, Ela estava ainda no processo de... de passar por regime semiaberto. Ela, essa Luciana Albergue, que é a pedófila, é, dividia a cela com ela. Nas visitas de domingo, ela recebia a Luciana recebia, recebia a visita do irmão do Rogério Alberg. Aí o Rogério viu a Suzana lá pelo pátio e comentou com a irmã, olha eu achei a, eu acho a tua irmã muito bonita. Fala isso para ela. Aí a Suzane já conhecia, porque o pátio de domingo numa penitenciária é igual a um recreio de escola. Ali fica os parentes, eles se fazem amizade entre eles e tal. Como a Suzane já conhecia o Rogério lá de vista, a Luciana quando trouxe o recado, olha, meu irmão te achou bonita. A Suzane deu de ombro, tipo, ela achou ele muito aquém das possibilidades dela. Tipo, assim, ela acha que merecia um homem mais bonito que ele. Então eu disse não obrigada. Aí, quando a justiça chamou a Suzane, Suzane, tu ganhou o regime semi-aberto, mas uma condição sine qua non pra tu sair é me dar um endereço para onde tu vai. Antes de qualquer coisa, é um endereço. E ela não tinha, porque ela matou o pai e a mãe, não tinha parente nenhum. Ela não recebia visita nenhuma. Na ficha criminal dela, lá de presidiária, tinha um carimbo: presa sem referência familiar. Não recebia visita de ninguém nem amigo. Nem um amigo. Gente, quem fica amigo de uma aparecida? Ninguém <laughs> imagina aí. E os irmãos também estavam presos, os cravinhos. Né? no outro presídio feminino, <laughs> masculino. Aí disseram: Olha, como você não tem o um endereço, tem para onde ir? Ela falou: Não, não tenho. Como você não tem para onde ir, o regime semi-aberto vai ser negado, ou seja, você não vai poder sair da cadeia em saídas esporádicas. Aí ela disse: Não, calma aí, pode tramitar o processo. Regime semi-aberto, que quando eu vier aqui na próxima vez eu trago um endereço pra você. Aí ela voltou lá com a Luciana Albergue, pegou uma fotinho dela, escreveu assim: Olha, eu também te achei um gato, e mandou entregar pro irmão dela, pro Rogério. Seduzina. Seduzir. <laughs> começar a namorar, ou seja, ela começou a namorar para poder ter o um endereço. Aí a justiça chamou: e agora tu tem o um endereço? Tenho, eu vou para casa do meu namorado. E a casa do namorado era também pra onde ia. A Luciana Alberg. <laughs> tu sabe como eu cheguei na história da Luciana Alberg, nessa história horrenda, que eu, inclusive, só botei no livro porque eu tinha que contextualizar como a Suzane saiu da cadeia. Porque aí eu só. para mim, até então, já no meio da pesquisa do livro, a Suzane começou a namorar esse rapaz porque viu lá na, na cadeia e gostou. Ah, e vi isso aqui, rolou um clima ali. Um Beleza. Comecei a namorar. Eu não, eu não tinha essa ilusão. Eu, aliás, eu era ingênuo a achar que ela tinha, é, que era é tão manipuladora e tão esperta que ela tivesse começado a namorar com interesse para ter para onde ir. Só que aí eu era, eu fazia muita. É, quem me ajudava muito a entender, porque isso entrava na minha cabeça no início, eu ficava horrorizado e eu ficava assim tão chocado que o choque me deixava cego, até para essas coisas simples assim, tipo, quem são essas pessoas que acolhem a Suzane? Foi que o que o, o Augusto Alvino de Sá, que foi um puta psicanalista aqui em São Paulo, um dos maiores especialistas em mente criminosa, que me ajudou pra caramba, infelizmente ele morreu um pouquinho antes do lançamento do livro. Mas aí lá no meio da pesquisa ele falou para mim assim, Ulisses, mas quem é esse Rogério Oberg? Aí eu falei, ah, ele é colega de cela da Suzane, porque, olha, ele é irmão de uma colega de cela da Suzane. Que ele dizia assim, porque, olha, não entra na minha cabeça como que alguém acolhe uma assassina que matou os pais e, a, e a, a, matou o pai e a mãe, tipo acolhe de graça, mesmo namorando. Qual a família desse rapaz aceita essa mulher lá? Eu falei: "Ah, ela vai não sei o quê? Um rancho grande". Ele fala assim: "Olha, tem alguma coisa aí que não tá que não tá fechando. E investiga quem é essa família. Principalmente essa colega de cela dela. O que que essa mulher fez tu sabe? Eu Falei: não, "Não sei. Vai atrás, então, porque aí tem". Aí foi que eu fui atrás Descobri essa história horrorosa. Levei na praia, porra o senhor tinha toda a razão, a mulher fez isso. Ele disse, então tá explicado. A minha pergunta é: por que, que alguma família colhe a Suzane? A resposta é porque o que a Suzane fez é fichinha perto do que essa menina fez e está nessa mesma família, sendo que tá na família o Rogério, que agora hoje é ex-noivo, mas na época era noivo da Suzane. Tava o Rogério, Tava a Luciano albergue que é a pedófila. Que tinha já cometido o crime quando as meninas tinham seis anos, e isso já era mais de dez anos depois, ou seja, as meninas agora eram adolescentes de 16, 17 anos, e também estava tudo na mesma casa. A, tudo no mesmo ambiente. A Luciana conseguia também o semi-aberto, conseguia sair? Conseguiu, estava já no semi e ia para casa da onde que também ia a Suzane, com as duas crianças que agora eram adolescentes, que ela mesma estuprou, tudo, todo mundo junto. Ou seja, é essa família. Se tu tem uma. Ainda tinha lá uma outra criminosa que era uma mulher que falsificava medicamento. Foi condenada por falsificar medicamento. Vendia remédio falso. Ah, na mesma casa também. é tudo na mesma casa. Ou seja, é tanto criminoso e crimes tão horrendos que tu receber a menina que matou o pai. Não, imagina, entra é isso. É, é, é a minha filha, a minha irmã, que fez coisa muito pior. Pode ir, pode ir. Agora uma dúvida operacional. Como é que você. Com quem você conseguiu essa informação de que a, o irmão dela paquerou a Suzane? Porque é uma coisa, assim, bem de dia a dia, de detalhe, né? Cara, aí as, as presidiárias, as ah, carcereiras... Você entrevistava essa turma sim. toda para chegar nessa Na verdade, a Suzane conta também no processo de execução penal, porque o processo de execução penal, ele tem uns anexos que são as terapias que eles fazem com os psicólogos que os juízes mandam aquilo que eu te contei, ó. Vai sair da cadeia, eu quero. O juiz não vai dizer, pode sair, não, eu quero um laudo psicológico. Eu quero dizer, quem é essa pessoa. Aí vai o perfil psicológico completo, que são inquéritos, que são uma trolha de papelzinho. Você leu também. tudo isso? Você teve acesso? Sim. <laughs> Sim. São calhamaços. Ela né? conta, inclusive, que ela conheceu ele por intermédio da. da... Da Luciana, o promotor também que, que, que barrou semi-aberto porque ela não tinha endereço, conta. Na verdade, assim, tu vai nas carcereiras, elas te contam uma história. Só que para mim, o que elas me contam ainda não é suficiente. Eu acredito, mas. E para mim ainda não é suficiente. Ainda não é uma verdade cristalina. Só o que elas me contaram. Uhum. Aí eu pego a história que elas me contaram. Vou lá no processo, é muito igual que a Suzane conta. Olha, conheci, não sei o que, me apaixonei, eu até as cartinhas que ela escrevia para ele. Aí, daqui a pouco, eu vou no promotor, o promotor confirma a história e conta mais um pedaço da história. Aí, eu consigo uma entrevista com o um psicólogo, que também conversou com ela, que aí a história ela vai. Se amarrando. Ela vai se amarrando, ela vai sendo montada, na verdade. Ela vai. É um pedaço aqui, um pedaço ali. Aí uma, uma história contada aqui é confirmada ali. Eu tenho uso como parâmetro três confirmações. Se tu disser assim: olha, o Fulano. Fulano. É, fulano é feio. O Wagner é feio. É, o Wagner é feio. Aí é, vou anotar aqui: olha, o Japinha disse que o Wagner é feio. Eu já vou escrever que o Wagner é feio? Não. Eu vou ali com a Isabel. A Isabel, a Wagner é feio. Aí já tem a segunda pessoa. Mas aí você chega na Lara, vai falar que ele não, é. Não, aí ela vou lá na Lara, lá ela... não, ele é bonito. Ou seja, tá 2 a 1 tá um. um. Aí eu vou mais Olha, ele é feio. Deu 3 a 1 um, eu, eu consigo três. <laughs> aí eu coloco. Aí, tipo, pra mim, aí já E de preferência, essas pessoas que vão confirmando, elas não se conhecem. Hum. Então elas têm, elas têm uma outra, por exemplo, a cacereira não conhece o promotor. O promotor não conhece alguma. Tinha, tinha alguns que a a presença da Suzane nessa família e a presença, inclusive, da própria Luciana no seio familiar, da fam... no seio da família Albergue, não era um consenso entre todo mundo. Então, tinha, tinha membros dessa família que não concordavam com a Suzane e ficavam lá e também me passavam informações. Tipo, a assim, ser mais uma ponta que vai dizendo, não, realmente ela conheceu assim, assim, assado. E o crime é o processo. Mas gente passava informações de como era a convivência dela lá, passava. como ela se comportava. Sim. Normal. Ela se comportava não, normal. Não, é comportamento tinha... normal, normal. Tipo. Há quanto tempo ela tá presa? Ela foi presa em 2000. Suzane, né? Suzane. Suzane, é. 2002. Falado da Suzane, depois a gente vai entrar neles. E Em 2002, coisa... ela tá presa há quase 20 anos. Agora, no ano que vem, completa 22 anos, de, 10, é, 20 anos de cadeia. E como... Eu tava até conversando com a advogada dela, com a ex-advogada a, a, a Adriana, que ela me conta que ela tá quase virando um case de. de de presidiária que não sai da cadeia tipo, ela já era pra estar solta assim, quando eu falo já era pra estar solta é se tu for considerar o, como parâmetro outros criminosos sim tipo, ela já tem tempo suficiente para estar no aberto inclusive a título de comparação o Daniel Cravinhos saiu do tribunal com uma pena igual a dela, 39 anos e 6 meses é, duas semanas e três dias de cadeia. Só que ele já está cumprindo a, o resto da pena em liberdade. Tem quatro anos. Foi, e ele a... foi preso esses dias? Ou foi irmão dele? Não, não foi irmão dele. Foi preso em 2018. Ah. É, é aí e voltou para cadeia. Voltou ou seja, o Daniel ele saiu da cadeia e ainda tem um agravante de que o Daniel é o que matou. Que foi lá e pegou o porrete e cacetou O Manfred, foi ele uhum. E a Suzane não, ela é mandante Ela não consegue O benefício que ele conseguiu Por uma série de razões Ela não consegue provar que está arrependida Ela não consegue provar é, Ela não consegue é, ela, Indiretamente Ela não consegue provar Que ela não é capaz de cometer um outro crime Que ela pode conviver em sociedade, né ou não. Não é mais complexo do que isso, porque aí a justiça pergunta pro psicólogo assim, uma vez solta, ela vai cometer um crime novamente? Aí eles respondem assim, olha, é, é tudo muito na interpretação, eles colocam assim. As demandas da Suzane as demandas é demandas que a gente tem, as nossas demandas. Se ela for pressionada pelo ambiente, ela é capaz de cometer um crime. Ou seja, ela coloca cenários em que ela é capaz de cometer um crime. Mas quantas pessoas não cometem um crime sobre uma pressão social? Um monte. Um monte. Então, aí os juízes têm ainda contra ela o fato do Christian ter recebido benefício. Muito facilmente e ter cometido um outro crime e voltado para a cadeia. Uhum. Porque aí o juiz ele não avalia que crime é. Ah, tu matou a mãe. Não, ele não quer saber se tu vai matar outra mãe ou outra, alguém apaulada. Ele quer saber se tu vai entrar em conflito com a lei. É isso que ela não consegue provar. Que ela não vai novamente entrar em conflito com a lei. Você falou dos psicólogos, né? Hoje eu estava falando com uma conhecida que é psicóloga e ela comentou né que você estava chegando aqui ela estava super interessada e falou que acha que a professora dela no mestrado disse que a Suzane não passa nos testes psicológicos inclusive ela citou um teste aqui de rochá rochá teste rochá é que são aquelas figuras tem no livro tem aqui são essas cada o, a... são... o teste de rochá são 10 pranchas e cada uma das pranchas. O livro tem 10 capítulos por conta das, das da, do número de pranchas, e cada, uhum. cada capítulo abre com uma imagem de Rochá. Ela não passa. Passa porque é. ela vê coisas que os psicólogos identificam como possíveis. Na verdade, é assim. O teste de Rochá é uhum. um teste projetivo, muito polêmico, mas ele é reconhecido pela. Pelo Conselho Federal de Psicologia e ele é aplicado amplamente no mundo todo. No Brasil, inclusive, ele é aplicado nos. É, quando estão contratando CEOs para grandes empresas, altos cargos executivos nessas multinacionais. Ele era aplicado até um tempo atrás na admissão de delegados para a Polícia Federal. O que é. No, nos Estados Unidos, ele é aplicado a Rodo. A Rodo, assim, tipo. É, no Brasil não, tem poucos psicólogos especializados que Tu tem que ser especializado em teste de Rochá. O que é o teste de Rochá? É um teste projetivo que ele é composto por 10 pranchas com imagens abstratas Essas imagens elas estão aí no livro Elas sofreram algumas alterações para as pessoas não colarem Mas aí o psicólogo mostra uma por uma E pergunta o que que tu viu nelas Tipo, o que que você viu nessas imagens de rochá? Aí ele vai falando o que ele viu, o que ele viu, o que ele viu. O psicólogo anota. Se o teste for aplicado corretamente, um esse psicólogo que fez as anotações passa para um outro fazer a interpretação, porque esse outro não tem que ter contato com o paciente. Ele não sabe nem quem é, vai um código. O teste ele vai revelar, o resultado dele vai revelar traços da tua personalidade que tu esconde. Então é isso que que a Suzane que revela o interior oculto da Suzane E os psicólogos só fazem um relatório lá Dizendo que ela é manipuladora Que é o título do livro vem daí Da conclusão dos psicólogos Que ela é manipuladora Que ela é narcisista Que ela é egocêntrica Que ela é insidiosa E um, um, um monte de características assim, Igual de vilã de novela Que é uma pessoa ardilosa, Que ela tem personalidade infantil que ela tem é, desprezo pela vida dos outros, que ela só está preocupada com as demandas dela. Então, quando apresenta o, o, o teste, ele é um parâmetro. Tu ter um resultado negativo no teste não é suficiente para você ter um benefício negado. Mas aí o, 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 o Ministério Público, quando dá um parecer, ele investe no, no resultado do teste. Olha. É, com um perdão da palavra essa menina que é toda cagada psicologicamente então tipo eu não vou dar um regime semi aberto para ela aí a justiça quando olha o parecer fala hum... porque quando é um preso muito conhecido eles ficam com muito cagaço de dar uma liberdade para ela e ela cometer um crime aí cai a mídia cai em cima do juiz por exemplo quando o, o deram aquela aquele para o pro Abdelmási, que o Abdelmási fugiu. Agora teve recentemente lá aquele André do Rap que ganhou um Sim. E, e desapareceu. A reputação desse magistrado, isso. desse juiz, desse ministro lá é achincalhada chincalhada na mídia. É praticamente responsabilidade dele. Por mais que eles usam a lei, a lei, a lei, a lei, a lei. Por isso que a Suzane não sai. A gente não tem uma segurança de que ela não vai fazer uma merda e vai voltar. A juíza que soltou o Roger Abdelmaci recentemente, ele nem fugiu dessa vez, foi para casa lá por de pandemia, porque tinha doença. A mulher foi criticada para caramba. Pô, como assim? As vítimas surgiram assim, na, praticamente na porta dela. Como? O homem estuprou 200 mulheres e, e agora vai cumprir a, a prisão a prisão domiciliar. E a gente aqui que foi vítima dele? É muito é tipo assim, sabe, é, um, é um, ela não sai por conta disso, de que é uma presa de mídia. Se a Suzane não fosse conhecida, se ela fosse uma mulher preta da favela que matou o pai, mas aí não saiu na mídia nenhuma porque foi lá em, sei lá pra onde, ah, estaria solta faz tempo. Talvez porque não tivesse nem aplicado todos esses testes, e, sei lá. Não aplica porque é meio que regra para qualquer, não, não é para qualquer, não. Eles aplicam no sistema Prisional, eles aplicam em pedófilos, assassinos. assassinos em série e quem matou membros da própria família com muita crueldade. Porque não, não dá pra tu sair a é porque Diz que eu... é caro esse teste, né? É caro aplicar esse teste. A advogada da Elise Matsunaga contratou uma psicóloga para aplicar o teste nela foi 15 mil reais. É caro. No livro sobre a Elise fala muito sobre esse teste, inclusive quanto eles cobram. Tem uma coisa assim, o livro sobre a Elise, Matsuna, sobre Suzanne, ele tem o teste, mas o teste ele é quase que ilustrativo. Caiu, eu fiquei fascinado com o teste. Inclusive eu nem acreditava nesse teste. Eu sempre associei teste projetivo aqueles Aqueles testes de revista feminina, veja se você ciumenta, aí tu vai lá marcando um monte de coisa, faz um cálculo e só ciumenta. Teste projetivo, porque o Rocha é praticamente quase igual a isso, só que é complexo pra caramba. Aí eu já ficava, nossa a Suzane, não sabe quando é o teste? Que teste é esse? Os psicólogos me explicavam, me explicavam, me explicavam. Quanto mais eles me explicavam, mais eu duvidava do teste. Porque tu olha, por exemplo, eu vou pegar aqui um exemplo aqui do, do livro da Suzane. Essa imagem aqui, aleatória, que eu abri. Tá que ela viu o psicólogo mostrou essa imagem dentre as coisas que ela viu olhando para essa imagem tá escrito assim ela disse né entre as outras coisas o que que você viu aqui Suzane viu uma igreja um Cristo crucificado um pênis ereto e uma vagina onde é que mostra a imagem para qual câmera aqui, aqui, aqui né ó. ela viu tudo isso aí ela, vi, ela... já vejo um coração um violino <laughs> É, assim, ela, entre as coisas que ela viu, né? Que ela que É um uma uso. hora para é. tu ficar lá dizendo várias coisas. Eu, eu selecionei essas, porque essas coisas têm a ver com o capítulo aqui, com esse capítulo. O capítulo 6, que chama Os Mortos de Suzane. Só que aí, no início, eu ficava desdenhando do teste. Os psicólogos, quanto mais me explicavam, mais eu desdenhava. Só que aí, eu fui no. no... Na associação de Rochá, em São Paulo, e uma psicóloga, ela me, me emprestou um livro técnico e eu consegui com outros amigos psicólogos, que eram os que mais se irritavam quando eu debochava do teste de Rochá. Eles, não então vai ler esse livro aqui. Cara, depois que eu li, li três livros técnicos. Daqui a pouco todo mundo vai perguntar no meu Instagram: que livro é, que livro é. Não são livros que tu vai na livraria e compra, são livros que são vendidos para os próprios psicólogos para é, bem da área deles, é vendido em em livrarias de faculdade e tal. É só para psicólogos, Ou estudantes de psicologia, eles me emprestaram para poder não escrever merda sobre o teste. Cara, depois que eu li esses livros, tipo, foi aí que eu decidi, não, isso é tão bom que eu vou eu vou é, ilustrar o livro com isso, assim. Ah, sensacional, inclusive agradecer a Ingrid Bossa, doutora, que, que, que me, provocou, me, essa me provocou essa pergunta, que é. é muito legal. Também não sabia que era tão profundo o teste, assim, né? É bem profundo. Como que foi a adaptação da Suzane quando ela chegou na cadeia? Até pelo crime que ela comenteu, cometeu, né? Não é uma coisa... Sim, é porque assim, o crime que ela cometeu é repudiado pela... Pela comunidade carcerária. Então, os presos, eles condenam pedófilos, estupradores, quem mata o pai, quem mata a mãe, quem mata o filho, quem mata. Mata criança em Criança. Já. E agora, eles incluíram o feminicídio, assim, também. Eles já estão. Então, o próprio sistema penal, ele já não coloca esses presos, tipo, no pinheirão, assim, porque senão o cara. Não dura um dia lá. É. O tem meio esse perfil. O sistema penal, na medida do possível, o sistema penal de São Paulo, a administração penitenciária é a maior do país, é assim, uma das maiores da América do Sul. Então, eles conseguem, na medida do possível, separar por tipo de crime. Para organizar, para não ter esse tipo de problema. Né? É, e para não. É exatamente. Por exemplo, os, os criminosos do PCC, a maioria está lá para aquele complexo penitenciário. De presidente Venceslau, Venceslau, presidente Prudente, presidente Epitácio. Em Tremenbed, eles conseguiram colocar essa clientela que é repudiada por outros presos. Então lá estão os pedófilos, as Suzane, os Nardoni. Os famosos. É, como a Suzane foi primeiro. Porque o famoso também é considerado vulnerável também. É porque os não. presos não devem gostar de um famoso que foi preso também. Cara, eles tu sabe, mais que velho, não? Eles. eles... Eles eles tentam estuprar, sabia? Ah, eles têm uma compulsão, S... um desejo assim maluco. Não, eu não sei porque chega um famoso lá, eles acham o, o sistema penitenciário é um mundo à parte. Ele tem regras próprias, ele tem é um mundo que tem, é como se fosse um microcosmo. Assim, tem os famosos, tem os presos que são respeitados, tem os presos que não são respeitados. Você parecia um jornalista para entrevistar um preso tal, os outros presos, hum, aquele preso ali dá entrevista. Já fico de olho. Então, e eles transam muito entre si ali também, sabe? Eles cometem, eles se juntam para cometer estupros dentro da cadeia. E eles sempre vão em cima desses, desses vulneráveis, desses celebridades. Então, foi tudo para. Pra Tremembé. Tremembé fica no interior de São Paulo? É, na, no município de Tremembé. É distante daqui, é bem afastado, né? Dá tipo. Dá quase 200 quilômetros. É ali uhum. depois de Taubaté. Ah, tá. São José, Taubaté e Tremembé. E essa adaptação dela? Então, como ela foi primeiro pra penitenciária feminina da capital, ela. Ela, as presas do PCC tentaram matá-las E matá tentou matar com os argumentos mais absurdos possível Disseram assim pra ela, olha é, Você matou o pai e a mãe E quem mata o pai e a mãe vai pro inferno E o diabo, ele não tá, ele tá impaciente Ele não quer esperar tu morrer daqui a não sei quantos anos Ele quer, te quer logo agora lá Então eu vim aqui te matar pra tu ir logo pro inferno Porque o diabo tá te esperando então essas presas, que queira de uma seita satânica, começaram a infernizar ela, literalmente dizendo que o diabo estava esperando ela no inferno. Aí fizeram uma rebelião para matar a Suzane. Só que aí, como ela já tinha feito amizade com agente de penitenciária, de segurança penitenciária, com o médico que tinha lá dentro, então eles protegeram ela no pro momento da rebelião. Eu queria água também. Por favor, pode trazer aqui, Bel. Não tem café, não? Não, Puxa, né? hoje não Acho que Essa hora já fechou lá embaixo Fechou hein? tudo, né? É, lá embaixo tinha Você toma hora. café essa hora e não perde sono? Não Puxa, que inveja Pelo que eu já tô ficando com sono e eu, quero... eu adoraria <laughs> poder tomar café às 9, 10 e não dormir E poder dormir depois Não, eu... eu sono, tô... Eu mesmo. sou meio resistente a café Ele me tira no momento, assim ele Me dá uma acordada Mas... Mais tarde eu deito e durmo na não hora pare. Eu durmo... Deito e dormi <laughs> E você conseguiu falar com as duas? É. Chegou a conseguir entrevistá-las ou foi mais por... Não, falar nem... eu falo, mas assim, que, que existem... É... Obrigado. É assim, é... ela nenhuma quis dar entrevista. Nenhuma, não vou colaborar. A Elise, ela até queria, mas ela acabou não colaborando, porque ela já tinha um contrato de exclusividade com a Netflix, hum, em que ela não podia sim. dar uma entrevista, se eu não me engano, até um ano depois que o negócio fosse ao ar. Que é pra manter ali a exclusividade, Sim. porque eles usam como mote. Nunca deu uma entrevista, né? Ela deu tá um aqui. dinheiro lá no Netflix? Cara, o advogado dela diz que não. Bem é difícil acreditar, até porque ela tá com exclusividade. É, mas aí tu tem como provar que ela é, <laughs> ah, eu tô falando que é meio difícil acreditar, achamos. É. <laughs> achamos. Mas parece que eu ouvi falar que ela gostou do seu livro. Ela gostou, primeira vez ela leu. Ela leu lá no eletrônico, lá no e-book, ela leu e gostou. Depois ela leu de novo e começou a não gostar. Caramba, <laughs> ela leu duas vezes? Ah, depende do ah, um monte. Na cadeia de deve dar tempo. De... Leu picado? Não, ela leu, ela leu, não, ela leu no, no semi-aberto. Ah, tá. Ela, ela leu tá quando no ela sai, é. Ela sai que ela fica usando hum. o tablet. Apesar de que livro ela pode levar também. Não sei se ela tem um livro físico. O que o advogado dela me falou é que ela leu o, o eletrônico. Aí, a primeira vez que eu conversei com a advogada, que eu até fiz uma live com ela, ela disse: Olha, ela gostou do seu livro. Ela gostou, inclusive, porque o livro mostra, reforça essa humanização que ela. que, ela, que é o que o seriado mostra ali. Mostra né? muito isso. E essa humanização, ela vai muito. Assim, Eu não acho que ela é humanizada no livro, mas a história dela a humaniza. Tudo que... que levou ela a. Não, fazer... a vida dela, cara, a vida da Elise Matsunaga foi uma desgraça do início ao fim. Desde pequenininha. Desde pequena. Quando ela era criança, 7, 8 anos, só para ter uma ideia, o pai dela fugiu de casa, foi embora de casa. Saiu para trabalhar, nunca mais voltou. Pai biológico. Aí o pai ficou sumido, sumido, sumido. Deu uns 3 anos, ela já estava com 10 anos. Ela estava junto com a irmãzinha que ela morava num casebre, estava assistindo numa TV telefunque o show da Xuxa. Aí chegou o pai dela, três, quatro anos depois de sumido. Na sala, as meninas nem conheciam ele. Aí a Elisa falou: Mamãe, tem um homem aqui na sala. Aí quando a mãe chegou lá, nossa, é o pai de vocês. Ah, ele voltou para casa. Ele falou: Não, voltei não. Aí ele pega, arranca a tomar. A Tomar da, da parede, pega a TV, desliga na frente das crianças e vai embora. Ou seja, ele foi lá só para levar o televisor, que era o único, bem assim. Era o bem De mais valor. caro da casa, era, era a TV. E eram que a distração das meninas que moravam na, na, praticamente na zona rural, assim, numa cidade chamada Chopinzinho, que lá atrás era bem carente. Paraná, né? No interior do Paraná Ou seja, aí daqui a pouco o pai Nesse dia que ele leva a TV Ele ainda espanca a mãe na frente das meninas Daqui a pouco a mãe arruma um outro nam um namorado Chamava Walter Não, Walter não Era o Walter, era o pai biológico Arruma um namorado chamado Francisco Bota o um namorado dentro de casa A Elise já era adolescente E ele estupra a Elize Aí eles vai contar para a mãe, mãe, olha o teu namorado me estuprou. Aí ela vai como assim? Vai tirar satisfação com o namorado? O namorado diz olha eu realmente mexi com a sua filha, eu fiz isso, mas porque ela me seduziu. Aí a mãe revoltada porque a filha seduziu o namorado dá um tapa na cara da menina e expulsa a menina de casa. Ou seja, olha a, a, de que família ela saiu? Tipo é uma família totalmente desestruturada, totalmente desmantelada. E era jovem ainda, adolescente, tá era adolescente, ela tinha 16 anos. Você expulsa aí para Ficou na pra rua. rua é. Aí vem, a, a Elisa, ela contesta, mas o livro, ele mostra que quando ela é expulsa de casa, ela passa 37 dias. Ela passa 45 dias fora de casa aos 16 anos, vagando pelas estradas do sul, ela vai pegando carona em bolé de caminhão, chega em. <laughs> Em Gravataí, no Rio Grande do Sul, e lá ela é resgatada por uma operação de combate à prostituição infantil juvenil que é uma área portuária, tem o um Porto de Paranaguá ali, que era um um, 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 um ponto de prostituição infanto-juvenil, por causa dos caminhoneiros, das pessoas que trabalhavam no Porto, e é resgatada pela Polícia Rodoviária Federal, levada para o conselho de tutelar e devolvida para casa no documentário e o que ela conta ela conta uma história muito glamurosa que ela estava andando aí ela conheceu uma família a família acolheu ela aí... coisa de filme mesmo. coisa no, no, no seriado era até vira até um parece o sentido do pica-pau amarelo aí mostra ela correndo uma panela no fogo só que o livro não o livro mostra que ela já se prostituía nesse período ela, ela nega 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 mas já tá no livro ela negando só que aí ela discorda é, que, eu, que eu levei essa informação para o advogado dela, olha eu na minha pesquisa a Elise já se prostituía. Você conseguiu inc essa informação sim inc consegui inclusive caminhoneiros que teriam ah. é, feito programa com ela. Quando eu levei essa informação para a família da Elise lá em shoppingzinho ela nossa é mesmo, ela não desmentiu ela ficou como espantada pela minha descoberta. Só que aí eu vi também que ela não concordava, só ficava, sério? Nossa, como você descobriu isso? Aí eu, ela, não, ela não confirmava nem negava. Aí eu botei ela na parede, eu falei pra, pra tia dela, a tia Rose, falei, Rose, existe a possibilidade da Elise ter se prostituído nesse caminho? Ela falou, olha, Ulisses, eu não sei te dizer, porque ela não conta o que ela fez ela não conta aí ela foi fez tratamento com uma psicóloga que o conselho tutelar indicou eu fui com essa psicóloga essa psicóloga também não negou obviamente que ela não com até por sigilo profissional ela não pode dizer pode. mas ela não negou ela poderia ter negado, negado porque ela sabe poderia. na dia na terapia ela sabe até para defender ela não fez. negou aí eu fui com o um ex namorado dela que era o um namorado que ela namorava quando o padrasto estuprou e aí ela foi supostamente, eu uso esse termo, supostamente, se prostituir, já que ela nega, uhum. se prostituiu durante 45 dias, e quando foi devolvida, ela reatou o namoro com esse cara. E esse cara conta, conta em on, ele nem pediu, ele conta, sentou lá e conversou, e afirmou que, é, primeiro que ela, ele diz que ele duvida até do estupro do namorado, do, do padrasto. Ele bota em xeque o, o, o estupro. E ele fala que a Elise, antes desse estupro e desse suposto período de prostituição em 45 dias, ela tinha uma vida sexual muito pacata. Depois, quando ela voltou desse período de supostamente se prostituindo, ela voltou segundo ele, muito mais ativa sexualmente, que inclusive ele dizia que tinha até medo assim dela porque ela queria transar de manhã, de tarde de noite, transar assim de forma é, fora do padrão e tal então ali ele, ele sentiu, Aí, ele acredita também que ela se aprimorou muito sexualmente nesse período mas ela nega. Eu, assim, eu botei no livro porque eu acredito que isso aconteceu. Eu tenho. levando aquela das pessoas que vão confirmando e não se conhecem. E também muito porque é, eu acho que ela é interessante para ela ficar negando. Primeiro, porque o documentário esconde muita a vida dela de prostituta. E segundo, porque a, o objetivo da, da Elise é se reaproximar da filha. E não é interessante. Contar a filha... isso, né É, exatamente. Tanto que no filme, eu percebo que Eu tem... não acho. Deixa eu só te falar uma coisa. Aham. Eu não acho nada. Eu não condeno ah, lógico, não a gê, mulher que se prostitui. Hoje... Eu não, sabe? Dizem que é a profissão mais antiga do mundo. É, ela é a mais antiga, mas é a pior profissão que tem. Inclusive, é. eu nem considero isso profissão. Desculpa, porque, pessoa, nossa. Né? A mulher que se prostitui, eu te digo isso com é, conhecimento de causa: que o livro da Elisa é recheado, é recheado de história de mulheres que se prostituem. Mas a, a prostituição, principalmente hoje, quando você tem aí esses movimentos que eu acho, além de muito atual, muito necessário, meu corpo, minhas regras, não é não. É, os conceitos envolvendo a violência Respeito contra às a mulher minas, né? Respeito foram às mulheres, exatamente né? esse conceito envolvendo a... envolvendo violência da mulher mudou muito com o tempo graças a Deus porque antigamente tu só podia dizer que a mulher foi estuprada se tivesse marca de violência nela né? hoje em dia a gente sabe que não se tu transar com uma mulher embriagada se aproveitar do estado vulnerável dela para transar ela pode ir numa delegacia e dizer que foi estuprada e tu vai te ferrar tudo é nem um é, ato não em precisa si. nem exatamente é. agora é, eu concluí com esse livro que as prostitutas que têm a como profissão fazer sexo com um monte de homem desconhecido porque a prostituição ela é muito glamorizada no, no, pelo cinema tu olha uma linda mulher parece que a prostituição é aquele conto de fadas e não é essas mulheres elas são violentadas Diariamente, inclusive mais de uma vez, é, por, é primeiro que elas saem por dinheiro. Eu não é o homem que elas escolheram. Pensa no seguinte: tu tá numa balada, a mulher quer te beijar, tu não gostou daquela mulher, não vou beijar essa mulher. A mulher prostituta ela não tem essa opção porque ela tá ali a trabalho. Ela vai dando, ela vai. Tu tem o teu biotipo que tu escolhe. Ah, eu gosto da, da magra, da baixinha, da, da pele escura, da pele clara. Mas do prostituta não tem isso. Inclusive a Bruna Sufistinha me falou isso. Olha. Você conversou com a Bruna? Conversei. A Bruna Sufistinha, ela fala que ela não. No início, lá atrás, ela inclusive ela dava. As mulheres que queriam se prostituir procuravam por ela. E ela ficava dando dicas, olha. Mas hoje em dia, vai lá e pega uma dica com ela. Ela diz: não, minha filha sai dessa, não entra nessa vida, não. Já mudou de ideia. Ela. Por que, que o livro explora muita prostituição? Porque a vida da Elisa na prostituição é fundamental para construir uma personalidade, capaz de matar alguém. Porque existe um distanciamento emocional que a prostituta desenvolve no dia a dia. Se ela está transando por dinheiro, ela não está transando por afeto, mas ela vai ter contatos que tu precisa de afeto para que ele ocorra de maneira saudável, que é o beijo, que é ó, o ato sexual. Elas para elas conseguirem trabalhar fazendo isso, elas têm que se distanciar emocionalmente do cliente. Só que não existe um botão que tu liga de liga, Não é interruptor de luz, olha, agora tem afeto. O corpo da gente não é uma máquina. Não, aí né? agora liga aqui, mexe essa alavanquinha pra cá, não, agora é. eu tô apaixonado. Agora eu vou estar excitada. É, olha, não, chegou aqui um homem horroroso, fedido, que era que a Bruna sufistinha, dizia isso pra mim. Olha. Mal educado, é, grosso. Ela dizia assim: olha, entrava um homem. Muitas mulheres falavam isso pra mim. Olha, entrou um homem aqui que eu olhei, porque na, na época, como o livro mostra muito a época da prostituição, na época da Elise, não tinha WhatsApp que tu manda foto, não. Era, eles viam por anúncio classificado, te ligavam num telefone analógico e o cara chegava lá, tu ia ver a cara dele quando ele abria a porta. Porque lá não é louca é te perguntar como você é. Não, não, não. O cliente tem que Perguntar razão, é quanto né? é, que horas tu vai chegar e acerta o programa e acabou. Aí a Bruna conta que Olha entrou esse homem é o meu tipo. Nossa, é do jeito do homem que eu sonhei, do tipo de homem que eu gosto. Só que aí, quando ela chegava perto dele, ela dizia assim, Ulisses era um cheiro que pela não é um cheiro fedido, mas era um cheiro que ela não curtia, uhum. não curtia. E as pessoas têm muito isso assim, né? Química, não é só tu escolher né? a mulher bonitinha, tu... exatamente a química. Mulher prostituta não tem isso então Só que como tu não tem essa alavanca que tu fica lá para cá e pra lá, agora eu tô em afeto, agora eu não tenho, isso acaba sistematizando nela. Elas vão ficando frias. Não tem, ela, ela, elas negam, elas me mandam, daqui a pouco meu Instagram vai estar tá cheio. Olha, eu sou prostituta há 20 anos e eu tenho afeto pelos meus clientes. Conversa fiada. O, o, esse distanciamento emocional faz com que essas mulheres tomem decisões. Que nós não tomaríamos, por conta do nosso altruísmo, dos sentimentos básicos que a gente mantém. E não estou falando só da Elise Matsunaga de ter matado ex-quartejado o marido, que isso requer um nível de frieza que é inimaginável. Requente de crueldade, né? É, eu acho requinte de crueldade ainda é pouco. É pouco, assim. Pra tu esquartejar o teu marido, passar seis horas esquartejando o teu marido. no do lado de um quarto onde tua filha tá dormindo, ele vai muito além da crueldade. Assim, ela precisa de uma frieza, sabe? É uma empreitada muito grande, não é? Ela cortou a perna e ai. Não, mas não Foi esse... porque ela precisava juntar. O seu advogado, ela diz isso, o advogado diz isso, no tribunal ela diz isso, mas eu acho isso muito pequeno. É uma, para mim é uma explicação muito simples. Ah, preciso livrar desse corpo, vou esquartejar então, nossa, tipo, a informação que se tem que ter de uma pessoa que esquarteja a outra é do que que essa pessoa é capaz de fazer. Tu tem que ter uma régua que mede a tua capacidade de fazer as coisas. Então, assim, existe um parâmetro, assim, que nem esse termômetro que a gente estava olhando. Agora, a pessoa, então ela vem aqui. Não, eu sou capaz de matar, então tu tá aqui. Não, eu sou capaz de matar e queimar o cadáver, então tu tá aqui. Agora, meu amigo, se tu é capaz de matar e passar seis horas esquartejando, colocar o corpo em, sete, em três malas, jogar lá no meio do mato para os urubu comerem, aí, meu amigo, tô, tu tá aqui, dobra para cá, vai o chão, vai mal adiante. Aí, voltando para a história das mulheres prostitutas que estão no livro, aí só para não deixar esse, esse tema em aberto aberto, é, o livro ele mostra a história, por exemplo, tem uma prostituta que ela. Que ela engravidou, ela tinha um relacionamento fixo com o cliente, ela engravidou de um outro cliente de um gringo lá, de um gringo lá no Rio de Janeiro e veio dizer que, que o filho era desse cliente fixo, porque era o único que ela dizia para ele, pelo menos, que transava, transava sem preservativo. Quando eles acertaram o transar sem preservativo, eles fizeram esse acordo: não, eu vou transar com meus clientes com preservativo e com você eu transo sem porque ele só queria transar sem. E ela acaba engravidando na tentativa vida do outro. Como ele transava sem camisinha, mas ele tinha feito uma vasectomia e não tinha dito para ela, hum. ele ficou revoltadíssimo, começou a encher ela de tapa, deu um monte de murro na cara dela. Ainda disse assim: "Olha, tu vai abortar essa criança, mas se tu não quiser abortar, pagar médico, clínica, tu vem aqui que eu te dou tanto murro que tu bota essa criança para fora do teu corpo". A menina Exato. ficou tão louca, de, com medo de, de apanhar dele, que voltou para casa dela, lá no Mato Grosso, e disse para a mãe que foi para lá para abortar. A mãe, que era super religiosa, temente a Deus, disse: Não, uma, uma gravidez é uma bênção. Deus botou essa criança aí, só Deus pode tirar. Ah, mamãe, mas o corpo é meu. Não, o corpo não é seu, o corpo é de Deus. Foi lá aquele fanatismo religioso. aí ela fez um acerto de conta que ela tinha uma outra irmã que tinha dois garotos e sempre sonhava em ter uma menina fizeram um traçom lá viu que ela estava grávida de uma menina estão fazer o seguinte é, a irmã chegou e disse olha eu compro a tua filha eu vou pagar x porque ela, na verdade o acerto era eu quero abortar para voltar a trabalhar que eu sou prostituta Aí se eu engravido e ficar aqui nove meses gerando uma criança, eu vou ficar parada. Aí ela, não, eu vou bancar. Quanto tu ganha por mês de Ganho X, então vou te pagar X por mês. Daqui a pouco tu tem um filho mais um mês para tu te recuperar e daqui a pouco tu tá livre. Ou seja, a mulher para fazer um tipo de acordo como esse, ela não tem sentimento nenhum. Como é que uma mulher vende uma filha para uma irmã e uma mãe ainda louca dizendo que era uma bênção divina, uma gravidez... Então, é, é isso. Não são todas, tá? Tem, é claro que tem as histórias. E histórias né? Existem histórias e histórias, mas o, o nicho da minha pesquisa eram essas mulheres totalmente desestruturadas é, emocionalmente e acabam se prostituindo, porque, por exemplo, eu te contei o que aconteceu com a Elise. Então, a mulher é estuprada pelo padrasto, a mulher é expulsa de casa pela mãe, que era a pessoa que deveria acolhê-la. Ela é expulsa. Aí o que, que ela vai fazer? Já fizeram isso com o meu corpo? Eu fui estuprada, adolescente. A minha mãe me deu um tapa na cara me mandou embora de casa. A, a, a madrinha deu 50 reais para ela sobreviver é, e, e, infinitamente porque não tinha data para voltar para casa. Tipo acaba é, empurrada pela prostituição como ela, quando ela começa a se prostituir ela vai se distanciando emocionalmente então ela começa a viver numa outra atmosfera que nem é a mesma que a gente vive uma atmosfera que tu tem empatia que tu tenha apreço Afente, pelo teu né? corpo que tu tenha autoestima elevada porque essas mulheres têm autoestima baixa imagina o, o, o tu consegue imaginar o que é tu transar com uma pessoa sem tu querer é inimaginável, só, só entende quem tá. Tem uma prostituta que fala para mim, ela tem 30 anos de profissão, ela já virou até cafetina. Ela me fala uma das frases mais fortes que tem no livro. Ela fala assim: Olha, tu sabe que eu não lembro a última vez que eu dei um beijo de amor em alguém? Porque agora eu beijar a parede, beijar. Um... Eu achava, ela diz, eu achava até que eu era lésbica, porque eu larguei a profissão e não conseguia me relacionar com o um homem. Eu falei: Não, devo ser lésbica. Então vou tentar ficar com uma, nossa, nem lésbica porque eu sou, porque eu não consigo, mano. O beijo não tem mais. Uma pessoa vem me beijar, eu já me lembro do meu trabalho, já me lembro. Tem muito isso, por exemplo, o médico. O médico passa o dia operando. Então, a hora que ele chega em casa que relaxar, o que ele menos quer falar é de trabalho. Qualquer profissão é assim. Mas elas. O trabalho delas é, se, é fazer sexo. Então, como é que ela vai no, ainda arrumar um relacionamento? Ela possa ter prazer com o sexo. Tem, Tem umas mulheres que me mandam o meu Instagram cheio aí que elas ficam revoltadíssimas. A maioria é, concorda comigo. Inclusive a Bruna Sfistinha concorda comigo. Que eu acho que ela é um, uma referência. É, mas, por exemplo, até acho que defendem. A, a Elisa defendia a profissão. Num documentário, ela fala: Não, é minha moeda de troca. O advogado dela disse numa, numa live, aliás, numa live comigo: ele falou, ah, a Elisa se prostituía porque ela precisava pagar as contas dela, ela Ela precisava pagar aluguel, pagar o curso, não sei de quê. Mentira! A Elisa quando ela se prostituiu, ela trabalhava num dos maiores hospitais de, de, de Curitiba, como técnica de enfermagem, ganhava muito bem e ainda fazia doulagem que é cuidar de pacientes terminais por fora que era um trabalho particular isso era muito só só a gente rica contrata a, o, o trabalho de doulagem de morte que é feito pós o paliativo quando a pessoa está praticamente morrendo é que se prostitui, então se ela já tinha duas fontes então, de renda. é porque cara é aí que vem o, o mote do livro por que, que essas mulheres se prostituem tem umas que nem sabem por que se prostitui. Elas começam a ah, preciso pagar minhas contas. Ah, quando o advogado fala isso, que ela precisava pagar as contas, aí vem um monte de comentário assim: olha, isso até é até uma ofensa a quem A quem tem conta para pagar e tem um trabalho que não é tão bem remunerado, mas é digno. Por exemplo, vendedor do Braz, o cobrador do ônibus. A faxineira. A faxineira de arista, essas mulheres elas estão batalhando pela vida e não estão se prostituindo. Tipo, assim, elas, elas, não, elas não têm essa, elas não têm nem essa opção como prostituição. elas não querem, elas sabem o que é o dano que se prostituir. Quando eu fui ver a, os motivos pelos quais as mulheres que estão no livro, que eu entrevistei porque elas se prostituíam, sempre tem uma sequela familiar. Ou foi vítima de abuso, abuso de parente, ou. No, como no caso da Elisa, teve esse caso de expulsão de casa. Tem muitos que fazem isso para afrontar a família, para machucar a família, porque tu quer ver uma família ficar é, com a imagem extremamente abalada é quando tem uma prostituta na família. Tipo, nossa, Fulano, Fulano, hum, a, prima deles, a irmã deles se prostitui lá na bote. Vai, vai ver como é que o irmão dela vai se sentir, o pai e a mãe. Eles ficam extremamente é, é, revoltados. Alguns, inclusive, até sabem, mas eles ficam chocados em saber que a imagem dele ter uma prostituta na minha família. A, a Bruna Sufistinha, quando eu fui perguntar para ela por que ela se prostituiu, que eu já tinha lido o livro dela lá atrás, mas eu não lembrava, eu fui perguntar para ela, não fui reler o livro, ela resolve. Se... A Bruna Sufistinha não precisava se prostituir. Ela era de família, a família dela tinha grana. Ela se prostitui porque ela descobriu que era adotada na adolescência e ali virou um clima familiar totalmente conflituoso porque ela queria que os pais dissessem quem eram os pais verdadeiros dela. Aí começa aquela coisa: ah, os pais somos nós que te criamos e tal. E ela conseguiu descobrir que o pai estava em volta da família, que era alguém que ela conhecia que estava ali era círculo de convivência. no ciclo de convivência, mas ela não negava, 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 a, ah, é, já que tu nega, vira uma relação conflituosa. Ela já usava na adolescência roupas curtas e decote e o pai dizia sempre, assim, o pai adotivo disse, chamava ela: "Ah, tu tu tiverte igual uma piranha". E a menina nem era, coitada, era adolescente. Nossa, igual uma vagabunda. Aí o que que ela fez? Não querem contar quem são meus pais verdadeiros, e tu já me chama de piranha de vagabunda mesmo, quer saber? Eu vou te mostrar agora o que é uma piranha e uma vagabunda. E ela e é interessante porque é, essas mulheres se prostituem, As que querem machucar a família, e é, fazem questão que a família se descubra. No livro sobre Elise tem uma história super curiosa: era uma, uma, uma adolescente de 14 anos. Que era criada só pela mãe. À medida que ela foi crescendo, lá em Maringá, à medida que ela foi crescendo, ela começou a perguntar pra mãe quem era o pai. Ela começou a encher o saco tanto da mãe, uhum. começou a ah, querer é meu pai, querer é meu pai, é meu pai. Eu também quer saber mesmo quem é teu pai? Teu pai é um taxista, ele faz ponto ali na, na praça lá. Vai lá, tá lá. Aí ela achou o pai dela, fazendo ponto lá. Ela tinha 14 anos, estava prestes a fazer 15 anos. E ela chegou pro taxista, pro pai dela, falou: "Pai, você é o meu pai?". Ele falou assim: "Sou, sou o teu pai". Ele já sabia que ela estava quase completando 15 anos, e ele achava que ela queria dinheiro para fazer a festa. Se, olha, eu sou teu pai, mas tu vem aqui buscar dinheiro para fazer festa, eu vou te dizer que eu não tenho". Aí ela disse assim: "Pai, eu não vim atrás de dinheiro. Eu vim atrás do senhor". "O que que tu quer?". Ela disse assim: "Olha, eu queria que o senhor me se preocupasse comigo". Queria que o senhor tentasse como eu estou na escola. O pai disse: Olha, eu não sou esse tipo de pai, por isso que eu caí fora de casa. O que, é que ela fez? Ah, é, se prostituiu. Começou a se prostituir, no início a prostituição com os próprios taxistas que eram amigo do pai. Nossa, tipo uma vingança mesmo. É, tipo, é, só que aí tu pergunta pra ela: por que que tu te prostituiu? Ah, é porque eu precisava de dinheiro. Nunca é tu precisa para tu obter essa, essa o verdadeiro motivo que leva uma mulher para se prostituir tu precisa colocar ela numa divã de um psicólogo para tu ali a mulher não nem sabe por que, que ela se prostitui ela tá ali achando é, porque claro ela me falou isso olha eu comecei a me prostituir aí ela começou a se prostituir em Maringá elas são mulheres muito bonitas assim a, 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 é, essas mulheres pelo menos porque prostituta também tem de todo tipo Aí ela, uma amiga trouxe ela para São Paulo, ela começou a se prostituir aqui em São Paulo novinha, 16, 17 anos, e ela disse, olha, eu adorava me prostituir, porque eu estava lá em Maringá, não sabia nem o que ia ser da vida, que a minha mãe disse que quando eu completar 18 anos eu ia ser vendedora da Casas Bahia, aí agora eu estou em São Paulo, olha, eu acordo já estou maquiada, já estou vestindo roupas bonitas, aí eu vou me me, me, eu vou trabalhando, que elas não falam eu né, vou me eu vou trabalhando aí eu como é dinheiro, eu compro uma calça da diesel, eu compro essa roupa e vou, vai numa escalada numa escalada, que aí elas acham, começam a achar um mundo glamuroso e elas começa a dizer, não, me prostituo para não sair desse mundo mas lá atrás está a origem da prostituição ela, ela se prostituiu para enfrentar, para confrontar o pai dela. Ah, nesse tipo de pai, como é que é a mancha a, idade, a, a imagem do pai? Que os taxistas lá em Maringá, eu fui falar que Maringá eram ovos, que mora lá me mandou, olha, aqui é grande tal. Mas Maringá é uma cidade pequena, comparando com grandes metrópoles. Uhum. Mas a, a, ela ficou conhecida entre os taxistas, filha do fulano, está se prostituindo. E menor de idade ainda na época ou seja ela atingiu o objetivo dela que era sim. cutucar o pai dela né é inclusive tem garotas de programa que conseguem chegar ter carro importado pagam faculdade caras né tem muita gente na faap eu ouvi falar que tem sim né? você não acredita não que tipo algumas vá por dinheiro mesmo eu sempre não engano, trauma. sim elas fazem por dinheiro mas elas não o dinheiro não é o que jogou elas para prostituição tem alguma coisa, nem que seja meio consciente, que... É, quando você fala do psicólogo, a gente pensa no inconsciente, né? é. A nem sabe que tem aquele motivo maior. Cara, que olha, eu vou te falar uma coisa. Eu duvido que, assim, vamos pegar uma prostituta bem sucedida, que tem o um livro, tá cheio de prostituta certo. de luxo. O Marcos se relacionava muito com prostituta de luxo. Mulheres que atendem em hotéis, unique no... no... Emiliano, lá no Maxud, que já até faliu, né? Atendia nesses hotéis. Inclusive, um dos motivos do assassinato foi ela ter descoberto que ele estava com uma Sim, outra, uma outra prostituta. prostituta. Essas mulheres se prostituem e ganham muito dinheiro. Mas elas pagam um preço muito alto que aquilo que eu te falei. Elas. Ainda mais essas de luxo. Elas são muito. Elas são muito subjugadas. Esses caras, quanto mais grana eles pagam, mais eles exigem dessas mulheres. E assim. Se tu tá transando com uma mulher, tu quer fazer tal coisa, ela diz não é não. Agora vai para uma prostituta. Tem uma cafetina que fala Aqui não tem essa de não é não, não é sim. É o cliente que manda. Ah, o cliente, ah, não sei o que, eu não faço anal. Me filha, não faz anal aqui, tu não trabalha. Porque, tipo, ai ah, não, eu vou ficar sem renda, não. Então eu não aceito, ou seja, já tá se violentando. Só que aí, se tu respondendo a uma pergunta, se eu acredito que alguma faz por dinheiro que ela tá muito bem sucedida, eu acreditaria se tu, nós pegássemos uma prostituta de luxo que ganha muita grana, ganha 100 mil por mês, ou seja, ela tá no top do top do top. Que tem mulher no livro aí contando história de que cobra 8 mil reais no programa. Uhum. Vamos pegar um exemplo dessa. Aí a mulher. Se ela tiver uma oportunidade de mudar de profissão, ganhando o mesmo que ela ganha, e ela disser, não, eu não quero, porque eu vou ficar aqui que eu gosto mesmo de me prostituir, aí eu acredito. Certo. Aí eu acredito. Eu colocaria ela como profissão no patamar de algumas profissões que elas são dignas, mas elas são degradantes. Eu vou te dizer o que, na minha opinião, é uma, uma profissão degradante. É uma mulher que tu paga pra ir lá na tua casa fazer a faxina. Eu acho degradante. Inclusive às vezes eu até me envergonho da mulher limpar o banheiro que eu uso. Eu fico envergonhado. Eu acho isso degradante. Ela recebe para isso honestamente. Por que que é degradante? Porque eu acho que aquela mulher, ela tem que sair dessa vida. Ela não pode se aposentar sendo faxineira. Ela tem, eu tenho uma mulher lá em Brasília que eu conheci uma diarista quando eu fui morar lá em Brasília, eu tenho uma diarista. Aí eu vim morar em São Paulo, passei do, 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 quatro anos aqui, aí depois pela vejinha eu voltei para Brasília e fui atrás dessa diarista, ah, vou atrás da mesma diarista. Aí ela, eu liguei para ela, achei, ela nem foi fácil achar, ela disse: "Olha, mas eu não sou mais diarista, agora eu tenho uma agência". Então, tipo assim, a mulher ela deu um jeito de sair daquela vida. Agora ela agenciava, ela já era. Do... Ela, inclusive, tinha duas agências: uma que funcionava em Itaguatinga e uma outra em Sobradinho, que eram cidades assim, opostas uma da outra. Que então, assim, é, é essas mulheres, assim, eu acho que elas têm que mais lutar para sair dessa vida. No, no caso da prostituição. É, se elas tiverem oportunidade de sair E ela disser Não, não quero porque eu gosto Vamos, vamos supor assim Tu tá atrás de, Se eu acredito que existe a prostituição Que ela tá ali por talento Porque ela gosta do que ela faz Por talento é bom é. é, é, Tem uma tipo, talentosa porque... é. <laughs> é, Tipo, eu sou talentosa Eu vou, quero Sim. me prostituir E gosta do lifestyle É, né, mas tipo... aí Se tu chegar pra ela e oferecer Ou ela tiver uma oportunidade Sei lá, ou porque ela tá estudando Muitas estudam Sim ah, a né? ah, eu me formei. Só que assim, a vida ela não é fácil quando tu sai com o diploma. Tu tem que batalhar, se especializar no é um emprego, até... exatamente. Inclusive tem uma série, você falou das faxineiras, né? Que eu acabei de ver, chama Made, que fala das... Eu vi. Você assistiu também. E mostra bem esse lado degradante que você Sim. falou, que a menina está numa situação de Sim. realmente necessidade, que ela precisa limpar a casa dos ricardos. Aquilo ali mas... mostra muito o lado B da... da... Desse tipo de trabalho, Esse como trabalho. é humilhada, né? Indo, tipo... indo um e país isso... que nem os Estados Unidos, na Califórnia. Né? E como Sim. e ali elas ganham bem pra caramba, né? Inclusive é um luxo ter que ela trabalha só. E outra coisa, elas são invisíveis, as, as patroas não estão nem aí, pra elas, elas né? são, cara. Elas são invisíveis, mano. Da prostituição, eu concordo. Das faxineiras, eu não... não concordo muito, não, porque minha mãe foi faxineira a vida inteira, tá ligado? E, e às vezes eu ia pro trampo com ela não tinha ninguém para ficar comigo e eu tinha que ficar escondido pro o patrão dela não ver <laughs> e a Vera não tinha condição tipo de, de fazer um curso para arrumar um outro uma outra coisa melhor o que acontece beleza foi ficando velha tal teve tendinite nos dois braços precisou parar de trabalhar ela foi se formar nas esco na escola com cinquenta e poucos anos é então, engraçado assim, tem... mas mesmo você não concordando olha o que você diz que quando você ia lá no trabalho dela tinha que ficar escondido não eu não concordo que é degradante eu não concordo assim tipo com a comparação que, ah, não, a, acho que a pessoa tem que. Óbvio, você tem que ter o melhor, tem que buscar, ir olha, adres, de, buscar deixa o melhor. De, deixa eu te falar uma coisa. A, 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 uma profissão, quando eu falo que uma profissão é degradante, isso não diminui a profissão. O que existem é profissões que elas. judiam da pessoa é um Sim, pouco, exatamente. Né? É o que mostra muito seriado. Eu Vocês vou te, dar, né, eu vou te dar. Elas humilham, olha, eu vou te dar um exemplo. Eu já fiz muito trabalho em carvoaria, no sul do Pará. Aquilo ali, além de degradante, é altamente humilhante. Eu ficava entrevistando um cara lá, ele ficava coberto de uma fuligem que ele pareceu Mancha Negra, aquele personagem lá do quadrinho. Ele, sabe, e eu ficava lá fazendo... Vai fazer Aí... mal para a saúde do cara também. Claro, o cara, respirando o, cara, aquele... o cara respirava aquilo e cuspia um negócio, um catarro preto. Aí... Eu ficava entrevistando ele de segunda a sexta, mas era uma matéria especial, era uma matéria muito grande. Aí eu fui entrevistar ele, completar uma entrevista no domingo, na casa dele, tomar do banho. Era outro... Eu falei: não, eu quero falar com Fulano, não, Fulano sou eu. Nem reconheceu. Nem reconheci. Quando eu falo degradante, não é que é uma profissão é, indigna, que, que Até mais digna, acho... né, pensar, pela, é mais indigna, né, senhor presidente? É, o sacrifício que ele faz, mas, mais... é, mas é degradante é degradante. Eu tenho certeza que a tua mãe ela tem essas sequelas muito da é, do trabalho que ela fez Puxa. Durante anos, e anos, e anos. Que cara fazer faxina é, uma, é um trabalho pesado, não é um e fica muito. A menina lá no seriado carrega um, um que ela é obrigada a ter o próprio instrumento, o próprio aspirador, que é um aspirador de pó, não é e, que tem que, e leva no ônibus, né, que tem que levar. E é humilhante porque ela faz a faxina, a patroa diz que não fez direito e não quer pagar. E, e... e ela não tem como conseguir esse pagamento de volta. Sim, exatamente. É. Aí no final mostra justamente isso que você falou, né? Que ela consegue é uma bolsa na faculdade, que ela estava, né? Que ela... Consegue... Que é um ponto fora da curva ali também, porque na verdade ela tinha um talento para escrever, né? E ela Sim. acaba escrevendo a própria história e ela começa a contar a história. Era tipo a Bruna Sufistinha, é, né? Parecido. A Bruna Sufistinha ela saiu da prostituição porque ela foi inteligente. Virou celebridade. Exatamente. Por quê? Porque ela começou a escrever, a fazer um blog para escrever a, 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 a história dela com os clientes, que é o que a menina faz é no, no seriado. Bem e fala. ela, sabe, Ela larga. Agora, por que, que essa menina não continuou lá? Já, ah, é um trabalho digno e não é degradante. Então, por que ela não continuou lá? Acho que ninguém, quer, né? ninguém quer, Ninguém quer. Ninguém quer. As portas elas abrem ou elas não abrem. A porta para menina abriu. E olha que quando eu comecei a assistir aquele seriado eu achava que aquele acabasse muito mal. Eu não conhecia a história dela. E eu também não queria, não, não tinha nenhum tipo de informação sobre. Eu só fui assistir porque tava entre os mais assistidos ali. Do... E tem um pouco a ver com a história do, da violência doméstica também, né, que você? Sim. Do, do, do... Tem um Ela tem ali um paralelo com a Elise, né? Porque a Elise, por exemplo, ela nunca apanhou do marido. Nunca, o marido nunca, igual a tia do Fogo, a Tia do Fogo nunca bateu. Mas a violência psicológica, que é aquela que eu falei que vai arquivando vai lotando a gaveta. Exatamente. O, cara, o Marcos humilhava muito a Elise. Mas você acha que vinha da época de prostituição já da Elise? De repente aquela gavetinha já tinham as informações do Os passado, traumas. uns traumas? Hum, não, um eu, eu acho que a prostituição. a correlação da prostituição da Elise com o crime, tá na frieza. E no distanciamento emocional Que ela desenvolveu se prostituindo Tem uma história na né, Elise Matsunaga De um cara Porque a, a primeira cafetina que ela teve Ela Ela, ela era uma cafetina de luxo Para os padrões de Curitiba Então os clientes eram, eram Tinha deputado Tinha empresário Tinha jogador de futebol só que aí ela começava a achar que a prostituição era isso. Nossa, ótimo, só cada homem bonito que vem aqui, engenheirado, rico, bonito, cheiroso. Só que ela estava muito no início, isso era na primeira semana. de, de E ela, para não pra estimular, ela propositalmente a cafetina mandava uns clientes classear para eles. Só que ela começou a se apaixonar pelos clientes. Nossa, como a cafetina perguntava, e aí, como foi? Nossa, ele é tão carinhoso. Olha, ele é um, foi um gentleman. Ai, não sei o que, faz carinho. E ela, sabendo que a profissão não era isso, ela disse, ah, é, tá bom. Olha, meio dia vai chegar o fulano aí. foi um velho, um velho que usava até fralda geriátrica. Que quando foi transar com a Edith, babava, começou a cuspir uma baba em cima dela. O velho tinha tomado lá um estimulante sexual e. Aí ela ainda disse assim: quando é o programa? Ela disse: ah, é. 400. O quê? 400? 400 eu, eu como atriz pornô. Ele jogou lá no chão uma nota de 20, de 50 e. Foi embora. Foi embora. E a nós inclusive, ela pensou em desistir da profissão quando ela viu aquilo. O velho, inclusive, quando o velho foi embora, que ela achava que tinha acabado tudo, tava lá um, uma poça de urina no colchão dela, que o velho ainda tinha mijado lá. Isso que a gente contou foi a cafetina. A cafetina. Que a Elise nunca iria ter te contado não, isso. Não, né? nunca, jamais. Ainda mais não <laughs> queria que a filha dela soubesse essas histórias. É, então. Mas, tipo, aí mostrou a realidade, olha... Isso é a vida é, de piscuta. É a, exatamente. A vida Tem de os de altos e baixos, e os baixos também baixos. Sim, é onde o, o não é sim. Imagina, o desejo dela era quando olhou aquele velho, não, obrigada, tchau. Ele só que já foi de que empurrando a porta, entrando, tirando a roupa. Parece que ele já chegou lá, inclusive, com a calça barriada, assim, aberta. Eu vi o pessoal falando que o jeito que ela... Como é que, é que fala? Esquartejar. Que ela esquartejou o marido dela... É uma coisa de profissional. Depois falaram que ela era técnica de enfermagem. Será que ela nunca passou na cabeça dela fazer isso com alguém? Você diz antes? Antes, é. Não sei, eu acho que não. No filme mostra que eles faziam as coisas com. caçavam animais e. É, na verdade, assim. Cortavam. A Elise, ela foi técnica de enfermagem e participava de cirurgião. Hoje ela nega, não, nunca participei, mas no depoimento dela, no tribunal do júri, ela fala textualmente que ela assistia cirurgia e era encarregada de lavar os os instrumentos. Fora isso, eu acho que isso ajuda, ajuda a frieza da prostituição ajuda a outro tipo de frieza, que é aquela frieza de tu ficar acompanhando cirurgia, vendo... Se tu abrir aqui, um, um cachorro sai correndo aqui. Também não me sinto bem <laughs> Então, mas eles não, né? Os veterinários, inclusive, vem pelo contrário. Mas tem então, que ter essa... Médico, a mesma coisa. Se tu abrir um cachorro e sai correndo, imagina se tu abrir uma pessoa aqui, eu me jogo pela janela. <laughs> então, essa frieza, que aí tu tem que ser frio, para a... fazer cirurgia em alguém... E... Sabe, tipo, ver sangue lá Então eu acho que tem essa questão Tem a frieza da prostituição Tem a... Essa outra frieza de estar tá acompanhando ali Esse centro cirúrgico Tem o um trabalho de dolagem que ela fazia Que as pessoas morriam na mão dela então Ela... Esse trabalho de fazer dolagem de morte Que tu acompanha a finitude da pessoa mesmo E mais É... Ela era caçadora. Quando eles iam caçar fora do Brasil, elas esquartejava animais. Tanto que tem lá na, no seriado mostra os bichos lá todo com a, na parede, aquelas, né? Exatamente, aquelas cabeças. Daí eles eram que, eles que cortavam. Já que tinha uma anima. experiência de serrar ali, Sim. De mesmo. E eles usava, ela usava uma técnica que é o seguinte: quando você caça, principalmente no Canadá, a caça esportiva ela tem regras muito rigorosas, não é tipo, matou, ah, vou matar esse cervo, vou deixar aqui vou embora. Não, que aí causa um problema sanitário muito grande. Então, para você caçar lá seguindo as regras, nem qual é no Brasil que é bagunçado lá. As regras, elas são, é, tem muitas punições para quem não cumpre. Só que aí, eles matavam animais grandes, só que tu não cortava imediatamente. Porque se você cortar um cervo, um animal de médio porte, esquartejar, é um derramamento de sangue tão grande que vira um lamaçal que tu não consegue nem chegar perto dele. Então o que, que eles faziam? Eles deixavam o animal morto por algum tempo, tipo 3, quatro horas, para esperar o sangue coagular. E não podia esperar mais do que isso, porque senão a carne ficava muito rígida e tu não conseguia fazer o corte mais. Então o que, que ela fazia? Esperava esse tempo ia lá e esquartejar um animal. Tu tem, tu tem parâmetros, né? Tu não vai cortar lá de qualquer jeito. Tu vai tem os lugares certos onde tu vai cortando. Então ela usa muito isso também no esquartejamento. Acho que ela esperou umas horas para conseguir para fazer. Ela esperou. Ela é inteligente, cara. Não dá para negar isso. Ela foi estratégica, né? É, é, cara. E dá esquartejamento forço. é uma coisa. É aí ela tá. Esse é um Shot dela. Viu o pessoal falando que depois passaram a, é, Luminol que passa a perícia? Luminol, eles ela fez uma. Não limpeza. não viram quase nada. É. Não viram nada não, não pra viram nada. Eles, na verdade, fizeram primeiro no lugar errado, aí não viram nada. Mesmo quando eles foram fazer no lugar onde elas cortejou, eles não acharam. Acharam um vestígio de sangue no rejunte, mas foi muito pequeno. Não acharam, porque ela limpou, ela limpou, ela matou. 9 da no... Entre nove e dez da noite, arrastou o corpo pro quarto do ó... de hóspede e passou a madrugada inteira só limpando o lugar onde ela matou que foi na sala. Depois que ela limpou tudo lá, e que a babá chegou seis e meia da manhã, foi que ela se trancou no quarto para se cortejar o marido. Achava que o... o luminol ele pegava de qualquer jeito. Ali mesmo limpando, passando um pano, tem algum produto que... É, aí eu já não sei, aí era a foto que ela usava no site para se prostituir M-Class é M-Class Cara, aí eu já não sei, porque aí o perito, eu, eu não saberia te dizer, mas é isso, eles né? não acharam Eu não sei como, qual é o poder do luminol, se depois que... O produto que ela usou também, né? É, eles não acharam eles ficaram procurando na banheira, o apartamento era muito grande também, né? O luminol, tu tem que ter uma cena provável do crime. E quando eles usaram o luminol, ela ainda não tinha confessado o crime. Hum. Porque como ela resolveu confessar, e ela, quando tu confessa, para tu ter o benefício lá, para tu ter a exatenuante com a confissão, é, eles aceitam participar da reprodução simulada. E na reprodução simulada, ela já disse: Olha, eu matei aqui. Então, e a, quando eles tentaram usar o Luminol, eles ainda estavam querendo provar que ele tinha morrido em casa. Mas eles não conseguiram. Caramba. Aí ela, ela matou ele, a empregada chegou. Ela matou, a babá chegou, aí ela babá. ficou com, com a criança e aí ela foi esquartejar o marido. Durante seis Ela passou seis horas esquartejando o marido. Ela esquartejou praticamente das seis e meia até meio-dia e 30. Começou pelos joelhos sendo que no padrão, por incrível que pareça, o crime de esquartejamento ele é padrão. Tem tem. Ele não é padrão. O crime de cortejamento, ele é mais comum do que a gente imagina. Então, como ele é muito comum, ele segue, muito... ele segue um padrão. Por exemplo, a primeira coisa, se tu faz corteja quem tu conhece. Tu não uhum. vai cortejar uma pessoa que nunca viu na vida, até porque é uma empreitada muito grande. Com com no padrão é Tirar primeiro a primeira cabeça é, Fazer a decapitação Por quê? Porque depois que tu tira a cabeça Aquele corpo ele fica sem uma identidade E tu não fica passando o incômodo De esquartejar com aquele semblante Te olhando Então eles tiram a cabeça logo A Elise, não, ela manteve a cabeça começou tirando Começou cortando os joelhos Separando a tíbia do fêmur Bem pensadinha assim, bem estrategicamente Com cortes assim, cara Se tu olhar as fotos são cortes com uma precisão assim cirúrgica, limpos. Tu olha assim, parece. E eu entrevistei médicos que fazem amputação. Eles ficaram assim admirados da precisão como ela amputa, como ela fez os cortes. Aí quando chega aqui por cima, que ela vai separar os braços, já são cortes diferentes, já são cortes feitos de qualquer maneira. Primeiro porque ela corta por cima da camisa, porque ela tirou a calça para cortar os joelhos, como ela não tira a camisa e ela já tá cansada, aí os cortes ficam diferentes, seguem é, padrão diferente dos cortes iniciais. Por conta dessa diferença, é, a acusação sustentou na época do julgamento que ela teria, que teriam duas pessoas que teriam feito aquele escortejamento. Mas nunca provaram a existência de, algo, de, uma outra, de uma terceira pessoa na cena do crime. Chegaram a cogitar a babá também? Não, cara, quando tem uma, um crime desse, todo mundo é investigado. Se morreu alguém lá na tua família, todo mundo que mora. Bater na cabeça, todo mundo que mora na, na tua casa arrigou é suspeito. Não, se morreu aqui, essas pessoas todas, inclusive. É familiares, tudo mundo. Principalmente é. familiares, é suspeito. Essas pessoas, elas vão saindo da lista de suspeito. Começa assim hum. onde você tava. Tu provou que tu tava ali, não, tira essa pessoa. Tem um álibi. Vai tirando, aí daqui a pouco vai a lista vai vai diminuindo, diminuindo, sempre fica um. O Liz, chegaram dois, dois comentários na verdade, né? um comentário, uma pergunta que acho que são relacionados. A Amanda Gomes falou assim, que ela tá tão chocada com as histórias que ela nem tem coragem de perguntar nada, mas que ela tá impressionada com o seu trabalho, pela qualidade, pela coragem que você teve, né? Qual o nome dela? Amanda Gomes. Amanda Gomes, muito obrigado Amanda. E aí complementando essa pergunta, a Isabel, nossa amiga, perguntou assim. É, se você, às vezes, não fica contagiado, é, talvez negativamente, por tá, estar lidando, trabalhando, como que você faz para lidar com essa energia? Se você consegue lidar de boa, ou se você tem algum jeito que você. É, uma técnica para um você. Eu é de muito mau gosto. Mas... Só ficando... fala no nosso microfone aqui, senão a gente. Ah, desculpa. Não eu acho que eu tô, fi... eu tô ficando. Assinado? Não, é guardando as devidas proporções, eu acho que tô ficando igual às prostitutas, eu tô me dist... <laughs> criando um distanciamento. Porque assim, cara. Na, na, no início eu ficava muito chocado. Porque uma coisa tu fazer uma reportagem, faz uma entrevista, bota ali no papel, daqui a pouco tu tá no outro trabalho, já diferente. Mas, cara, quando eu comecei a fazer a imersão, principalmente no crime das, das, que tá no livro da Suzane, eu comecei a ficar muito chocado. Porque para você escrever sobre não é só fazer as entrevistas e contar uma história com base no que estão te dizendo, eu tenho que ler o processo, o processo que condenou essa pessoa porque ali tá a história de, com todos os lados da defesa, da acusação, só que uma coisa que me chocava muito no início, que eu me lembrei desse paralelo são as fotos que tu tem que ver as fotos. Que são chocantes. Fotos de crime, de esquartejamento. Tu sabe uma coisa também? Quando tu escreve. Eu, por isso, assim, que eu fico até rindo quando as pessoas escrevem um livro tal, o trabalho que dá. Às vezes, para eu escrever sobre um crime, não é só suficiente aquele crime. Eu preciso achar um crime parecido. Por exemplo, eu tive que achar. eu tive que estudar outras mulher, casos de outras mulheres que. Também matar o marido com crueldade para eu poder entender esse universo. A, a história nem, nem, nem tá no livro, mas eu tive que ir para essas histórias. verdade es... né? Para escrever. É, que... exatamente, sabe, para tu ir construindo, para tu ampliar o teu universo. Sabe, eu vou te ver sobre um caso, mas eu preciso outros casos para ter como parâmetro, para ver onde eles se igualam. Tipo em que quais as características desse que não tem nesse para eu poder escrever com propriedade. Então assim e aí vai para o processo, vai para e o negócio é chocante, principalmente depoimentos quando a pessoa confessa e é, fotos de, de cadáver destruído. Uma energia meio pesada, diria. Sim, mas respondendo a pergunta. Que eu lembrei das, das prostitutas. Aí eu fui. De tanto fazer isso, eu vou criando. Agora eu botar uma foto aqui, eu já olho assim, nossa, deixa eu ver isso aqui. O corte foi bem feito. É, já, exatamente. Eu, eu tava até conversando com o Perito, com o Ricardo Salado, eu falei que no início era assim, hoje em dia vai banalizando mesmo, sabe? Tipo, agora já são o quê? 2016 para cá, são cinco anos fazendo esses dois livros aqui, então. E tá indo pro terceiro já tô indo pro terceiro, então assim. Mas no terceiro eu ainda não cheguei ainda. A imersão. É, eu já vi, não mentira. Eu, pra, pra tu ver só como. Eu já recebi todo o processo da Flor de Lis, todinho lá. É um, é um HD externo com dois tera, Nossa. Tipo, Ai, pra tu ter uns uma ideia. Dando, hein? É. Tanto <laughs> coisa que tem lá. Porque hoje em dia é muito vídeo, né? Depois é... É muito vídeo, vídeo, depoimento por ah. vídeo. Ainda mais que correu quase tudo na pandemia e institucionalizaram o depoimento por videoconferência. Muito vídeo, mas aí como eu não eu tenho que começar a pesquisa do início, mas eu já corri logo para ver a foto das perícia, da perícia do cadáver do marido dela morto. Não é uma coisa chocante, tá lá perfurado de bala, comparando com outras coisas, mas aí só para responder a tua pergunta, eu já nem me choquei mais, só essas balas que ele levou lá, pelo corpo, que é o corpo cravado de bala, não é um corpo igual o do Manfred e da Marisa que foram destruídos com porretadas no rosto, muito menos o do ele, Marcos Matsunaga, que foi esquartejado. Nem pode, ou de resto, mortais queimado assim. É, esse da Ristoffen foi a morte mais cruel, né? Desses três casos. Aí, Foi porque, correr, porque a, tá ela mata com um tiro a Elise, né? Então Elise o é um tiro, tiro, a pessoa pega e morre logo. É. Esquartejou e já tava morto. Mas eles, principalmente a dona Marisa a dona Marisa é. ela sofreu muito pra... pra morrer. Inclusive, uma coisa que eu fiquei chocado é quando tu vê o laudo, que além de eu ver o laudo, eu tenho que ir lá com o legista, porque ele não tá escrito assim, ó. Ele tá numa linguagem muito técnica e eu preciso, às vezes, ampliar aquilo. Além dela estar numa linguagem técnica, preciso ampliar. Por exemplo, ele botou lá, morreu meios cruéis. Aí ele botou, ah, ela demorou muito tempo para morrer. Muito mais do que o Manfred. Só que essa informação que está lá, para mim, não é suficiente. Eu tive que ir lá no legista, mas, legal, o senhor precisa me explicar como o senhor chegou a essa conclusão que ela demorou muito para morrer. Como o senhor cronometrou, que ele diz inclusive o tempo que ela. Aí ele estava me explicando que é pela hemorragia no fígado. Então, sabe? Então, assim, é... fora as sinais evidentes, porque quando ela, ela, o que acontece é o seguinte: o Daniel, o Daniel, que é o namorado, matou o pai. O Christian matou a mãe. A primeira coisa que eu precisava saber que critério eles usaram para escolher quem vai matar quem. Como foi feita essa, essa divisão? Aí a minha pesquisa concluiu que, como a Suzane tinha dito, o, o Daniel em algum momento desistiu. De ma... Do plano, não vou matar mais ninguém, porque o Christian não queria participar. e ele sozinho, não ia dar conta. Eles eram ah. primos, não? Irmãos. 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 irmãos Ela era namorada. Cunhado. Ah, o... Não, o namorado calma, e calma. o cunhado, né? Calma, é. Daniel e Suzane são namorados. Certo. O Christian é irmão do Daniel, ou seja, ah. é cunhado da Suzane. Os caras toparam fazer isso. Toparam fazer. Que Aí, o Daniel, quando desistiu do crime porque o Christian não quis participar... Foi contar pra Suzane: Olha, eu vou abortar o plano, não vou mais matar ninguém. Isso já há uma semana do, do crime. Aí a Suzane lançou mão de uma mentira. Ela disse: Olha, eu não ia te contar porque eu tenho muito ciumento, mas o meu pai abusa de mim sexualmente desde que eu sou adolescente, que ele 14 anos. É a mentira. E é mentira. Ela usou isso para convencer. Aí o Daniel, que era extremamente apaixonado, doentio, e. Extremamente ciumento, resolve matar o Manfred. Então ele vai lá, como ele tá furioso com essa informação, ele dá lá 10 porretadas e o Manfred já. Ele dá umas porretadas tão forte que, à medida que ele vai batendo, o cadáver ele vai virando assim. Ele começa a bater de frente, ele vai dando as porretadas, aí ele termina de. de, Bruce. de bruços. Já o Christian. Que não tinha esse combustível. Tinha uma motivação, né? Esse ódio todo que ele tava lá. Ele não tinha, aliás, ligação com nenhum daqueles cadáveres, daquelas vítimas. Ele começa a dar umas porretadinhas, tipo, assim. Bem devagarinho. Assim, na mãe. Na mãe. que Nossa. sobrou a mãe. O outro foi matar o suposto abusador da namorada. Fica matando a mãe. Então ela acorda logo. Nossa. Ela acorda e ela se levanta. Aí ela continua levando as porretadas, aí ela cobre, tenta cobrir, ela tenta fazer assim. E ele fica dando porretadas por cima dos dedos, os dedos vão quebrando. E ela, mesmo ele desferindo, aí o Daniel fala, olha, se tu ficar dando essas pauladas de leve, ela não vai morrer. Aí ele começa, aí que ele ele próprio conta o Christian. Ele é isso que acrescenta. O saber. o Christian, o Christian, todo os detalhes, né? Sim, o todo a, a narração do crime ela é feita do ponto de vista do Christian, que é o, o King, que é um que é uma testemunha ocular. Então ele conta tudo que tá lá, o jeito, como foi, quem começou, hum. que a luz acendeu, que a luz apagou, escuro, que o Manfred virava lá na cama, que a Marisa... Tudo o Christian conta. Então tá lá. só não boto segundo o Christian, porque, enfim, é, uma, é um outro tipo de narrativa, né? Sim. Ela segue o um, um, um jornalismo literário e não o declarativo. Com isso, com base também, que aí ele não entra nos detalhes, cai com base nos laudos e na entrevista dos peritos, que à medida que eles fazem a leitura, a interpretação da vítima, conforme a, a forma como eles ficaram depois da, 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 das porretadas. Aí o Christian, tanto que depois, o Christian, quando ele investe muito mais violentamente, ele dá uma porretada tão forte que eles usaram uma. Sabe o que é mão francesa? Você quer mão inglesa, né? Que é aquele Não, suco. mão francesa. É o um negócio que, dá, que você coloca aqui na madeira, não é? é? Não tem aqui. Não tem aqui não. Mão francesa, por exemplo, se essa prateleira tivesse na parede, tem um a ferro é que você é coloca isso aqui. aqui, né? Esse aqui É. Ó... Sim. Esse é, aqui, é, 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 aquela peça metálica que ela fica na parede, parafusada e ela vira para segurar a prateleira. Sim, tá? sim. Isso é mão francesa. Dependendo do tamanho da prateleira, ela é grossa. Ela é oca, tem os furinhos, mas ela é grossa, feito um cano quadrado. Certo. Só que aí para eles é tá longe, né? <laughs> para eles transformarem a mão francesa numa arma letal, eles colocam aquela, aquele epóxi, mistura com uma serragem de madeira e fica, ele constrói a arma artes... artesanalmente, mais pesada. Mais pesada, ele vai, aquilo ali é só a base, ele vai enchendo de epóxi. Até que não virar um porrete. E na ponta, ele deixa, para ficar mais letal ainda, ele deixa a pontinha de ferro assim. O Christian, quando ele dá essas porretadas muito fortes, a... o, o, o crânio dela estoura e a, a, a arma finca e esse gancho prende lá. Nossa. Então, que ele tinha que ficar sacudindo para a cabeça da mulher desprender da Ainda assim, ela não morria. O Christian conta isso, cara, tipo, não saber mais o que fazer, porque tipo, ela já tava com o crânio totalmente destruído e a mulher tava viva. A Suzane, nessa, hora, ela tava. A tava naquela... Suzane tava naquela, não tem como voltar aquela imagem que ela tá tapando os ouvidos para não ouvir o barulho? Mas ela mas... tava no quarto. Não, embaixo. Ah, tá, lá embaixo. Embaixo. Ela ah. fica na sala e eles matam em cima. Aí, fora isso, depois que eles já estão mortos. Ela não... Eles nunca negaram, né? Não, então, os três são réus confessos. Réus confessos. Os três confessaram tudo, não só confessaram, como participam, também participam da reconstituição. Mesmo depois dos cadáveres, dos do, das vítimas mortas, eles eles achavam que já tinha tudo acabado. Só que aí quando isso também os legistas contam, né? Quando você mata de forma violenta com pancada na cabeça e o corpo está deitado o sangue desce e vai para o pulmão, vai para os bronquios. E quando você morre, ainda tem uma quantidade muito grande de ar, tu morreu, tu fica lá, né? Para de respirar, fica ar. E o ar fica saindo. Como ele, ele, ele precisa sair. Como estava entupido de sangue as, as vias respiratórias, o ar saía, passando por esse sangue, e fazia um barulho igual de. Parecia um ronco, assim, sabe? Fazia um grunhido. Uhum. Aí esse cara achando estranho os, os dois cadáveres lá fazendo roncando. barulho, roncando. Aí ele tem a infeliz ideia de pegar uma jarra de água e jogar nos dois corpos, na cabeça. Aí aquela água fazendo aumentar mais o ronco. Acho que foi Nossa. uma coisa assim. Cena surreal. Surreal, uma coisa macabra. É, foda mesmo, hein? É, isso aí, eu fico chocado. Tem a, a parte que a, a Suzane e eles se encontram na. Na prisão não tem? Não. Não é. Tu sabe, tu sabe namorada e tal? Não, na delegacia. Ah, tu tá. sabe que a cena do crime. Muita gente, quando é, conta que larga o livro. Que a cena do crime tá no primeiro capítulo. Uhum. Tá no primeiro ou no segundo? Eu nem lembro agora. Acho que tá no primeiro. Tá no primeiro capítulo que ele tem uma introdução uh, do, da Suzane sendo submetida ao teste de Rochard, porque ele não é cronológico, ele começa lá atrás, aí ele volta, e depois ele fica todo cronológico. Mas muitas pessoas dizem, olha, eu desisti do livro na, quando chega no crime, porque ele tá com muito detalhe. Caramba. Bastante detalhe. Muitas, os, ele foi muito elogiado pela crítica, pela riqueza de detalhe, como eu consegui contar, reconstituir essas essas cenas. mas é Impressionante mesmo as pessoas elas ficam tem gente ah nossa eu parei três dias para respirar e peguei de novo tem gente que pula essa parte porque acha muito pesada mas eu acho que a parte mais impactante do livro é a descrição do crime e é a que te deu mais trabalho também para reconstruir reconstruir não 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 foi o que me deu mais trabalho no livro da Suzane foi traçar o perfil psicológico dela a partir do teste de Rocha Pra eu poder é, o, o e é engraçado porque eu escrevi o primeiro e o segundo capítulo do livro e parei eu fui tomar o segundo capítulo quase um ano depois porque estava precisava muita coisa pesquisar então eu estava fazendo uma... eu como era o primeiro livro eu estava assim muito ainda eu pesquisava muito, mas era assim de maneira amadora, sabe? Eu terminei a pesquisa com material para escrever uns quatro livros, para fazer com mil páginas. Só que aí comercialmente ele tinha que ter menos páginas, ele tinha que ser um livro mais enxuto, e jornalístico. Tem quantas páginas? Mais ele tem 300 páginas. Não, tem 200 e. E. Olha. Ele teria uns 500 se deixasse. É, eu acho que ele tem 200 e... 279. 279. O da Elise já tem mais, já tem 300 e lá vai cacetada. Mas aí eu escrevi o primeiro. O primeiro e o segundo. É a piada. Não, não saiu sem que. É, parecia humor. É. Você já pegou antes, eu nem peguei. É. Foi mal, Eu pensei, mas achei que ia pegar isso. Hum. Ó, aí, ó, ela tá sendo. Aí foi na hora do. É. Ó, aí ela conta que ela tava sentada. Isso é reconstituição do crime. É reconstituição. Aí de quando ela começa a ter a porretada, que é um, faz um barulho medonho, e ela, ela tapa os a ouvidos. No, no ouvido. Aí ele, o Daniel. Ó, tá vendo como ele tá com... pra cima? É ele mesmo fazendo a reconstituição? É ele que faz. Né? Puxa. Aí eles usam policiais para fazer os atores, atores né? né? Aí, Coragem. Né? É, aí então, aí escrevi o primeiro o segundo capítulo. Aí no primeiro já tava o crime, só que eu não senti muito. Porque O que aconteceu? Como eu vi o laudo, entrevistei o Christian, o Christian entrevistei várias vezes, mas já entrevistei sobre o crime, e fui lá entrevistar o perito que assina o laudo, logo no início da pesquisa, eu falei: gente, eu não posso escrever sobre isso daqui a sei lá quando, que eu não sabia nem quando ia acabar, vou logo botar isso no papel. Então eu, eu entrevistei o Christian numa segunda. Li o laudo no fim de semana, entrevistei o Christian na segunda e na terça. Na quarta, eu fui com o Legista. E disse... na quinta, eu já sentei e escrevi logo esse capítulo. O crime, o, a descrição, ó, quer saber, vou escrever logo isso enquanto está fresco. Tá fresquinho na memória. Enquanto está né? fresquinho, enquanto ainda tô impactado por tudo que eu vi, vai a emoção junto. Ah, você usou um pouco da emoção para. Ah, não, usa porque tu fica, fica impactado. Claro, né? O Christian conta. E ele se emociona quando ele conta, sabe? Você acha que ele se arrependeu? Sim, ele prova que se arrependeu. Ele e o Daniel. Aliás, por isso que eles ficaram soltos. Que talvez os testes eles tenham passado. No teste, os dois, eu tive acesso ao resultado, os dois uhum. tiveram êxito no teste. Eles provaram que estava arrependido, provaram que não cometeriam um crime de novo. O Christian enganou o teste porque voltou, cometeu o crime e voltou para a cadeia. Você acha que provaram que também foram manipulados, talvez pela Suzane? Que ela então, inventou essa história do estupro... Não, do... então, aí eu acho que... A Suzane, ela é a manipuladora morra. Assim, ela é... Altamente sedutora e manipuladora. Mas... Além tem... de tudo, ela é bonita, né? Ela é bonita. Quer dizer, relativo, né? Sim, lógico. Cada um... Mas, Mas ela, é, ela, ela é bonita. Mas o, o... Essa questão da manipulação, eu acho que a, o Daniel manipulava a Suzane, mas ele achava que manipulava a Suzane. Ela deixava ser manipulada por ele, porque num grau de manipulação maior, se ele, me, se ele pensar que está me manipulando, eu tenho um poder maior sobre ele. Então eu acho que é assim, porque como é o crime? O crime é. A ideia é parte dos dois juntos, praticamente, a ideia é de dois: do namorado e da Suzane. Do namorado e da Suzane. Do, do Daniel e do Chris Do Daniel e da Suzane. Só que aí, a Suzane, o Daniel. É assim, ó. Existe uma junção de almas que parece assim o Cometa Halley. que passa de 70 em 70, não sei quantos anos. Por quê? Porque é um desejo de matar meus pais e eu ainda encontrar alguém capaz de fazer isso. Que imagina tu tá namorando uma mulher e ela virar para ti, tu mata meus pais? <laughs> Quantos namorados iam para isso, né? Tipo, é, é... Mas uhum. aí imagina, isso, isso é muito surreal. surreal. Já é surreal a proposta, imagina te convidar para fazer isso. Só que aí, tipo, não é nem assim. Tu mata meus pais? Não, mata você, tá louca? Pai é teu? Não, nem é isso. Tu mata meus pais? Mato. Mato sim, ainda vou chamar meu irmão para participar. Mas você conseguiu identificar um. Algum... Ou seja, essa essa junção. Só pra concluir, sim. essa junção. Comenta Eu quero matar e eu quero e eu aceito. Eu quero matar e eu te convido e tu aceita. É uma junção muito louca, sabe? de é, Identificar quem tá manipulando quem chega a ser até pequeno. Já tem ali duas almas perturbadas, muito loucas, assim que quer é um pai morto e outro que aceita matar. Mas então eu ia perguntar justamente isso, porque você coloca isso como uma coisa muito difícil de acontecer. Eu concordo contigo. E aí no caso da Elise você fez todo um estudo de retrospecto, de background, que fez você entender, não que você concorde. Você conseguiu identificar na Suzane e no namorado? Não, lá, eu, eu identifiquei um amor, uma paixão que ela evolui de forma doentia talvez é sabe às vezes o negócio é tão grotesco que fica até pequeno dizer que é doentio é muito mais que isso sim sabe é como se essas pessoas elas fossem assim parece, parece que elas são extraterrestres assim elas são o Daniel vivia muito no mundo da Lua o Daniel ele dizia que ele era perturbado por espíritos que ele tinha um amigo que se matou e esse que se comunicava com esse amigo que esse amigo dizia para ele o um mundo onde ele vivia, que era muito melhor do que aquele que, que o Daniel tava vivendo então a Suzane, ela se aproveita dessa fragilidade espiritual porque porque assim, ó, eu acho que tem amores doentios sabe pra mim, a, a mulher que fica com ciúme e vai lá, rixa o carro do marido ou usa criança, para mim isso é doentio. Mas num amor que tu é, resolve matar os pais da tua namorada, eu acho que tá, tu até é, é, desqualifica esse doentio que a mulher que ela arranhou o carro do marido. É outro patamar, É um né? outro patamar, sabe? É uma outra. É numa outra escala, assim. E, e naturalizar isso. Porque eles fazem tudo de forma muito natural, o plano é traçado de forma natural. Eles planejam o crime como se estivesse planejando uma viagem posterior. Saber uma coisa, é uma engenharia assim, é muito, eles ensaiam o crime, Chegaram a ensaiar. Eles ensaiam. Eles estavam ensaiando Nossa. formas de matar. Uma delas eles decidem matar com tiro só que eles ficam em dúvida Será que se a gente der um tiro no teu pai aqui na cama lá fora eles não vão ouvir aí a Suzane diz Nós, vamos fazer um teste aí eles pegam uma pedra de paralelepípedo embrulha num, num, numa toalha num edredom ali no lençol um, para ficar tipo deixa a pedra lá para ficar num negócio de formato de cabeça e bota no travesseiro aí o Daniel pega a arma e pede para Suzane sair da mansão e lá pro outro lado da calçada da rua, meio-dia quando o trânsito lá tava movimentado, e diz assim: "Olha, fecha a casa, fecha tudo, tranca as janelas e eu vou dar um tiro. Tu quando tu tiver lá na calçada, tu me manda uma mensagem dizendo OK, e eu vou dar um tiro nessa pedra embrulhada nesse lençol, nesse tecido que é para ver se ela ouve o tiro e ele dá o disparo e ela ouve aí desistiram da arma aí eu vem olha assim não vai dar porque se a gente ainda mais que eles queriam matar à noite mas no, na, no silêncio da noite eles vão ouvir então então aborta é isso vocês estão que a doença da pessoa tipo por isso quando eu falo assim eu entendo a a tipo a... ah, um tiro deu um tiro mas tu tô... ficar ensaiando um, um... Aí depois eles resolvem. Ah, não, sabe o que a gente vai fazer? A gente vai. Eles têm um sítio que os pais iam no fim de semana, a gente vai lá escondido quando estiver dormindo, joga gasolina e toca fogo no, no, para simular o um incêndio e eles morrem carbonizados. Aí não, mas aí. É, vai chamar o bombeiro, não é garantir que eles vão morrer, que quando eles, enfim, não era certo que eles morreriam. Ah, então a gente vai tirar a mangueira do freio do carro, que eles iam para essas estradas aí que vai naqueles precipício lá. E quando eles precisarem dar o freio, o freio não vai funcionar e eles caem no precipício e morrem. Se eles foram verificando cada possibilidade para cometer o crime. São gente... almas doentes. Nossa, não a tá, já... tá doente, sabe? Não é, é um não é um ciúme, mais, né? é, é um uma ciúme coisa possessivo nada. Né? Sim, não é. O irmão dela, que, é o irmão... que eu falar. Do irmão dela? Que eu vi que ele estava meio perturbado né? um dia desse, Não, isso desse aí, aí o coisa? livro até esclarece isso, não, não era ele. Não. Era ele, mas ali é, um seguinte, é o seguinte, o irmão O irmão no, na época do crime. É, ele deixa entender que não ficou tão chocado com o que aconteceu. Por quê? Primeiro, que é, o Daniel era o melhor amigo dele. E segundo, a gente tem também que ter em mente que a Suzane e o irmão dela são feitos do mesmo barro. Ou seja, toda aquela frieza que ela tem, o irmão também tinha, porque era uma característica familiar aquilo. Os pais também, talvez? Não. Os pais. pais pai eram alemão, que tratava ah. de uma criação rígida. Eles não abraçavam os meninos. Não tinha aquela uhum. coisa carinhosa que o no, no brasileiro tem. Então, era, assim, era uma coisa mais distante emocionalmente. Só que, o, quando o Daniel começa a namorar o, a Suzane, o irmão dela, uhum. o Andrés, ele se beneficia desse namoro. Por quê? Porque, por exemplo, ele tinha o hábito de. de eles tinham moravam numa mansão, tinha um quintal muito cheio de árvore lá. Ele pegava estilingue, que eu não sei como Se as pessoas sabem o que é estilingue, o... Eu... Uhum. pegava que lá na minha terra chama baladeira. <laughs> é bem. Pegava, esti... eu pegava estilingue, ficava matando passarinho com estilingue. Com 14 anos, quando o, o... ele jogava um... um, eu não sei, que eu não entendo de negócio de criação de pássaro, mas tem um se tu colocar uma bacia com água, jogar uma substância lá adocicada que tu compra lá no pet shop umas, umas semente por perto vem assim uma uhum. caralhada de passarinho, que era o que ficava lá, um festival de passarinho, aí ele ficava quando o Daniel viu ele se divertindo matando passarinho, ele deu de presente uma espingarda, que era de Nossa. Um chumbinho. Aí ele fazia a festa. A empregada conta que num dia ela tirou 30 passarinhos do... que ele matou. Coitados passarinhos. Aí daqui a pouco ele completou, sei lá, 15 anos, ou, ou não, quando ele completou 14. Isso ele fazia quando ele tinha 12, 13. Quando ele fez 15, ele já achava a, a, a espingarda muito pequena. Aí o Daniel deu de presente uma arma de verdade pra ele. Aí ele passava a ficar tirando. Com 15 anos de idade? 15 anos. Inclusive, quando o crime estourou, ele escondeu essa arma dentro do ursinho de pelúcia, que a polícia até achou depois. Então, assim, tu vê que tava... Todo o círculo ali já tava... É, aí. tu vê o ambiente que essa criança, que esse adolescente era criado. Os valores que eles tinham. Os psicólogos aí explicam. Tipo, é a forma como tu trata o animal é, ele reflete muito a forma como tu trata a vida alheia. A pessoa que maltrata animais, ela é capaz de maltratar pessoas. Por quê? Porque é, é inclusive a isso, segundo psicólogos, que tem algumas coisas que eu até discordo, mas eu sou leigo, eu discordo, mas é como eu te falei, a minha opinião também não serve pra muita coisa. Por isso que eu vou atrás desses especialistas. Eles estudam tudo isso. Sim. Eu conversei com uma psicóloga incrível. Infelizmente, ela não deixa eu dar o nome dela aqui, porque eu acho que tinha que. Essa mulher tinha que ser muito procurada. Até pra gente entrevistar. É, nunca ela vinha aqui. é tímida? Não, ela não é tímida. Discrete. Ela faz. Ela, ela é muito. O trabalho dela envolve descrição. O que, que ela faz? Ah. Ela é especializada em crianças e adolescentes que possivelmente vão ser um homicida daqui a pouco. Nossa. Aí ela, ela, o pai identifica, isso é muito fácil de identificar, por incrível que pareça, ela me contou que eu falo, nossa, que eu já fico preocupado, mas como identifica? Ela diz, olha, sabe uma coisa que o pai é muito negligente, os pais, é quando chega da escola assim, queixa da professora lá, nossa, o seu filho bateu no coleguinha. primeira coisa que o pai pergunta é o que, que o coleguinha fez para ele? Essa criança que bateu na coleguinha, ela já tem um traço de agressividade que o pai omitiu, que o pai negligenciou. Pode ser uma briguinha de escola, que tem, pode. Mas aí se esse coleguinha, se essa criança já bateu no coleguinha, mas aí ele bate no irmãozinho, ele é agressivo, dá resposta atravessada para a mãe, é, maltrata o bichinho dentro de casa, essa criança já precisa de uma atenção. Porque aí, quando ele for um adolescente, ele vai ser aquele adolescente que a mãe vai estar, tá, o adulto lá com vinte e pouquinhos anos, a mãe vai estar tá lá deitada no, no soninho dos anjos de madrugada, aí vão ligar lá no telefone olha, seu filho matou aqui na porta da boate Fulano. É esse o perfil. Essa, esse jovem que deu um tiro na cara do Fulano, porque lá o Fulano deu em cima da namorada dele, ele não virou essa pessoa violenta da noite pro dia. Ele tem todo um históricozinho de violência. Foi se formando vai se formando É essa... muito menor infrator né que vai... que assassina então... sim muito mas eu não estou falando de criminosos profissionais que é o, o, o Hugo Pivete que está não estou falando de pessoas que é aquela pessoa que quando tu descobre que matou alguém tu... nossa o fulano como não esperava assim, não esperava é esse adolescente e ela trata esses esses casos sim. e é assim e ela é uma psicóloga que é, ela é atende assim, a, ela só atende gente rica. São, são as pessoas assim que são as Suzane da vida, que, que deveria ter passado lá por ela. Ela me contou uma história que eu fiquei chocado. Um pai tinha gêmeos, que era um garoto e uma garota. Eles tinham nove, nove dez anos, de dar 10 para 11, parece. Quando eles fizeram aniversário, o pai eles eram ricos. O pai chegou para os dois e perguntou: o que, que você quer ganhar? Aí o menino disse que queria um trem, um carrinho lá, que andava num trilho, que era um trilho, negócio que o carrinho custava mais de 10 mil reais. Era um negócio importado, que o carrinho ia no, num trilho, não sei o quê. Ele foi pra menina, o que, é que você ia ganhar? O menino disse, olha, eu queria ganhar um cachorrinho, escolheu a raça, queria um poodle. Então ele deu cada presente para cada um que escolheu. O menino ficou tão enciumado da menina, porque é claro que um cachorrinho numa casa é desperta muito mais atenção do que um trenzinho um brinquedinho lá. O menino ficou tão enciumado e ele canalizou a revolta dele o animal. Aí sabe o que ele fez quando ele estava ele e o cachorrinho? O cachorrinho já estava grande, o pulo é bem peludinho. Ele foi lá, segurou um tufo de pelo do cachorro, deu, fez uma depilação no cachorro que ficou uma bola de sangue. Aí não satisfeito, quando, como a psicóloga conta, quando ele deu o primeiro puxão, ele já viu o sofrimento do animal. Ele foi lá, pegou o animal de novo, deu o segundo puxão. Não satisfeito, deu o terceiro puxão. O cachorro ficou com três bolas de hematoma de, de, de sangue de, de, da, da, da inflamação. Então como ela diz assim, cara, se ele tivesse assim, uma criança curiosa, eu quero saber o que que tem embaixo desse pelo desse cachorro. Quando ele puxasse o primeiro tufo, ele já vê o cachorro sofrendo, ele ia ficar, mas o menino ele mostrou ali que ele tinha um grau de perversidade tão grande que ele ainda investiu, investiu no mais, de que só parou porque parece que chegou uma empregada que tinha descido para comprar alguma coisa, lá chegou, viu o cachorro lá, ligou pro pai levar o cachorro pro pro hospital e tal o menino foi levado para essa psicóloga porque ele é um possível. potencial é porque é uma frieza saber. uma perversidade é. tão grande uma falta de cheiro. empatia com mas o Foda isso daí o irmão dela depois que foi que, é... que eles foram presos sim aí tá né então o Daniel aí fora isso o Daniel deu essa arma de presente para ele o Daniel deu uma mobilete de presente para ele. Construiu uma mobilete, na verdade. Então, e aí, como eles tinham uma criação muito rígida, quando os pais dormiam, o, o André colocava os travesseiros na cama, botava um lençol por cima para fingir que estava ali. E o Daniel passava de madrugada, pegava ele de moto, de carro. E a moto ficava guardada na casa do Daniel. E ele ficava. Andando a madrugada inteira, acho que andava de uma da manhã até quatro, cinco da manhã, de moto pela cidade, que aí o Daniel ia namorar, ia pro motel com a Suzane. Certo. E o menino ficava passeando de moto, a cidade inteira, de madrugada, a cidade vazia. Chegava quatro, cinco da manhã, deixava a moto lá, Suzane e o Daniel saíram do motel e devolvia o menino para casa. Ou seja, o Daniel mostrou o um mundo que ele queria viver. Matar passarinho, tenho uma arma, tenho uma moto, sou uma pessoa livre, né? Uhum. Então quando o Daniel mata os pais dele e ele vai preso, o Daniel, ele começa a sentir falta do Daniel. Poxa, cadê aquele meu amigo que me buscava aqui? E a minha moto, que agora tá na casa dele, não sei o quê. Quando o Daniel vai na Reconstituição, que é aquela cena que a gente viu aí. O Daniel, ele, o, os pais já tinham morrido. O, o André vai dar um abraço no Daniel. Tipo assim, o rapaz matou os pais dele, mas ele estava solidário a ele. Ele só conseguiu é, entender muito assim o que realmente o Suzane e os pa, e o, o Daniel e o Christian fizeram à medida que ele foi crescendo, que ele foi criando e é, foi se distanciando do, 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 dos assassinos. Quando a Suzane saiu, numa das vezes que ela foi para Angatuba, lá para aquela casa do, dos albergue, o André o mandou um WhatsApp para a Suzane. Descobriu o número dela. Só que nem a Suzane nem o, o Andrés, eles não usam fotos deles no WhatsApp. Eles usam paisagem. O Andrés, na época, usava um gatinho preto. Depois ele trocou até por um escudo, se eu não me engano, do São Paulo. E a Suzane sempre botava uma florzinha, botava umas, umas coisas mais infantis. O, aí ele mandou uma mensagem para ela, 10 anos, 15 anos depois do crime. Mandou uma mensagem para ela assim: Você é quem eu estou pensando? Aí ela respondeu: Olha, se você tem o meu número, eu devo ser quem você, eu, quem você tá pensando que eu sou. Ela disse assim, ah, mas ele botou, mas eu tenho dúvida. É, e para tirar essa dúvida, me fala qual era o nome dos três cachorrinhos que a gente tinha quando a gente era criança. Aí ela bota lá o nome dos três cachorrinhos, aí ele tem certeza que é ela, eles começam a marcar, a conversar e resolvem marcar um encontro. Como no regime semi-aberto a Suzane não pode sair da cidade de domicílio que é Angatuba, ele pegou o carro em São Paulo e é mais de 300 km, quase 400 km foi para lá. Quando ele estava na estrada, no meio do caminho que ela estava fazendo um jantar para ele, à medida que ele ia se aproximando da cidade, ele não suportou, a pressão psicológica daquele encontro. Então o que, que ele faz? De dar meia volta, volta para São Paulo e vai fazer o que qualquer um jovem desestruturado, emocionado faria. Foi beber, foi fumar maconha, ele não usou nenhuma outra droga, ele fumou maconha e bebeu, fumou maconha e bebeu até ficar aquela imagem que a gente vê correndo na rua, fora de si, tentando... Mas ali é mais um abalo psicológico. Quando chamam a polícia, que a polícia aparece, ele fica mais abalado ainda, porque ele começa a se lembrar da época que mataram os pais, que a polícia passou a fazer parte do cotidiano dele. Então, assim, é isso que explica aquela cena que é isolada dele correndo. Que aí o, o Globo. Minha chefe vai até puxar a minha orelha aqui. Mas o Globo, ele publicou equivocadamente, que é, ele tava... Na Cracolândia. Hum. Aí aquela matéria viralizou. Quando o Globo se corrigiu, a matéria já tinha espalhado pela... Porque hoje em dia, assim, tu publica uma matéria impactante, um outro veículo nem vai checar aquela matéria. Ela pega aquela matéria, Sim. republica dizendo, olha, conforme o Globo publicou e saiu. E na verdade nunca o garoto teve na Cracolândia. Mas ele teve problemas com drogas. Não, não teve. Ele fuma maconha, mas aí tipo, a gente ser, vai né? dizer que. A maconha já é mais Associar assim, né? a maconha a, um a perturbação Não, aí eu mas acho que é... Tá, né? é. Aí tá igual a eles Quartejei tipo, para não ter. para me livrar do corpo. Tipo, não dá pra tu associar. É muito simples tu dizer uhum. que a maconha transformou. Ele fumava maconha... maconha a vida toda. <laughs> ele pode ter lá a sequela da maconha, mas não tem nada a ver. Com o, nem com a forma como ele se comporta durante pós o crime e essas coisas do essa se maltrata os animais e nem com esse episódio dele correndo pela rua e uma dúvida que eu fiquei porque a Suzana era de família abastada né tudo Sim. que ela até ficou dizem que ele ela queria a herança dos pais Sim. Né? o namorado Daniel também era não de ele era de mais ele, não ele não era ele não tinha não era rico mas também hum. não era pobre ele era classe média o sim. pai dele era oficial de justiça hum. a mãe dele era uma artesã ficou um tempo dando aula então é outra não era um morava no Campo Belo por exemplo que é um classe média média alta sim né? é. certo eu tenho uma pergunta que eu vim ontem com a Larissa a gente tava andando ontem que eu falei eu vou perguntar para ele sobre isso daqui aí chegou aqui do Rafael também pergunta qual Pergunta é, do Rafael Rocha. Pergunta a Ulisses qual a visão que você tem sobre o caso Pesseguini. E se você já pensou em fazer um livro sobre isso. Sobre esse caso do Pesseguini. O Pesseguini, qual é? O do Rio de Janeiro? Da criança. Né? criança do Jairinho. Que do... matou os dois, os pais e as tias. Nossa, eu não conheço esse caso. Você não lembra? Você não, não. conhece esse caso do Pesseguini? Que é a, a criança matou. É, que fala, né? Que matou. As duas tias que moravam na casa dos fundos. Aí depois matou os dois pais, que eles eram policiais. E aí ele foi, pegou ah, o carro dos sim, pais, foi pra escola, sim, voltou sim, e se sim, matou. Sim, a criança, fez tudo isso. É, de 11 de anos. É, é, sim. É. Fez com a arma do pai, inclusive. Com a arma do né? pai, que eram policiais. Ele quer o quê? Que o. É Rafael, né? O Rafael, ele perguntou. Vixe, agora eu aqui. É. Que Qual que a que sua acha? visão sobre o caso é, então, PC? A... Fazer eu fazer um eu livro? peço desculpa pro Rafael, mas. Eu não costumo conversa, é, comentar casos que eu não conheço Eu lembrei agora porque foi emblemático foi. Mas assim é, Ou eu conheço o caso porque eu já fiz alguma reportagem Então eu fui lá pra revista ou o jornal Ou eu conheço o caso porque eu pesquisei para um livro uhum. Mas aí se eu não fiz Ou eu conheço um caso porque eu li na, Um caso emblemático que saiu na mídia Eu li como leitor Uhum então, assim, se eu só li como leitor, que é o meu que é o caso, tanto que eu até demorei para associar, aí eu não consigo traçar uma... Você não se aprofundou nesse caso, né? Não, mas tudo esse que eu sei é o que ele sabe. Que eu é, é o uma... que eu sei também. É chocante, é, né? Não, isso é... É chocante, mas, por exemplo, eu não sei. Eu queria muito poder opinar, eu, opinar não, mas poder comentar... Tem uma base, né? O que levou ele a fazer isso? O que, que passou pela cabeça dele? Porque o livro mostra isso. Uhum. O que se passa na cabeça de alguém que resolve matar os pais? Mas é, não é só, olha, ela matou a Paulada, ah, olha, matou, foi pro motel. Não, vai vai mais além. Aí eu consigo divagar mais. O caso Nardoni eu consigo falar porque eu cobri do início até eles estarem presos. E depois ainda acompanhei a execução penal deles. Eu consigo. Comentar e dizer a minha visão, mas os casos que eu só li. Da. Da Flor de Lys. Você você acredita também que ela. Pode comer tudo que eu já tenha pra... obrigado eu... <laughs> Valeu. Tipo assim, no Rio de Janeiro, eu vivo muito no Rio de Janeiro. E tem pessoas lá que conheciam uhum. ela. Por mais que ela era uma pastora, né? É... Tinha gente que já encontrou ela várias vezes em casa de swing. Sim ela tem muito esse perfil sexual. Sim. Mas tu sabe que eu tô usando isso com muita cautela? Assim, eu não tenho dúvida de que ela é mandante, até porque a, a investigação ela concluiu isso. Mas tem uma coisa que eu, eu aprendi muito assistindo o, na Netflix o Amanda Knox, que é um documentário sobre uma americana que viajou para Itália, e lá na Itália ela foi acusada de de ter matado uma colega de quarto, uma roommate, mas aí ela é condenada muito por um perfil sexual que traçaram nela. Uhum. Tipo, ela, ela ela era, gostava de transar, transava com muitos rapazes. Ela tinha preferência por homens negros, porque os homens negros é, segundo lá o documentário tinha um pênis grande. Aí eles pegam esse perfil, eu não vejo problema nenhum, inclusive em tu gostar de negro porque o pênis é grande, ou tu transar fazer com três, com quatro, com cinco. Mas eu não acho que isso sejam elementos que te fazem um assassino, que, ou que tu vai ser acusado e isso ajude a. Na tua acusação. E eles fizeram muito isso. Tanto que ela abre o, o documentário olhando para a câmera, dizendo: Olha, eu fui condenada não pelo que supostamente eu fiz, mas pelo que eu sou. Então, assim, eu já. Eu já eu, como eu tô muito no início, eu já percebi esse, esse perfil é, extre, é, sexual muito ativo da. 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 Flor de da Flor de Liz não dá para dizer ainda, não tem elementos para dizer que ela que ela tinha um transtorno, um transtorno compulsivo sexual, que é o que vulgarmente as pessoas chamam de infomaníaca. É, uma, por exemplo, o Marcos Matsunaga de tem esse esse perfil sexual do Marcos é muito explorado, mas porque tem muitos elementos que comprovam, inclusive médicos que atestaram que ele tinha transtorno sexual compulsivo e eu exploro isso muito no livro porque isso é fundamental para mostrar no perfil dele que ele se relacionava com garotas de programa de forma excessiva para satisfazer esse desejo sexual incontrolável que ele tinha mas se isso não fosse importante eu passaria por cima dessa informação porque primeiro que ele já é a vítima aí eu ainda vou lá mostrar que ele era é, sexualmente ativo além da conta e... é, as tinha uma vida mais mas aí eu acabo explorando isso no livro porque é importante para você entender é, inclusive a conexão que ele teve com a Elise uhum. é, e a forma violenta ele era tão compulsivo sexualmente que quando as prostitutas não faziam o que ele queria ele puxava a arma e apontava para a cabeça delas para ter uma ideia Caramba. então eu precisava contextualizar isso para traçar o perfil dele na Flor de Lis ah, só que eu tô muito no início da pesquisa. Eu tô pesquisando ela desde maio, para tu ter uma ideia, ou seja, é muito no início, muito. É... mas até agora eu ainda não achei isso relevante. É, relevante não é mesmo, é mais Nossa, Pode ser que tá mais... É não, pode ser que mais lá para frente eu isso venha julga. aqui de volta e digo, olha, esse, é, ela, ela esse traço da personalidade dela contribuiu para o crime que ela cometeu né que ela supostamente que ela nega acho, acho que não né ah, vai saber Sei, né As porque parece né? então parece que é, já me disseram mas eu não cheguei lá que eles teriam se conhecido numa dessas casas. Ah, e a fofoca, eu nem terminei a fofoca aqui, né? Que ah, contaram é ela, que já viram ela numa casa de swing, mas com um dos filhos dela. Sim, mas Não ele era, era. com o filho, marido. Mas ele era filho dela. Não, o fora o que, o que morreu. Era outro. Era, então, o marido ah, era certo. filho dela. Começou é, como filho. Foi um dos filhos. E tem uma confusão, cara, que assim, inclusive quando eu começo a falar da Flor de Liz, eu preciso de um papel e uma caneta. <laughs> eu, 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 lá em casa eu já tem até um quadro que fica escrevendo, mas é assim, a Flor de Liz. Ela se casou, ela se apaixonou por um filho, um dos filhos adotivos, que ela tinha 50 filhos. 50. Ela se apaixonou por um dos filhos, que ele chamava de mãe, de filho, não era aquela adoção simbólica, ela era mãe, filho, chamava de mãe e ela de filho. Aí ela se apaixona por esse filho, se casa com esse filho e tem um filho com esse filho. Ou seja, já fica meio confuso esse filho, é o que é. é neto, é outro filho, sabe? Fica, fica tudo meio confuso. Dá pra Fazer um monte de piada com isso aí, mas é isso não gera problemas biológicos, genéticos, eu... Não, porque não, não é... é adotado. É adotado, é adotado, tá. é adotado. Ela tem três ou quatro filhos ainda. É, então ela adotava os filhos para teve não... uma menina que olha. Não... Eu tenho uma história que me contaram que é assim. Hum. Que, onde, onde nasce a Flor de Lisa? A Flor de Lisa, ela nasce na chacina da Candelária. Ali que ela vira uma líder, é que ela já, era uma, ela já era envolvida com a religião, mas ali ela vira uma líder comunitária porque ela começa a amparar os sobreviventes da da Candelária. Então ela montou uma casa de acolhimento e as pessoas, os, porque os, os, as vítimas da chacina da Candelária eram adolescentes é, em situação vulnerável, que moravam na rua. Só que aí, depois que eles foram, que teve aquela chacina lá, até os que não frequentavam a Candelária ficaram extremamente assustados, porque eles queriam sair da rua de qualquer maneira, porque o que eles achavam era que a polícia estava fazendo uma limpa ali, que eles estavam executando sumariamente. Então, eles começam a ficar desesperados. Então, eles começam a procurar a casa da Flor de Lis para serem acolhidos lá. Um. Uma pessoa que me procurou Ela nem mora aqui, ela mora em Miami Ela me procurou pelo Instagram Soube aí que eu tô fazendo o livro da Flor de Lis E disse que passou pela Pela casa de acolhimento Eu tô ainda assim muito Que eu já conversei muito com ele Mas ele tá vindo agora para o Brasil No final do ano para passar Natal Com a família Aí que eu vou sentar com ele E aí eu vou querer, não é só dizer né? Eu vou querer elementos que comprovem Porque é uma história que lá vai estar tá no livro Se ela se comprovar Aí ele conta que ele é um sobrevivente da, da Candelária e que foi um dos garotos que, assustado, procuraram a casa da Flor de Lis. Quando ele chegou na, na, lá na casa da Flor de Lis, que era, era, diziam que era é uma pastora que acolhe, que nem era pastora ainda, é uma líder religiosa que está acolhendo. Os garotos de rua, com medo de morrer, ele correu para lá. Quando ele chegou lá, ele foi atendido por uma mulher que não era Flor de Lis. Mulher disse: ah, você. A casa tá lotada. A gente não tá mais acolhendo. Já tá super lotação. Aí o garoto já estava saindo da casa. Quando ele estava já praticamente na rua, a Flor de estava chegando de carro. Aí ela viu. Ele era um, um adolescente é, bonito. Ele era um. Ele dizia que ele, ele, ele é muito alto. Ele me falou que ele tem 1,98m de altura, então ele chama muita atenção. E aí a Flor de Lis viu perguntou: o que você. Oi, você veio fazer o quê? Quem é você? Ficou meio ali assustando E disse: Ah, eu ouvi dizer que estava com acolhimento aqui, mas não está tendo que a casa está lotada. Ela disse: Não entra. Isso tudo segundo ele. Aí ele entrou, ele tinha 16 anos. 16, não, ele tinha. Ele tinha 14 anos. Mas ele já parecia um. Já era aqueles adolescentes altos, né? É, já dos desenvolvido. Basquete. Aí chegou, ela levou ele lá para dentro, segundo ele. Ela pegou e disse: Olha, mas antes de você entrar, você precisa tomar um banho. Aí ela deu um banho nele. Hum. Então ali eu não preciso entrar em detalhe. Eles não transaram, tá? Deixar isso claro, mas ele conta que ele foi abusado sexualmente. Então ali. É... Aí, quando ela foi lá, dando, deu banho nele. Que aí, segundo ele, quando ela viu. Ele citado, ela disse: Olha, tem vaga assim para você aqui. Então, assim, é. Só que. Ainda não é. Como tudo tá muito, assim, empírico, não tenho ainda como. É uma menina me ficou me falando por telefone, por WhatsApp, por não sei o quê. A gente precisa sentar conversar para ele contar. Por quê? Porque na hora. Na conversa, olho no olho, quando ele começa a relembrar que ele perdeu amigos lá na Candelária, é. Quando ele. Quando as pessoas começam a contar, que assim não é uma entrevista que eu sento aqui rapidinho, vou embora, não, a gente conversa um, dois, três dias e eu vou vendo a forma como ele conta isso, assim, a forma de emoção, que tipo de emoção ele tem na hora que ele tá contando isso, aí a história é contada, é recontada, aí eu vou em pontos para ver se é entra contradição, mas quem te acolheu, quem é uma pessoa, quem é um outro garoto que, que tu falou que confirma isso, que também foi lá e foi molestado, para eu ver se era um padrão ou se isso é isolado por exemplo até porque para você colocar num livro que vai ficar aí para sempre sim, e ter seu nome envolvido sim, você tem que ser nessa sim não, nem nessa questão é. nem meu nome envolvido porque é, é porque, obviamente que ela vai ter que ser confrontada não dá para botar no livro né eu vou dizer olha contaram isso o que que a senhora tem a dizer dessa acusação aqui mas é porque eu não quero eu eu preciso, assim, se tu me perguntar tudo que está aqui no livro da Elise é verdade, eu vou dizer que não. Não é verdade. Inclusive o livro abre com o poema do Carlos Drummond de Andrade, que é um ensaio sobre a verdade. Por que que não é verdade? Porque primeiro que é tudo feito com base em entrevistas. Eu vou ali, eu ouço um monte de coisa, um monte de história. Eu boto essas histórias, eu checo essas histórias, aí algumas negam, outras. Eu coloco a história, olha, essa história tá aqui, porque a fulana, fulana, plano contou, mas essa aqui que a, a dona da história nega, mas a história tá lá. E eu não tenho um. Certeza absoluta? É, a, não tenho um, uma máquina que mede a verdade. Olha, a Pitou é verdade. Então, ela tá lá. Por isso que eu abro com a verdade. Inclusive, eu falei até com a. Com a... Só que aí, como jornalista, eu tenho que chegar mais próximo da verdade. Por exemplo, eu poderia pegar só a história que ele contou ali pelo WhatsApp, ligando e pelos directs do Instagram. Eu tenho uma história completinha. É um capítulo ali. É, a história dele eu já tenho. Mas não é suficiente. Eu tenho isso tudo, mas olha, agora vamos conversar. Tu vai contar tudo de novo. Tanto que a última vez que eu falei com ele pelo telefone, ele falou assim: Nossa, mas eu já te falei isso. Eu falei: Sério, eu não lembro? Conta de novo. Mas assim, eu não só já sabia como tinha sido pelo telefone, não só sabia como eu tinha gravado. Mas eu queria que ele contasse de novo. Porque se uma história, se tu inventar uma história, tu vai contar uma historinha aqui pra mim. Então tá, eu gravei essa história, tá contada. Aí daqui a uma semana tu vai contar a mesma história, tu conta a mesma história, mas aí tu não usa mais a mesma cronologia. Tu já vai contar a mesma história de maneira diferente. Tu vai contar uma história que tu foi abusado, mas aí tu já vai contar de uma outra forma. E se a pessoa desconfiar que você tá mentindo, ele ainda vai incluir detalhes. É, e eu também vou te dizer uma coisa, é, e às vezes até inclui se a pessoa for mitônoma, ela ah. inclui. Mas Metônoma. olha. É, mitônoma, quando a pessoa tem compulsão com mentira. Ah, tá mas é... mas por exemplo uma coisa ele me contar mas eu não sei quem é ele na fila do pão uhum. eu não sei se ele tem se ele tá ali para prejudicar da flor de liz para prejudicar mais do que a mulher já tá prejudicada eu, eu, Uma assassina né acusado de assassinato mas aí quando ele senta para conversar aí eu digo bom isso... é, inclusive eu já disse isso para ele olha isso não é suficiente é mas aí a cartada final que na verdade eu até dei para ele é olha eu ponho essa história mas ela vai ter nome e sobrenome ela não vem aqui com não vem com um nome fictício me disse. não vem me pedir no livro da Elise tem muito isso ah eu te ajudo mas porque eu não dou meu nome como elas são mulheres prostitutas aí eu entendo o anonimato até porque elas trabalham já com com outro nome então é uma forma até de elas se protegerem mas aí se tu vem acusar alguém... Aí, meu amigo, olha... Eu quero nome e sobrenome... Dependendo de quanto essa história crescer... Pode ter até foto tua no, no livro... Como tem o um caderno de fotos no final... porque eu estou te contando isso? Porque esse perfil... É... Sexual... Da... Da... Da flor de lisa... Não está muito claro para mim que isso vai ser explorado... No livro... Pode ser que sim... Tudo indica que sim... Mas hoje, agora com pouco tempo de pesquisa ainda não sei uma coisa que pode entrar eu lembro que na semana que o, umas duas semanas depois que, que morreu o marido dela tinha um, uma ela das foi... filhas também que acabou dando uma entrevista aí também já veio pro Fabio lá ela Heiper, foi vista não... com ele é, na, na numa casa de swing na em Copacabana sim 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 é, não... olha por exemplo saiu uma matéria duas semanas atrás dizendo que ela tá namorando, ficou noiva de um cara e ela tinha teria pedido na no sistema penitenciário de, do Rio de Janeiro, visita íntima, que eles têm direito. Aí eu anotei isso que eu vou passar uma temporada lá no Rio para aprofundar essa pesquisa. Só que aí é, logo em seguida, a advogada dela soltou uma nota desmentido, dizendo, olha, é, ela não fez esse pedido ela não tá noiva ela não tá nem namorando não o cara eu Entrei no, no perfil do cara o cara postou assim pois foto é. dos dois é, então ela desmentiu, mas postou é. aí todos os olhos né todos, porque soltar o de... nome do cara não, Rafael sim, segue não, ele. não ele, meio que, ele meio que se promoveu é. na é. agora é é uma verdade e uma e um contrad, quer dizer é uma informação e uma, um contraditório Uhum. então como é que eu vou ter que, como é que eu vou balizar isso eu vou ter que ir lá no sistema penal do Rio lá no na admissão ah, penitenciária e aí ele pediu ou não pediu porque tem que ter um registro aqui pedido formal né? o processo de execução penal dela que apesar dela ainda não ter porque ela ainda não foi julgada o processo de execução penal é aquele que acompanha a pena né que, que a pessoa ela é condenada por um crime aí tem um processo penal mas aí, quando sai a sentença, ele é arquivado e só a sentença vai para uma outra vara, que é de execução penal, para a partir da sentença começar um outro processo que acompanha a vida de preso. Aí, a a Flor de Lisa ainda não tem esse processo porque ela ainda não tem sentença, mas ela já tem autos é, pastas dentro da penitenciária, onde todas as informações já são arquivadas para quando ela tem um processo de execução penal ir e, e para lá, para dentro. Se ela pediu essa visita íntima, tem um registro lá. Então essa história para mim desse romance se concretiza se eu conseguir ter provas. Qualquer um pode ter acesso esses registros? Não é difícil. É difícil. Eu, enfim, usar as fontes. É. É jornalista. dá para trazer informação. É, o processo penal é mais fácil que tanto que eu já tenho o processo dela. Eu não tenho a sentença porque não saiu. Tá faltando só a sentença. Mas, quer dizer, só a sentença não. falta o julgamentos, os depoimentos. É... Mas... O processo dela já tem em todo. Quer dizer, todo não. Até onde tá agora. Ah. Chegou uma participação aqui de uma amiga nossa aqui, a Nayara. E ela... Voltando um pouco pra Elise, tá? Primeiro que ela disse que ela, você parece com o Chuck Norris. É, isso aí já... <laughs> Pô, cara legal. E eu acho que eu tô com cabelo grande, então é. já, já. Pô, assumi, ícone do cinema, já, legal pra caramba. Já abstraiu a Aí ela perguntou, porque tem dois filmes, né? Da, foram lançados com duas versões. Sim. Ela pergunta qual você acredita mais, se é na versão da Elise ou é na versão dos Irmãos Cravinhos? Da Suzane. Desculpa, da Suzane. Então, eu não tenho nem assim. É... Até hoje não entendo por que existem duas versões pra esse filme. O diretor já também já, já puxou minha orelha, a gente ficou <laughs> até amigo e tal. Mas é, é o Maurício essa um ah, abra... O Maurício é conhecido mesmo. É. Já dirigiu os clipes mesmo. Ele é, é, é diretor do filme, dos gente dois boa. filmes. é Gente, boníssima. Mas assim, até hoje eu não entendo porque ele dividiu o filme em dois. Porque, assim, os três confessaram o crime, os três participaram da Reconstituição. Então não existe dúvida na autoria do crime. Se um tivesse acusando o outro de ter matado, aí eu acho que valeria dividir o filme em dois, que aí tu mostra uma versão que um matou e outra versão. Mas aí o filme ele resolve ser dividido para é, numa versão quem manipulou quem. Aí eu até já falei aqui atrás, um manipula o outro, mas a Suzane finge que ela é manipulada. Se eu acreditasse na versão do Daniel, que o Daniel foi mani... Na versão da Suzane, que a Suzane foi manipulada pelo Daniel, o título do livro não seria Suzane, Suzane Assassina e Manipuladora, seria Suzanne Assassina e Manipulada. Seu livro então, já resume, né? é, Exatamente. Eu acredito que. O que mostra o que eu, as minhas pesquisas, os autos, os, as entrevistas que eu fiz. Me leva a concluir que a Suzane esteve no comando o tempo inteiro. Ela esteve no comando o tempo inteiro, tanto que ela sai dali com as mãos limpas. Quem sai com as mãos sujas são os irmãos cravinhos. Então, tenho dúvida de que ela arquitetou. E outra coisa, a gente vai voltar na história lá do casal Nardoni. É, tipo, vamos é, fazer o mesmo paralelo com o caso Suzane. É os pais dela que morreram não foi os pais do, do Daniel do Daniel foi os pais dela então tipo assim como que a, é, não é convincente que o Daniel convença a Suzane a matar os pais dela é igual isso né imagina aquilo que a gente estava assim, ah, vamos ali matar meus pais agora é né, o contrário E aí vamos matar teus pais ai ah, tu então, vamos que horas isso, isso é muito é, frágil para ser acreditado o que o livro banca é que os dois tiveram a ideia juntos, mas a total, o total, a bene, quem ia ser beneficiada pelo crime, se isso não fosse descoberto, era a Suzane. Mas posso provocar um pouco? Claro. Suponhamos que o Daniel estivesse de olho na herança dos pais da Suzane e para conseguir usufruir junto dela, fazer viagens para a Europa, ele arquitetasse o plano para conseguir que ela herdasse tudo isso. Tudo bem, aí ele teria que ter uma garantia de que ele realmente ia usufruir daquilo, mas não tem essa garantia. Um relacionamento ele pode acabar amanhã. E isso é. Não tem essa garantia é que nem você falou dela manipular, porque Sim. eu acho que ela chegou a falar alguma coisa Existe uma em com o dinheiro, né? Olha, existe uma tese, ela não tá no livro porque ela não é provada. Ela não está no livro porque as pessoas falam, falam, mas ela é muito de interpretação. Mas existe uma tese de que o plano real da Suzane era juntar ela. Inclusive, essa tese que é do promotor, um dos promotores, eles falam que a Suzane ela construiu uma empresa para matar o pai, os pais. Ela era CEO dessa empresa. Aí ela contrata os dois funcionários para executar o projeto que ela bolou. Mentor intelectual. Mentor intelectual e eles são os executores. Geralmente o mentor intelectual, geralmente não quase sempre o mentor intelectual, o próprio nome já está dizendo, o cara é o cabeça, é a pessoa mais inteligente. O mentor intelectual ele recruta usando ainda essa analogia da empresa, recruta funcionários. Inferiores intelectualmente a ela Porque não é... para eu convencer alguém a matar os pais ali Inclusive eu sou a beneficiada Porque quem vai receber herança sou eu Que garantia Por exemplo, o Christian entra nessa empreitada Porque eles dizem Ah, a gente vai matar os pais, pega a herança Monta uma empresa, um negócio para mim, para você Aí o Daniel começa Ah, e o Christian? Aí a gente bota o Christian como funcionário Ou seja o plano era torno dela, o mentor intelectual, como o próprio nome diz, ele precisa de pessoas menos inteligentes do que ela para poder estar, inclusive, convencendo de uma coisa que nenhuma pessoa inteligente aceitaria. Então essas pessoas que ela convence, eles estão fracos, não só espiritualmente como intelectualmente. Então essas pessoas são manipuláveis. Se o Daniel, se o Daniel fosse o manipulador, ele não teria matado. Ela ele teria teve... posto ela pra matar. É, tá... é. Inclusive o plano no início era os dois matarem juntos. Ela foi... É porque é assim. Direcionando. Os... Não, aí ela, ela ia matar a mãe, ele ia matar o pai, sei lá Mas aí a mãe finalmente dá um abraço nela Ela nunca tinha recebido o abraço da mãe E ela fica tão emocionada, é um rompante que Outro cometa rala e a Suzane, se emocionar e ter empatia Aí ela tem um rompante de emoção e diz Daniel, eu estou muito preocupada com o estado de espírito da minha mãe e Ela descobriu que o meu pai trai ela, ela está muito triste Me abraçou chorando e eu não quero mais matar. Aí o Daniel diz para ela: Olha, mas não sei até onde a Suzane usa isso como um. pra. Tipo, ah, eu não quero mais matar, mas como tu tem interesse, eu vou dizer que eu não quero pra. Sabe quando eu te convido pra um lugar, que tu faz um cu-doce? Foi mais ou menos isso: ah, vamos ali, ah, não sei não. Aí tu diz: Vou, aí daqui a pouco, ah, acho que eu não vou mais, aí bora, não sei o quê. Eu acho que ela faz esse jogo. Porque aí ela diz assim, olha, não vou mais matar minha mãe, mas ela sabe que o Daniel já estava numa fissura de viver um mundo é, de fadas ao lado dela sem os pais. Aí o Daniel ele volta, ele manda uma mensagem para ela de madrugada, uma semana depois. Olha, eu tô aqui na porta da tua casa, desce aqui. Aí a Suzane desce, ele tá com um corte no peito, sangrando. E ela estava no carro, ele, ela entra no carro e diz assim: Olha, eu venho aqui me despedir que já que a gente não pode não vai mais viver juntos, porque a gente desistiu de matar teus pais e eles são um empecilho. Aí veio aqui me despedir, que aí o espírito que eu converso me disse que se eu me matar hoje, eu vou para um lugar ótimo. Aí ela fica desesperada. E ela fala: "Mas vai fazer o que? Ah, eu vou sair daqui, eu vou acelerar o carro a 180 km, eu vou passar aí num num túnel tal e vou bater na pilastra." E ela fica desesperada. "Não, calma, não sei o quê." Então a gente vai retomar o plano. Aí ela diz: vamos sim, mas aí com uma condição que eu não mato ninguém. A aí... gente aproveitou a deixa sim, aí. Exatamente. Ou seja, ela estava abalada com a possibilidade dele se matar. Não, tanto que ela ainda barganha nisso. <laughs> Ali que ela sai do plano. Agora, quem te garante que no alto poder de manipulação que ela tem, ela não inventou a história do abraço na mãe? para dar munição para o Daniel voltar com uma chantagem emocional que era comum ele fazer isso vivia dizendo que ia se matar que ia se matar que ia se matar aí ela diz ah eu vou dar esse esse vou sair do plano agora para ele se des... ele ainda se perturbar mais ainda psicologicamente aí ele vem para cá dizendo que vai se matar eu digo não então eu vou retomar o plano e eu saio do, eu saio da, da, da eu, eu saio do papel de matar alguém Cara, o poder, tu não tem ideia do poder. O poder da manipulação da Suzane é tão grande. Por exemplo, o livro crava que ela não é psicopata. Eu não encontrei nenhum laudo dizendo que ela tem transtorno de personalidade envolvendo psicopatia. Que eles botam análogo à psicopatia. A Elise ela já tem. Ela tem dois atestados que, inclusive, a, os advogados dela contestam. Dois atestados dizendo que ela é psicopata. Depois que eu publiquei o livro da, da Suzane, eu fiz questão de dizer, olha, é, não tem atestado dizendo que ela tem o transtorno de personalidade barra psicopatia. Muitas psicólogas entraram em contato comigo dizendo, Ulisses, sabe por que, que a Suzane não tem atestado de psicopatia? Porque o grau de manipulação dela, inclusive como tu mostra no livro, é tão elevado, mas tão elevado, que ela manipula até o avaliador. Nossa. na hora que tá lá e o pior é que é mesmo tu sabe que o primeiro psicólogo que o livro descreve que vai fazer uma o um teste de rochá na Suzane e ela sabe que o resultado bom no teste é fundamental para ela ganhar a liberdade e ela já tinha reprovado sido reprovada num teste anterior reprovada entre aspas num teste anterior quando o psicólogo chega lá, que é um psicólogo que ela nunca viu na vida, ela recebe ele dentro da penitenciária como se a penitenciária fosse a casa dela. Olha, pode entrar. Puxa, sente aqui. Você quer uma água ou um café? Aí ele disse assim, ah, obrigado, não quero nenhum. Aí ela fala assim, nossa, você é muito jovem, que ele é mais novo que ela. Nossa, como você é jovem, que ela? as outras Psicólogas que iam lá eram todas mais velhas, eram já senhoras. Nossa, você é muito jovem. Ele, ah, obrigado. Ou seja, esse elogio já é uma manipulação, é uma sedução. Porque ela sabe que a liberdade dela tá nas mãos dele ali, indiretamente. Jogou porque... um charme já, né? Sim, tipo. Aí ele conta que aí ela ficava amarrando o cabelo para trás, aquelas coisas sensuais, ajeitava roupa assim, não sei o quê. E olha com o um uniforme de presidiária, que é uma calça caque e uma camisa branca, para ainda assim, por baixo daquele uniforme que não é, na, é zero glamour aquele zero uniforme. Zero sensual. Zero, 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 zero. Por ali ela ainda continua sensual, segundo ele. Ela ainda exala a sensualidade por baixo daquele uniforme, é de um poder de manipulação altíssimo. Porque a sensualidade é uma manipulação. O tu exercer a sensualidade para tu conquistar alguém é um jogo ali de manipulação. Mas um caso desse que o psicólogo estava entrevistando ela para saber se ela era capaz de Poder voltar para a rua, né, ter um regime semiaberto. Sim, ela sabe que se aquilo ali pode dar jogo. Ela deve ter usado de todos os poderes que ela tinha. É. Isso prova que, inclusive o comportamento dela dentro da cadeia, porque ela sobreviveu graças a esse poder de manipulação. Enfrentou uma rebelião porque seduziu é, um agente de segurança penitenciária e um médico. Aí ela mudou de cadeia, seduziu a diretora da cadeia e teve envol envolvimento sexual com a diretora da cadeia. Aí ela troca de cadeia, teve envolvimento sexual com um promotor que executava a pena dela. Esse é habilidosa, hein? Aí, aí ela troca de foda. cadeia e vai para Tremembé e seduz, porque onde ela chega ela morre de medo, ela tem medo, ela é ameaçada de morte, ela vai recebendo ameaças. Então ela usa esse, esse essa manipulação e essa sedução como instrumento de sobrevivência. Caramba. Aí ela vem para em Tremembé, morrendo de medo, porque toda vez que ela chega uma cadeia nova, ela acha que o, as presas dizem: "Ah, a nossa seita satânica tá aqui também, a gente vai te matar". Aí ela chega em Tremembé, seduz o Sandrão, que é líder da da, da cadeia. Ou seja, ela era a primeira dama da cadeia. Sandrão quem que era? Desculpa. Sandrão era um... Foi a namorada dela dentro da cadeia. Mas a cadeia não era só feminina? É, é uma fe... mulher. É uma mulher. Lésbica. Ah, desculpa. É uma mulher. Entendi. Sandrão, Sandrão é... era mulher. Também. Sandrão é famosa. Depois tu dá um Sandra, Google aí. É Sandra, Sandrona. É Sandra Ruiz. Então, o Sandrão não foi... Ah, é, então é fofoca. Eu achei que tinha pegado não, a Denise não... também. Pegou, pegou. Ah, su... então era isso. A Suzane... Chegou, ainda... Um... Não, ainda tem isso. Bom tu lembrar isso. Quando a Suzane chegou na... Penitenciária. Elas se cruzaram ali? Sim, elas cumpriam pena no mesmo lugar. Olha na mesma, na, Não na mesma cela, na mesma galeria. Uhum. Quando a Suzane chegou em Tremembé, o Sandrão, que era líder, deu umas olhadas pra Suzane. Aí a Suzane, nossa, que o, o, o Sandrão é, é, é uma mulher horrorosa. Ela, não é, ela é horrorosa. Muito grande ela. Não, ela é horrorosa na aparência física, e ela é horrorosa como bandida, que daqui a pouco eu te conto o que ela fez. Aí ela namorou, aí o Sandrão deu em cima dela, deu ali umas... uns olhar 43 para ela, e aí a Suzane, nossa, que demônio, achava que era uma outra enviada do satanás ali de cima dela. Aí uma... uma, que aí ela... Tu tá, 20 anos na cadeia, 10 anos na cadeia, tu já cruza com quem tu tava lá, vira um, um. É igual tu ir pra um show, tu já cruza com o outro da banda, com os executivos é grade do condomínio, né? É. Aí falou, nossa, quem é essa um demônio me olhando, ela disse, não é a lida da cadeia. Ela. Hum. Se a Lida da cadeia me interessa. Ah, uhum. Mas ela namora Elis Matsunaga. Olha. Foi lá, arrancou o Sandrão de Elis Matsunaga. Briga boa, hein? Oh. Mas nesquesito eles Matsunaga é Mirim. É o, o nesse mesmo, quesito, pequeno. seduzir e manipular. coitada olha a carinha de. Eles preferem que me Então, é. ó, respondendo a pergunta do Rafael a pergunta, como é? Do, do Rafael, acho é, que era Rafael. É Rafael, né? A do Rafael é é, então, ah, tá. já, a é. era Pessegini. Então, já era a Ah, qual? da Nayara, que era. Respondendo a pergunta da que Nayara, dos dois filmes. A vida da Suzane pós-crime, que aliás, que, eu, que o filme não mostra, revela que ela nunca foi manipulada pelo Daniel. O Daniel, imagina, o Daniel é um, era um bobo. O Daniel era um, um tonto, um idiota, o Daniel. Ele estava até pensando em se matar antes. É, dentro da cadeia ele tenta se matar. Quando ele é preso, ele tenta se matar. O Daniel, quando vai fazer reconstrução do crime, chora. Fica abalado emocionalmente. A Suzane, não. Nos correu uma lágrima. Ninguém nunca viu uma lágrima da Suzane. O dia que. Que escorrer uma lágrima da Suzane e tem que colher, coletar e levar para estudo. Ah, mas o filme é assim mesmo, né? o pessoal tem que colocar uma dramaturgia também, senão. N é, ah, claro, né? Eu não acho entende. que foi uma escolha infeliz, assim. Aham. Uma escolha criativa infeliz. Tu dividir o filme quando tu não tem ali uma. Quem manipula quem não é importante pro caso. Uhum. não é importante eu acho que foi uma escolha ruim por exemplo nesse intervalo do filme que eles mostram entre como eles se conhecem até o julgamento tem essa rebelião o filme não mostra sabe o que é interessante não é mostrar o que a Suzane diz do Daniel e o que o Daniel diz da Suzane o importante seria mostrar o que os policiais dizem deles porque ali no inquérito tu vê que não tem essa história de manipulação tem ali é uma história, na verdade, de um, de um relacionamento doentio. Tem uma história que muito interessante. Por exemplo, a, a visão que a empregada, a Rinalva, que trabalhava na casa, tem da Suzane, esse olhar de terceiro em cima dela, do tio dela, dos policiais que conviveram com ela, da, da delegada da Cíntia Tocunduva, é muito mais importante... Deve ser levado muito mais a sério do que o, a impressão que o Daniel tem dela. Porque aí o que começa, uma outra coisa que me incomoda também. Quando você vai para o julgamento, aí, como eles já estavam rompidos, cada um tinha uma banca de advogado diferente, eles começam a dizer ali coisas que os advogados mandaram eles dizer. Chega para ela assim: olha, a tese de defesa é essa, porque se tu disser isso. Hum eu consigo uma pena menor. Então eles vão para lá com essa tese. Qual é a tese? Que tu foi manipulada, que tu usava droga porque o Daniel dava. É tão frágil essa, essa, essa tese de que a Suzane em algum momento foi manipulada genuinamente, que tu vê aquela entrevista no Fantástico, que ela deu às vésperas do julgamento, que o filme completamente ignora, mostra ela numa posição frágil tanto que já era já era a tese de defesa Olha para a gente convencer o Júri que tu tenha uma pena menor a gente tem que te mostrar como uma pessoa Fragilizada, uma pessoa infantilizada. Aí eles fantasiam ela de menininha. Bota uma roupinha cor-de-rosa do Mickey, bem apertadinha, bota umas, umas pantufas, bota o cabelinho assim de criança, bota uns passarinhos aqui, uma escalopsita. Aí ela fica. Ai, Ele me dava droga. Aí ele dizia. Fuma. Ela dizia: Não, não quero. Ai, se tu me ama, fuma. E ela fumava porque queria provar que amava ele. Ou seja, essa tese que ela leva pro tribunal, que é essa tese que o filme acaba criativamente, equivocadamente, mostrando. Entendi. Sobre o fã-clube dela, cara, o que você acha disso? Cara, você deu clube a... dela. Né? É, fizeram a pergunta aqui. Fizeram, fizeram até uma Cara, tatuagem com o nome dela, sim. né? Eu não sei se aquilo não é fake, não. não. É verdade. Não, eu não acho que é não. Será que é verdade? É verdade eu né? queria encontrar essa pessoa e olhar se aquilo não era uma rena. Porque o Suzane é. tá escrito até errado. É, então. tá. Suzane com S. Você vê como é que foi feito, né? A pessoa que é fã dela sabe, a primeira coisa que sabe é como o nome é escrito. Eu achei aquilo esquisito. Eu acho que tinha uma Suzane ali. Existe, só... Suzane tá lá, mas aí, ele, alguém complementou, não de forma definitiva, como aquele... Porque essa pessoa nunca apareceu, e aquilo só rodou nas redes sociais. Certo. Então assim, eu como jornalista, eu não acredito. E sobre o fã clube, o que você acha dessas pessoas Cara, aí que né? seguem ela? Eu já até fiz uma live com eles, tem lá no Mulheres Assassinas. Tipo. Sério? Você fez uma live com o fã clube da Suzane? Tem. Tem o líder deles. aí. Trazer o líder deles aqui pra conversar com a gente. <laughs> o líder mora lá no Pernambuco. Rapaz, ah, vale a, a passagem. <laughs> é, Pernambuco. A Caramba, fez uma live com eles. Com eles. Eram uns 4 ou 5 até mais, eu acho. Eles não falam o motivo de ser Fala, fã dela. Tipo, tem um lá que dizia que era psicopata. <laughs> outro lá que dizia que era narcisista. Ah, eles o se identificam lá... então sim, com os traços sim. da Suzane, né? Então, faz sentido. Né? Tanto a Suzane quanto eles tem fãs, mas são. É, diferentes bem diferente assim, a, a Suzane os fãs dela são adolescentes hum. eu me lembrei que eu tava fazendo essa Live hum. aí tinha uma menina de 18 anos que ela que a Live era assim eles eu trocava ideia com eles é, e aí eu comecei a criar um grupo de fãs da Suzane e me pediram para entrar no grupo. Hum. Eu falei, olha só, vou entrar no grupo se, você, se a gente fizer uma live. Dizendo por que vocês estão fãs da Suzane. Disseram, vou consultar o grupo. Eles consultaram, fizeram uma votação lá e disseram tudo bem. Aí eu selecionei, e era um grande grupo. Aí eu selecionei no grupo a live, que tinha gente que dizia que não queria participar, mas aí eu juntei ali uns 10 para participar. E o mais engraçado que eu tava. Eu não estava nem aqui, eu tava. Tu lembra do caso da menina Isabela, que é uma garota de 14 anos que deu um tiro no rosto da outra lá no Mato Grosso? Sim. Então eu tava cobrindo esse caso, eu tava lá no Mato Grosso, eu tava em, em Cuiabá. Aí eu acabei fazendo a live lá e eu lembro que eles ficaram muito putos porque lá tem um fuso horário de uma hora e eu esqueci completamente o fuso horário, então eu entrei uma hora atrasado na live, <laughs> Aí eu entrei na live fiquei lá, eu tava no hotel aí na live, tá? Tá lá fazendo a live. Aí a live era assim, eles iam entrando e eu conversando com eles ao vivo, né, a, nesse Instagram Mulheres Assassinas. Aí entrou uma menina. <laughs> eles eram espalhados pelo Brasil. Essa menina, ela morava, se não me engano, em Alagoas. Aí ela vai, quando ela entra, que tinha ordem de que cada um ia entrar, cada um ficava tipo 10 minutos, saía para entrar o outro. Aí ela pega o celular, ela vai lá para um cômodo da casa, assim, bem escondida. Ela coloca o celular e ela começa a falar. Aí começa a falar, e falando da Suzane, e não sei o quê. Porque eu sou fã da Suzane. Aí isso que ela fala que eu sou fã da Suzane, passa alguém e fala assim, tu é fã de quem, menina? <laughs> Aí ela fala assim, acho que é minha mãe. <laughs> Opa, João. Aí ela continua na live, só tem que eu tô lá daqui a pouco. Não sei o que diabo aconteceu. Que o seu lá psh, apagou tudo, né? <laughs> aí o pessoal começou a ir. Acho que ela tá apanhando da mãe. <laughs> é, se a mãe dela soubesse de que ela era fã, ela é, tinha. Mas sabe que é curioso, ela né? Achei que ela falou: Tu é fã de quem, menino? Porque esse negócio de normalizar, né? É, tava comentando com não sei que amigo que eu tava falando aqui, meu. Essa série You, não sei se você chegou a ver que tem um psicopata Sim. que também stalkeia okay, a namorada. Pá. E aí quando foi lançado e começou a estourar. É, tinha muita gente, principalmente em rede social, Facebook, as meninas, adolescentes. Assim, fã dele. Fãs do cara. E aí as mais velhas falam, ó gente, não normaliza esse, esse galã do Will, porque ele é um psicopata, não dá pra romantizar o personagem. Mas olha, eu acho que tem uma diferença muito grande, Japinha, entre tu ser fã de um personagem fictício, Sim. que eu acho, que inclusive, que tá mais ligado ao trabalho do ator que é, o trabalho dele é esse, uhum. é, inclusive é um, é um personagem super interessante porque ele realmente tem esse perfil, tem muitos casos aí de o próprio Ted Band, que é um bandido é, é mais tem muitos anti-heróis que as pessoas se tornam fã, o Coringa as pessoas são fã do Coringa, Total. o Coringa é psicopata uhum. Mas é diferente de tu ser fã de uma menina que matou os pais e uma figura real. Tanto que. Tá eu aí, fa... né? Tá na rua. Exatamente. Aí, né? e, e eu falava assim. Porque eu falava na live, eles, como eles eram muito adolescentes, não dava para aprofundar muita conversa. Aí eu falava pra eles ele assim, mas vem cá, por que, que tu é fã dela? Porque. A pessoa ela é fã de um. Ou de um artista, de um. sei lá, um cantor, um ator, um pintor, um. Alguém que tem um, um produto que faz tu admirar. As pessoas não são fã da, da Fernanda Montenegro porque ela é uma senhorinha peça a vovó. Não, eles estão fã do trabalho dela, a mulher é uma puta atriz, ou seja, tu admira ela pela obra. Inclusive, ela é uma figura de linguagem é a obra que te faz admirar o artista. O Roberto Carlos é admirado pelas canções que, eles fa que ele faz, que ele canta. Então, eu entendo, tu é fã do trabalho do cara e tu estende essa admiração para o autor. Agora, a Suzanha falava: que, que tipo de obra a Suzanha A obra da Suzanha é ter matado os pais? Aí, de tanto ele ficar repetindo isso, eles começaram a ficar incomodados, a eles começaram a dizer: já tem um. Até, inclusive, esse líder já diz: não, eu não sou fã, eu sou admirador. Porque ela não tem um trabalho para. Ficava repetindo o que tinha não tem um trabalho para eu idolatrar. Mas eu percebo que assim eles se identificam com ela muito em função do que ela fez, do que ela passa, pelo que ela fez. Por exemplo, tem lá a Suzane livre. Estou botar a Suzane tem uns 10 perfis. Suzane livre. Agora vai ter saidinha de Natal. Estão fazendo contagem regressiva. Eles fizeram uma vaquinha para comprar um iPhone para ela. Aí daqui Nossa. a pouco fazem vaquinha para comprar flor para ela. Ou seja, ela tem um certo apoio popular aí mesmo ela, que seja Eu pequena, acho velho. que é poder de sedução A Suzane conseguiu proibir o livro Tanto que tem aí o Splash O livro que a justiça proibiu Ela entrou na justiça e proibiu o livro por 37 dias Quando eu vi os argumentos da juíza o, o principal argumento dela É que o livro traz danos à imagem dela Ou seja, a mulher mata o pai e a mãe E o que está com a imagem Mais que isso É, toda queimada é o livro que vem Aí a juíza, ela cata os argumentos da Suzane e eu até digo, cara, o poder de manipulação é tão grande que ela manipulou até a juíza. Tá? Isso de tá dentro da cadeia. De dentro da cadeia. Então essa manipulação eu acho que se estende até a esses adolescentes. A energia da Suzane, os psicólogos falam isso, por exemplo... É, até o um menino que é um desses fãs que comprou o livro aí ele fez uma chamada de vídeo comigo para falar não sei de que o livro tava assim aí eu falei nossa tu botou o livro só porque queria falar comigo ele olhou para trás não ele fica aí porque adoro ver o rosto da Suzane ou seja é um um facinho que eles têm por ela eu acho que ela exerce realmente eu já tive contatos com ela ela tem esse essa energia sedutora que é essa energia ligada à manipulação em que se a pessoa. Aí volta aquela questão, né? As pessoas que são intelectualmente inferior a ela caem nessa. Tanto que adolescente que ela. Que ela seduz. São um bando de uma molecada aí que não sabe nem. Tá ainda formando as ideias. Nada, não, sabe formando. nem. É uma molecada. Essa geração aí de rede social que que inventa meme, que fica em função da, da rede social, que vive nesse mundo tóxico, aí começa a gostar de assassina. Agora, já as fãs da... que elas nem se intitulam como fãs. Se que é fã, tu leva um tapa delas. As mulheres que têm empatia pela Elise, as mulheres que apoiam a Elise, elas se inspiram muito na jornada dela. Tipo assim, nossa, essa mulher passou pelo que ela passou hum. e... Resolver os problemas dela matando o marido. É a forma correta? Não, não é. Mas as mulheres são solidárias a isso. Elas não apoiam o que a, a, que a Elise fez, mas são solidárias a essa tentativa de se reaproximar da filha. Entendi, mas você tinha comentado, acho que foi em off aqui, que tem mulheres que já chegaram a falar até pra você que, pô. Como é que faz pra assassinar meu marido? Tipo. <laughs> você era off e ele. <risos> é. <risos> Não, foi não era off falou. não. É, eu, tipo, não era... eu Já falei isso em outros podcasts. Tipo, não era off não. Eu tava mesmo. É assim, cara. Que o livro eu, o, eu não sei com quem que eu falei hoje sobre isso. Nem lembro agora com quem foi. Mas enfim, alguém me ligou. O livro eu não acho que o livro humanize a Elise. Esse livro aqui. Não, eu não acho que ele humanize eles. Apesar de que muitas pessoas. Nossa, humanizou, humanizou, humanizou. O, ser, o seriado lá eu acho que humaniza além da conta. Tem até cenas dela com os véus, de é, é, umas eu paisagens. Os assim. <laughs> termina com ela chorando lá em Aparecida, sim. acendendo vela. Isso sim é humanizar. O livro ele não humaniza. Eu conto a história dela. Tanto que eu conto, inclusive, o livro ele bate muito nessa questão de que ela ficava ameaçando se separar, se ameaçava e nunca se separou, o livro mostra um pouquinho ali do é, que ela era, ela, ela, ela vivia um mundo, ela, tinha uma troca de interesse ali, ela, ela foi resgatada, ela, ela, se deslumbrou muito com esse mundo em que de, de luxo, riqueza e, e luxúria que o Marcos apresentou para ela, mas eu acho que ela própria se humaniza. A história dela é encarregada de humanizar. Porque, por exemplo, quando eu conto que ela foi estuprada pelo padrasto e enxotada de casa pela mãe, se tu for analisar isso até do ponto de vista da, da, da dramaturgia, tu tá ali, ai, nossa, coitada. Aí foi pelas estradas do sul com 50 reais. Tadinha, tu, tu vai criando uma empatia com a personagem, se coloca no lugar dela e faz. É Meu, claro, mas foi pesado. O fica... erro maior dela foi ter repartido o japonês só tivesse dado o tiro na cabeça, fala a verdade. só sim. tivesse dado o tiro na cabeça, a gente ela não... ia sair, ela ia ser uma heroína um monte de mulher. Ela não, ela não ia. A gente não ia estar tá aqui falando sobre ela, não ia ah, ter um é. livro sobre ela. Não, ela ia ser outra, já tava é, sua. E aparecer, tempo. porque era o dono da York, sim, mas ia ter o lado dela, acontecer é. de isso, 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 que ela foi abusada, não sei é, o quê. Pra... Entendeu? Ela não ia ser tipo, um monstro que muita gente fala que é. É entendeu exatamente o cortejamento colocou o crime no outro patamar agora voltando à questão aí essa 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 ela era muito humilhada pelo Marcos muito e isso tu vai criando uma empatia por ela e o Marcos ele pavimenta o caminho dele então assim quando essa, os dois quando se cruzam assim quando quando a a estrada de um cruza com a do outro que tem essa junção, que é também uma junção de almas, é, cria ali um, um, um combustível que não tinha como levar para outro lugar. É um combustível que alimentava um motor que o veículo ia para aquela direção. Não tinha. Quando tu começa a ler o livro, na metade do livro tu disse assim, Isso aqui vai dar merda. Não tem como dar. não tem como, um, um dos dois aqui vai acabar muito mal. E deu. Deu, acabou com os dois, né? Um acabou mais mal do que o outro porque morreu, mas é isso. Tu viu o limiar que eles viviam. Era muito. Eles gostavam da adrenalina. Eles matavam animais de forma muito violenta. Eles queriam estar num lugar onde tinha... ah, liberou caça de canguru e na Austrália, porque tem uma superpopulação de canguru. Parece que tu pode matar 100 por dia. Eles corriam para lá. Chegava, tinham umas aves que ficavam. É, não eram, eram os urubus selvagens que ficavam circulando, a gente moravam numa cobertura, ficavam lá e pegavam arma para querer matar os, os animais. Isso por iniciativa do Marcos? Dos dois. Os, os, dois, dois, dois. Gostavam. os dois gostavam. E o Marcos, sem querer, alimentava essa. É. Eu acho que não dá para tu culpar a, a, a iniciativa, porque se eu te convidar para fazer algo, um, algo extraordinário, ah, vamos matar um urubu daqui do. do, do da nossa cobertura, ai, vamos caçar animais, vamos matar bicho com parco, passarinho com, com revólver, com espingarda. Eu acho que o, o quem toma a iniciativa de convidar, eu acho que é, isso não faz dele o cabeça. O, agora, você aceitar, sim. É lógico, tá Porque complicado. se eu te convidar, você já ah, Japinha. Vamos ali esquartejar mulheres? Eu vou falar não na hora. Não, mas se tu disser sim, aí. Aí tipo, não é o meu convite que despertou essa vontade sim. de você te fazer já isso. Tinha uma... Você é já tem mentira. esses convites também já é feito com quem eu já sei que é. Ah, Como é que pode ser que tem top o um é. é porque a caça, eu perguntei isso, mais porque a caça, ainda mais desses bichos exóticos lá no Canadá, é uma, uma atividade das pessoas mais assim de classe mais alta, né? E... E o Marcos York vinha dessa família já Eles eram ele... riquíssimos. Riquíssimos, né? Riquíssimos. Eles tomavam vinho de 40 mil reais. Ele era herdeiro da Ioque ou ele era o. Faziam um sangria fundador. com, com o... vinhos tava... caríssimos. Ele estava na linha de frente da York né? Então, o livro ele tira um pouco esse mito. Ele não estava na linha de frente da York A linha ah. de frente do York era o pai e um outro. Que assim, a York ela era de duas mulheres que eram irmãs. Elas eram. Uma tinha 35%, a outra 35%. pode falar. Era uma tinha 35%, outra 35%, dois irmãs. Essas irmãs se casaram com seus respectivos maridos. Uma delas, que é a dona Mi, a dona Misako, se casou com seu Mitsu e eles têm o Marcos. Mas o Marcos nunca teve, o Marcos tinha um cargo de diretor executivo, mas tinha muita gente em cima dele. Até porque eram duas famílias que colocavam os maridos e eles apesar de ser uma empresa familiar, era uma tanto que ela cresce muito, ela vira uma das maiores empresas do ramo alimentício do Brasil, muito em função de como eles eram profissionais. Tinham administradores lá que não tinham nada a ver com a família. Eles contratavam é, administradores de outras empresas para trabalhar lá, faziam, é, recrutavam no mercado. A IOC é gigante, né? Com o é... <laughs> inclusive sempre, até a parte hoje. Um monte de coisa que inclusive eles resolvem sabe. vender porque essas duas famílias se desentendem. E o Marcos nunca, o Marcos, inclusive o livro mostra que ele soube. E ele, apesar de ter apresentado, o pai dele me contou quem apresentou o comprador da IOC foi o Marcos. Mas ele sai de cena, ele nunca participou das negociações. Entendeu? É isso, então eu vou falar pra você que a gente passou das quatro horas de... Nossa, <laughs> quatro é, horas e meia, quase. Porque o papo tá bom, né? É, o papo tá bom. Bem percebido. Tá a gente é, acha é, que como... vale até uma parte 2. Se você quiser Sugerindo uma parte aqui. dois, quê? tem um monte de pergunta aqui, não consigo nem responder as perguntas é, do pessoal. Pergunta. A live tá Mais cheia de desde o começo. Mais de perguntas aí, a gente não conseguiu não. nem dar atenção. Ah, eu aqui. agradeço a todo mundo aí que tá com essa... Paciência. Cara, é incrível, mas eu não sei como é. um podcast dura tanto tempo, eu nem percebi. É porque é legal, né? É legal, a gente é suspeito que a gente gosta. Os assuntos é fluindo. Vai fluindo. Eu, eu fiquei apertado pra ir ao banheiro. É, você viu que eu, eu, eu arreguei, né? Tem um que eu tive, termina com a gente um novo, assim. Dois copinhos d'água já precisa correr. Mas agradecer de verdade, eu de coração mesmo. mesmo. Foi Muito sensacional a, a entrevista. as uma das melhores entrevistas que a gente teve aqui. Dá pra gente marcar uma parte 2 aí o um mês claro. que vem na sua agenda. Aí. Ou se você preferir, talvez, quando você tiver já mais encaminhado com a Flor de Lista. É, pra eu acho eu também trabalho, porque né? agora eu vou entrar ter vou é... as festas de fim de ano e daqui a pouco vou passar uma temporada lá no Rio eu estou com outros projetos paralelos também que por enquanto eu não posso falar nada tenho meu trabalho ainda então Vai coisa, ser né? mais... Enfim, quando eu tiver coisas novas pra falar, eu venho aqui, com certeza. Porque o pessoal pediu, o pessoal volta aqui já, né? <laughs> é. E aí, Mulheres Assassinas, o perfil, né? Perfil Mulheres Assassinas. E o seu Ulisses Campbell. Ulisses Campbell, isso. Ulisses com dois L Com dois L É, eu fiquei procurando... Sendo... Pra Demorei é. pra achar por causa eu, dos dois L. Tipo assim, mas o meu perfil não é interessante. Não... <laughs> mas você é uma pessoa interessante. Olha, tipo... Obrigado. Mas onde tudo acontece é no Mulheres Assassinas. Pra quem quiser... Se Sim, do lá, tema, do tema, os livros. Tem muitas lives legais lá também. As lives você tem... faz por lá? Faço por lá, tá, tá. tudo lá. Ó. Tem live com os fãs da Suzane, com o promotor que condenou a Suzane, tem com o promotor que condenou a, a Elise Matsunaga, tem que é o consenso consenso. Tem live com o um perito que investigou, que fez a perícia nos dois casos. Essas lives estão gravadas lá? Estão todas lá. Tem live com a advogada da Elise, que é uma. que, aliás, é a live mais assistida lá, tem mais de 10 mil visualizações, que é com a. que ela fala dessa defesa da Elise como mulher. É que aparece no filme, né? Aquela sim, loira também. Sim, a ela é bem Juliana interessante. Tem a live com o advogado, que ele é mais já ferrênio, defende, acho que até demais. Defende Ô, louco. É, Enfim, tem uma série de likes lá Então tá da joia que Tem sigam. lives com garotas de programa Sério? Tem ah, uma live super interessante <laughs> com a Bruna <laughs> <pichinha risos> e outra garota de programa Ah, tem com a Bruna é, também? Tem, é porque Muita gente inclusive, só para finalizar Fala assim, ah, mas pra que falar De garotas de programa que inclusive Não tem nada a ver com a Porque a gente precisa mostrar O universo de onde ela saiu que, que mostra, inclusive, como ela se aparelhou psicologicamente para fazer o que ela fez e sair lá de maneira tranquila. Tipo, ela esquarteja, mas ela não sai nem abalada. Ela, no outro dia, ela tá com um dia normal tipo, resolvendo problema de casa, olhando o álbum de fotografia. Mas é isso, pessoal. Lembrando brigando. como o marido era montadinho. <laughs> Certo. É. Mas obrigado tá, de verdade. A parte no final tu corta. Ia ser legal você pegar o cara que remontou ele, sabia? Como assim remontou? <laughs> ele sabia tava... que não acharam todas as partes? Teve uma... o braço o cachorro comeu? Sério? Pô, o cachorro não não comeu. Sabia, Tem até o um nome do cachorro, a historinha do cachorro tá todo no livro. Porque depois Caramba. teve o enterro, né? Então... Teve o enterro, ele foi exumado depois. Pô, não sabia não, achei que tinham achado tudo. Não, não acharam. Puto, o cachorro comeu aí, ó. Já ah, um é. forte indício lá do, do Bruno lá e da Elisa. Samut. O goleiro Bruno. É, falando que o cachorro não come. Então, mais uma vez, obrigado, Luiz Obrigadão. Obrigado, obrigado de Deus verdade. Por obrigado a todo mundo que ficou aí. Até a próxima com o Supersônico Podcast. Valeu. Valeu.